mulheres e meninos também, tudo bom? Sejam todos bem-vindos ao meu leilão beneficente! Ai, gente, eu tô muito, muito, muito feliz, tá? Pela presença de todos vocês aqui, meus convidados. Pra quem também tá assistindo, tá acompanhando aí de casa. E também, é claro, pra quem doou, mas infelizmente não pôde estar presente aqui no nosso super evento! Ó, um aviso a vocês, tá, gente? É vocês que vão perder a festa, que vai ser incrível, melhor do mundo. Mas, ó, produção, mostra um pouquinho de como tá lindo aqui o nosso cenário. Faz barulho, gente! Olha que delícia, que beleza. Tá faltando gente, hein? Tá faltando muita gente aqui, tá? Era pra estar mais cheio isso aqui, né? Mas enfim, né, gente? Amei um ano tão lindo como esse, que eu tratei todo mundo bem, né? Imagino que eu já imaginava, eu já esperava por isso já. E como vocês sabem, pelas minhas redes sociais e da Dia TV também, nós abrimos o site de alguns dias atrás com todos os itens que foram doados para o dia de hoje. Antes de qualquer coisa, é importante reforçar que esse é um leilão beneficente, ou seja, o valor arrecadado com as peças serão doados para a ONG Casa 1. Para você que ainda não conhece, a Casa 1 é uma ONG fundada em 2017 e se tornou um local de acolhimento, atendimento de saúde mental e lazer para jovens LGBTQIAPN+, que vivem em situação de vulnerabilidade. É um trabalho super importante e que eles fazem a partir de doações. Então, mesmo que você não possa comprar nenhum item do nosso leilão hoje, você pode acessar o QR Code que está aparecendo agora na tela e conhecer mais sobre a ONG, divulgar para outras pessoas, enfim, gente, ajudar de outras maneiras, tá bom? Então, dito isso, vamos aqui agora falar como que vai funcionar o nosso leilão, gente. Vocês podem acessar o site pelo QR Code, que vai estar sempre na tela. As doações não têm valor mínimo e só serão aceitos pagamentos via Pix. Os produtos serão apresentados por blocos e os lances não duram a noite toda. Então, se atentem a esses detalhes na hora de garantir o item de vocês, tá? Vocês aí, o item que vocês estão querendo. Tudo bom? Agora eu gostaria de informar que eu estou chique, tá? E tenho assistente. E olha só eles ali, Edu e Fi! Ai, muito chique. Você vê, né, ó, num dia ela é a nossa assistente em Corrida das Blogueiras e no outro a gente tá aqui trabalhando pra essa ela, grande, né? Dívida, né, que a gente tem. Amiga, e é os únicos que topa, né? É, né? Então a gente tem que contar um pro outro, né, amiga? Mas olha, tá uma noite muito chique, um prazer, né? Blog, estar nesse evento. Um prazer, amiga. Vamos. Você que sempre ajuda a causa, você sempre que tá ali, né, sendo essa simpatizante, sim, nossa, sim, né? Sim, sim, e sempre serei essa simpatizante. Isso aí vocês podem contar comigo sempre, gente. Mas queremos lances altos, hein, amiga? Não, com certeza. Tá. Hoje eu vou bater o martelo. Chique. Lances altos na tamanca da foquinha, hein, gente? É. Queremos lances altos, que tá? O que tem com a tamanca da foquinha, hein? Ah, porque quanto que você daria de lance na tamanca da foquinha? Nada, da mesma forma que ela não pagou pra ter a tamanca. Então, amiga, é uma tamanca de press kit de blogueira. Então você que sonha ser uma blogueira, a chance é essa, ó, tá bom? Mas tem outros itens bem badalados aqui. Tirando a tamanca da foquinha, tem outros itens bem badalados. Conta pra gente, Fi, olha, eu não sei. A bolsa aqui do Pedro Sampaio, que parece uma caixa de ferramenta, tá bombando, hein? E sabe que a bolsa dele… custa R$23 mil. Amiga, ó, mas o lance 23 já tá mil, não é barato. Em mais de 5 mil. Mas mentira! É. Gente, acabou de ser postado a mais bolsa dele. Mais de 5 mil, então tá na pichincha, tá, gente. Já tá, amiga, já tá. E é uma bolsa de luxo também, é um item de luxo. Eu acredito que a Adam vai levar essa bolsa hoje com ela. Olha, vira lá pra ela, gente. Ela já tá ali, ó, já querendo a bolsinha dela, hein. Tá, isso aí, ela já tá querendo. Mas o que tem aí, gente? Ó, amiga, tem um vestido da Luísa Sonza que ela usou, acho que foi no prêmio Multishow, que tampa a cara. Isso aqui eu achei furado, é um vestido que tampa a cara. É, mas é outro vestido caríssimo também, que equivale ao valor de um… Ai, qual é o nome do carro? Um carro que ela não deu. Que equivale ao valor de um Celta. É. Amiga, mas o Celta não vem aí, né? Não veio aí. Inclusive, vai ter textão pra Luísa. E vai ter agora esse textão pra Luísa. Tá, qual é a minha câmera? Câmera 3, né? Luísa, quando você não pode dar uma coisa, você não promete.
tá? Porque a gente sabe que um carro, um Celta, é caro, não é barato. Então, se você não pode, se você não tem condição financeira, se o seu show não lota, você não prometa dar um carro, porque você não pode. Nunca mais prometa algo que você não vai dar. Você me prometeu de presente esse carro. Tudo bem, você tá dando uma joia, você tá dando um vestido de 25 mil, mas não equivale ao carro que você prometeu de 25 mil. Eita. E agora, a gente, aproveitando já que eu já comecei já, né, nesse Festa da Luísa, que ela tava merecendo já. Alguém tinha que falar pra ela, tá? Alguém tinha que falar isso pra Luísa. Vou aproveitar e descer um pouquinho pra falar aqui com os meus convidados que vieram aqui. Quem vai me ajudar a descer? Cadê quem vai me ajudar? Ai, você? Obrigada. Não tinha. Tetem, tá? Tetem. Tá? Vou falar com os meus convidados. Primeiro eu vou falar com esse aqui. Peraí que eu quero um drink também. Eita, oi, prazer, querido. Cadê o microfone, gente? Os nossos garçons são assim hoje, tá? Obrigada, viu? Prazer te conhecer. Sirva bem todo mundo, tá? Ai, não gostei disso não. Cadê o microfone pra falar com todo mundo? Cadê? Oi, Fred! Como você tá? Eu tô bem, Vlogs. Ai, você, feliz, tá linda. Gente, gostou do meu look? Eu gostei, do meu vestido? Gostei. Caríssimo, né? Lindo, lindo. Mas esse eu não vou leiloar, não. Não, por quê? Porque eu tô usando hoje. Deixa pro ano que vem, né? É, até porque o lance vai ser muito alto, vai. Né? Não é... Não, tá, entendi, entendi. Né? E me fala o prazer, né, de estar aqui, a gente se revendo aqui, né, de novo. Sim, tá. E assim, e por uma justificativa, né, por um motivo super legal, né, cara. Qual? Que é poder ajudar a Casa 1, né, poxa, não é isso? Ou não é? Eu gente, amo. Se for fraude, a gente descobre agora. Porque ela nem sabia que era pra Casa 1, vocês estão vendo, né? Olha, eu doei pra Casa 1, hein, gente? Não, sim, é pra Casa 1, sim, eu sei, gente. Não é fraude, não. Não vou ficar com nada, não, tá? É, tô com batom no meu dente, né? Não param de falar. Obrigada, nada, viu, Fred? Meu amor. Tudo bem, querido? Sinta-se à vontade, viu? Deixa eu falar com a minha amiga aqui, Adam, amiga. Aqui, meu dente. Também aqui. Nossa, mas. Foi, agora. E aí, amiga, feliz de estar aqui? Ai, comprar comigo, né? Você sabe. Ai, eu tô imaginando que você vai dar vários lances hoje, hein? Será mesmo? Mas beleza, não tá pagando tão bem quanto pagava. Ih, menina. Sério, amiga? Sério. Nossa! Tá uma crise. Ah, mas também tem que ser bonita de verdade, né? Por que você tá. Só ganha com beleza quem é bonita, concorda? Sim, concordo. Por isso que você não ganha nada, né, meu amor? Foi pra comédia, não rendeu na beleza. Gente, já vindo nesse clima já, nossa. Ai, mentira, eu tô com saudade, amiga. Eu também, muita saudade de você, amiga. Também. A gente tem que sair pra jantar, né, vamos pra comer? Almoçar. Vamos comer, vamos amiga? Comer. Obrigada, imagina. Querida. Mais alguém aqui querendo falar alguma coisa? Não, né, mas vai falar sim, né. Agora a gente vai falar aqui com essa querida, gente. Com a Bielo. Rapidinho, oi, tudo bem, querido? Pode passar, viu? Fica à vontade, tá? Caraca, definido. Nossa. Tá tudo no cardápio. Tá tudo no cardápio? Até quem tá servindo, querida. Que delícia. Porque aqui no meu leilão é assim. Ótimo, daqui a pouco eu passo meu número. E aí, como você tá, Bielo? Amiga, tô felicíssima, né? Tô aqui, eu adoro, eu que sou assim, campeã de em leilões. Amo podendo participar desse daqui, você então… Você tá sempre indo em leilão? Sempre, nunca consigo comprar nada, né? Porque ah, é tudo muito sim. caro. Mas eu sou muito bonita, eu sou convidada. Ai, aí eu que vou. Bom. Então você já sabe como que funciona um leilão, né? A gente levanta essa paradinha aqui, ó. E espera que tenha dinheiro na conta. Às vezes não tem, passa vergonha. Não, a gente… Vocês vão ter que dar o lance pelo QR Code que tá na mesa aí de vocês. Ninguém avisou, é, conta pra tô gente! Contando aqui, os convidados vão dar o lance pelo QR Code. Porque a gente aqui também é bem atualizada, né? Menina, é que eu tenho idade, eu não sei se você já reparou. Eu sou uma senhora, mas obrigada! Aqui a gente tem uma plataforma unificada dos lances. Ah, gatinha! É. Então a gente tem que dar o lance aqui, isso. E a gente consegue levar da galera que tá em casa. E aparece lá o seu nome no telão e quanto você doou pra gente saber se você é rico ou não. Nossa, socorro! Então que comece a batalha pela bolsa da Ferragamo. E é sobre, vamos ressuscitar a Shai. Vamos ressuscitar… Ai, isso! A gente já… Não terminou não, Bielo, aqui. Oi, linda! Eu tô e de vamos volta! Falar um pouquinho, né? Edu, pergunta um pouquinho do item da Bielo. Então, antes de falar olha do item da Bielo…
A gente tá leiloando o corpo da Shay, tá, gente? É importante, e tá aqui né, na plataforma como corpo da Shay. Você tá leiloando um cadáver, blogueirinha? Sim. Você não tem coração? É um cadáver taximerizado. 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 Eu sei, eu ia falar. Que tá, mania, desculpa, gente, me corrigir. Eu errei. Nossa. Eu errei tentando acertar. Ai, não quero falar, esse assunto mexe muito comigo. No ensaio, ela falou horrores da sua coroa. Agora ela passou pra mim, tá? Ah! Porque a sua coroa tá ali com o tamanco da Foquinha, tá? O quê? Tá, sim, dos melhores itens. Tá ali, ó, juntinho, os melhores itens. Sua coroa e o item da Foquinha. Gente, eu tenho uma coleção de coroas. Porque quando a gente fala sobre coroa, não é sobre o valor, sobre o preço dela, é sobre o valor que ela tem de quem fez a curadoria. Isso que e a gente essa quer saber. A curadoria é única. Mas quem fez a coroa? Aqui que a curadoria foi entrar na Shein e comprar. É. Entra lá que o SKU não tá mais disponível. Tá, eu fui procurar falando. Pra poder manter em casa e não tinha mais. Tá? Socorro. Mas e quem usa? Quando você usar, vai achar que parece comigo. Olha aqui, eu tô com a É, amiga, é eu sobre eu vim em homenagem isso. A você. E assim, o valor sentimental da coroa, acredito que deve ter passado de R$150, né? Com certeza. Já passou, tá? Tá mais já caro. Passou? Tá R$400. Tá 400. Olha! Gente, quem é que vai querer levar essa coroa da Biela, hein? É, por favor, gente, vamos levar, porque ela tá belíssima. Usei, ó, ela tá eternizada. Amiga. No episódio de Corrida das Blogueiras. Sim, aí agregou valor, blog. Com certeza. Ah, agora vai passar. Vai passar de 30, certeza. Tá? Com licença, que tem um garçom passando, deixa ele passar. Tudo bem, querido? Prazer, viu? Vai lá. Tá, vamos lá. Mais alguém aqui pra falar com a gente? Não, né? Acho que a gente já falou demais. Ai, tem. Sempre tem alguém querendo aparecer, com certeza. Com certeza, sempre microfone. Tem alguém querendo aparecer. Olá, gente. Tudo bom? Boa noite a todos. Vanessa Wolff! Com vocês, Vanessa Wolff, aqui, a nossa loba. Sim. Estou e aí, Vanessa, feliz, como você tá? Amiga. Tô muito feliz de estar aqui, poder contribuir com uma peça minha, uma peça muito icônica. Icônica que é uma de peça, onde? É icônica minha, tá. Do meu, da minha casa. Sim. Que eu fiz uma performance maravilhosa, uma performance que a própria Beyoncé assistiu, eu fiquei sabendo. Assim, de fontes confiáveis, que a Beyoncé assistiu uma performance e conta. É uma coisa renascença, meu vestido. Sim, né? E quanto que foi, só pra gente saber? Ah, eu acho que é meio indelicado, né? Vamos deixar assim, ah, é por volta de uns reels, assim. Sim, um reels. Foi um reels, né? Uns reels. Sim, sim. E você usou bastante essa peça? E eu usei muito em casa, fiquei então andando tá o tempo todo cheirinho. Me sentindo. E já vem com o meu cheirinho, meu aquele meu temperinho, aquela minha gracinha do dia a dia. Atualmente, gente, o lance da Vanessa tá em 450, a peça dela. Olha! Ah, meu amor, pode ir pra 1.000 e mais, hein? Caramba! Porque se não for pra 1.000, eu mesma vou arrematar. Eu quero meu vestido de volta. E qual vai ser o look, gente? O lance aqui, o look de menor lance. Quem vai passar por essa vergonha? A gente vai saber no final do programa. Pois é, gente. Por favor, meus fãs queridos, não deixem essa vergonha eu passar. Agora joga favor. Pros fãs. Meus fãs maravilhosos. Obrigada, querida. Obrigada, gente. Essa foi... Obrigada, querida. Não, obrigada. Deixa um pouquinho. Quer gente, mais um pouco? E meu programa vai estrear em janeiro. Então não percam. É um programa maravilhoso de entretenimento mais 18. Gente... Aqui, o Mickey vai ficar com a produção aqui, amiga. E aí, gente, olha, o lance... Vou precisar de ajudinha. Tinha que ter É, não era você, amiga, desculpa, tá? Não era pra ser você, não. Era pra ser um garçom. Tá? Inclusive, gente, o lance do look da coroa da Bielo já está terminando, tá? Quem quiser essa coroa linda da Bielo... Vocês já sabem, né? Tá aqui o Pix, também tem o site também. Então, gente, só vocês entrarem no site pra poder dar o lance de vocês, né, Edu? Então, a Bielo já tá dando o próprio lance dela ali na coroa dela. Eu sou o que eu quero. Por quê? Você acha que não vai passar, Bielo? Assim, ela já tá num valor sentimental muito bom. Mas por no sim ou por não, a Nathalie falou que tá louca por ela, mas ela tá sem celular aqui. Mas não vai comprar. Aí eu vou fazer o lance. Inclusive, já tá aberto aqui, ó. Nesses 400, gente, vamos aumentar? Vamos subir? Porque eu vamos sei que quem subir. Deu o último lance, dá sobe pra ver aí, os galera. Nomes, já deu 3 vezes. Então ele quer muito. Se a gente subir, ele compra. E vai subir pra quanto, hein? Ah,
Uns 600, 700, tá nossa, bom amiga, já. Nossa, amiga, pensei tá que fosse agora. Mais, né? Tá acabando, mas não acabou. Amiga, mas é pra ajudar, fazer o bem. Isso. Não só pelo dinheiro, mas pelo valor sentimental de quem me ama. E a pedra pedraria dessa coroa? A pedraria dessa coroa, é turmalina? É, chama Prada Stones, né? Uhum. Fabricada, assim, para poucos. Fabricada nas Ilhas Malfitanas, pequenas quantidades. E aí, elas são coladas à mão. Uma por uma e lapidada exclusivamente pra essa coroa. E depois vendida por uma grande distribuidora japonesa conhecida como Shein. Shein. Ai, até falei errado. Tô tão preocupada com a Shai que eu vou levar. Ó, que eu fiz. Ó, socorro! É hora do silêncio. Quem vai querer arrematar essa coroa da Bielo, gente? Dou-lhe uma! Alguém levanta, pelo amor mas de só Deus. Pra interagir aqui. Dou-lhe uma! Levanta. Vira pro público. Dou-lhe duas! Dou-lhe três! E vai continuar depois, gente. Ainda ninguém quer. Ainda ninguém se convenceu. Eu estou me sentindo humilhada. Ninguém se convenceu, tá tudo bem. Eu só queria dizer bem, isso. Gente, tá tudo bem. Alô, tá bom? Ligação, blog. Mentira, estão ligando pra mim. Uma convidada que não veio. Ai, quem será, hein, gente? Alô? Ih, nem ela quer, nem pelo telefone ela quer vir. Caraca! Uma convidada, gente? A gente não ouve. É a cobrar, hein? É, será que ela mora longe? Ah, isso, a produção falou que ainda não chegou. Não chegou, então por que, que tocou o telefone, gente? Eduardo, deixa eu te explicar uma coisa. Aqui não é o seu programa. Eu sei que não é. Aqui a gente não conversa eu com a produção. Eu sei que não é. Aqui a gente não conversa então com a produção. Então por que você vive... acabou de jogar o microfone na Lorelai, que nem a produção? Você não tem respeito nem pelas convidadas? Tá, aqui... calma, que isso aqui é um evento beneficente. Calma, não precisa também... ficar alterada. Agora, se, por favor, né, a ligação com certeza sim. Vai passar. Alô? Tem que falar com a boca. Oi? Alô? Alô? Oi, Lia! Ai, oi, gente. Não me falaram que era eu agora. É a Lia Clark, amiga. Lia Clark. É a Lia Clark. Ai, ai, gente. Amiga, a sua voz é inconfundível. É só você falar, todo mundo ia saber. Tudo bem com você, oi, gente, amiga? Boa noite. Tô ótima com vocês. Tá, ai, tudo mais amiga, ou menos, né, melhor. Amiga? Que bom que você não veio, inclusive, sabe? Porque tá pesado o clima aqui. Eu tô vendo, teve treta aí, né? A blogueirinha tá alterada, como sempre. Amiga, é só a primeira treta da noite, tá? Até acabar, a gente vai brigar de verdade. Eduardo, por que que a Lia não veio? Pergunta. Que isso, olha, gente? Esse cachorrão aí? Que horror! A Lia foi atacada por um cachorro. A Lia foi mordida por um cachorro, amiga. Tá tudo bem? Lia, você tá bem, amiga? Cachorra louca aqui. Lia, por que que você não pôde vir? Conta pra gente. Amiga, então, eu passei esse mês... que foi novembro, lá em Salvador. Ah. Tava gravando o programa de televisão, que eu vou ser apresentadora. Chique. Monteiro, chique. La Maison, Drag Mesa Queen, lá do canal Wii. E passei um mês lá em gravação, que agora tem o meu programa também, né? Não tô fraca. Tá, chique. Mas já acabou, então, por que você não veio? É, então! Você já gravou, mulher? Já tá vindo, amiga! Não, eu cheguei hoje, eu pisei na minha casa 5h30. Tá. 5h30 agora. Tá. Tá bom. E sobre o seu item, hein, Lia? Sobre o seu item, eu vi que é uma roupa de drag. De shows. É, gata, é um lookzão. Foi a minha estreia lá no Rock in Rio, no ano passado. É, gatas, é um look direto do Rock in Rio, marcou minha vida. Porque sempre foi meu sonho cantar no Rock in Rio. Arrasou, e sendo drag, foqueira, diriri, barará, aquela militância. Eu nunca achei que eu ia cantar lá, então agora eu quero passar essa energia pra pessoa arrasar aí nos palcos. E deixa eu te perguntar uma coisa, amiga. Foi pra lavanderia esse look de drag antes do leilão? Ou veio direto do Rock in Rio pra cá? Ah, amiga, eu tirei da caixa aqui de casa, né? Agora, se a Dia TV mandou pra lavanderia, eu espero que tenha. Não, não mandou, mandou spoiler, amiga. Não mandou, que tá vindo um cheiro já. Lia, ô Lia, né? Você não vai querer falar comigo, não, Lia?
E eu, não vai falar comigo, eu não? Eu pra falar com os assistentes. Não, mas também tem aqui, né, a leiloeira aqui também pra você falar. Caramba, um oi, um abraço, um cheiro, um cheirão de drag de roupa. Poxa, Lia! Caramba! Como você tá, amiga? Ah, eu tô bem, né, contava com a sua presença aqui pra fazer show. Ai, não quis contratar, né? É, não, não, é muito beneficente, amiga. É tudo gratuito aqui. Mas olha, então, eu amei que você doou esse seu lance. O look já tá, o lance já tá em R$750. Olha! Você imaginava que daria isso tudo? Ai, acho que sim, né? Acho que vale mais, gente. É cheio de pedraria. Vamos dar uns lances aí, que eu vi que os comentários estão bombando. Não tão, não. Não tão. Ih, já tem alguém querendo aqui, hein? Ei, tem alguém querendo aqui? Aê, mentira, mentira! Vou aumentar. Vai, tava em quanto? 700? 750. 750. E aumenta quanto a cada lance? 50 pelo menos, amiga. Só pra ai, ficar no esquema aí. Aí tem como desistir. Olha, não, gente, eu vou aumentar, ó. 800, reais. Então, né? 800? É isso aí, eu quero. Esse vestido. Vai usar esse vestido? Quê? Meu amor, eu vou usar ano que vem. Ano que vem, porque por enquanto não dá, não. Mas vou caber nele, vou fazer uma performance icônica com ele no meu programa, que, gente, que performance vai você quer fazer? Eu gente, quero o rapaz fazer pra falar toda hora desse programa? Calma, mulher, eu, hein? Nossa, deixa gente, que insegurança é essa? É. Eu quero fazer Lia, uma performance Lia, icônica. Lia, tá na linha, dá pra aproveitar. Lia, você tá na linha, Lia? Ai, é que eu fiquei preocupada depois que o Pitbull passou aí, amiga. Minha vizinha veio entregar uma encomenda bem que nova. Encomenda? Ai, minhas compras online, né? Ah, essa hora ele sabe que tipo de compra que é. Essa hora, né? Chegando em encomenda. Encomenda essa hora, eu também acho. Estranho, né? É que eu estava viajando, daí ela recebeu pra mim. Daí a vizinha veio deixar aqui. Aí ela foi com um cachorro. Deve ser, aí a área deve ser muito nova. Não. Daí ela tocou a campainha, minha cachorra fica agitada, entendeu? As cachorras das filhas. Ah, entendi. Lia, muito obrigada, viu, por participar, por doar também. Acabou já? A sua participação, sim. Nossa, ainda bem que eu não fui, cheguei a ter todo mundo. E ia se montar pra falar pouco, amiga. É, nossa, 3 horas de montação pra dar oi. Que nem a Lorelai, né? Que nem a Lorelai, né? É isso, muito drag obrigado, é isso. Obrigada, amiga. Parabéns pela iniciativa. Sim, um beijo, ai, tô vocês. Queria estar aí, tô com saudades. Sucesso pra vocês. Vem pra festa, amiga. Caso você não queira se montar, vem só pra festa depois. Traz as encomendas também. É, traz pra cá as encomendas, a gente vai usar. Vou levar minhas cachorras. Vou levar minhas cachorras também. Tchau, amiga. Beijo! Beijo! Ai, gente, essa é a Lia Clark, tá? O look dela tá aí pra vocês também darem o lance de vocês. A Vanessa já deu o lance dela de R$800. Tá? Mas vocês vão ter que dar pelo site. Vanessa, é dar pelo site, hein? Porque pois vai debitar do cartão de crédito, tá? Eu acabei de ver aqui que alguém já colocou R$800 pelo site. Então eu vou aumentar 850 agora. Oh. Estou agora. Então vai lá pelo site, senão não vai valer. Não adianta, é meu! Esse look é dela, gente. Agora... Tá, agora vamos seguir aqui com o nosso leilão. Recebendo ele, que participou do BBB, vem pra cá, Fred Nicásio! E aí, galera? Ai, aí, amigo, vamos fingir que a gente não se viu ali. E nem conversou. Oi. Vem pra cá, amigo, vem pra cá. Eu vou, blogs. E, amigo, me conta como que ficou a repercussão depois do programa, né, do De Frente com Blogueirinha, como que mudou a sua vida? Mudou muito, né, gente, né? Muda muito a vida da gente, né? Recebeu muito hate, eu recebi. Ai, cara, depois que você participa de um programa como Big Brother Brasil, hate, gente, é engajamento, na verdade. Eu adoro quando eles aparecem. Quando é em público, é melhor ainda. E você até postou um textão, né, falando do seu look no Instagram. Isso. Né? Conta pra gente aqui também do programa, pra gente conta, saber. Conta, eu postei hoje, inclusive, lá no meu Instagram, sobre esse look, porque... É um look que ele
Vamos até lá, vamos lá. Ele é um look que ele, pra mim, ele tem uma importância muito, muito peculiar, assim, porque toda a parte de divulgação, de fotos, tudo que foi visto lá de paredão, de avatar, tu do lado do Big Brother, ele. Não, ele foi feito com essa roupa, né? Eu já estava confinado, inclusive, e foi muito legal poder usá-la. E depois, quando eu saí, né, da casa, né, em uma das vezes, né, foram três, em uma das vezes que eu saí, que eu vi que tudo que eu tinha feito era para esse, para essa estampa que a gente vê, né? Então eu fiquei muito feliz, porque é uma roupa que eu gosto muito. Ah, você tá dizendo que as fotos que a mídia usava, você sempre tava com esse look. Isso, e eu nunca tinha visto, porque quando foram feitas, logo depois eu já entrei no programa, entendeu? Eu não vi essas fotos prontas. Então eu vi quando eu saí. E é legal, porque ela é de um afro-empreendedor. Eu sempre preconizo vestir afro-empreendedores, empreendedores afro-indígenas brasileiros. E ela é uma marca de um afro-empreendedor baiano. E quem? Chama Bananeira da Silva, o nome da marca dele. Sim, é. Sim. Até o nome é legal, né? Até o nome é muito sim, brasileiro, né? Super. Bananeira da Silva. E ela me acompanhou, inclusive na minha segunda saída, eu saí. Será do programa que te deu com sorte ela. Esse look, você acha? Eu não sei se deu sorte, mas se alguém levar, vai ter axé. Sim, esse look já vai tá. Ter o meu axé. Ó, o lance maior dele foi R$350. Olha aí, gente. Acho que pode aumentar um pouquinho. Eu acho também que pode, hein? Não é? Cadê? Vamos virar aqui pro nosso público. Alguém quer, gente, esse look? Alguém vai querer? Internet, alguém, alguém, alguém. Alguém aqui da plateia vai querer? Rafa, cabe em você. Vocês têm o mesmo biotipo, cabe em você, teve, Rafa. Teve. Ih, olha, mentira que teve! Vitor, o maravilhoso. Vitor! Mentira! Verdade. Você vai. Por quanto você vai levar esse look? Né, vai não, dar eu seu tô lance? No jogo, então eu tô aumentando só. Não, mas é que eu acredito que ninguém mais vai querer, por isso que eu já tô dizendo. Eu gente acredito colocar na que sacolinha. Vão querer. Ei, ei. Vão querer sim. Viu? Você que tá assistindo, eu tô aumentando pra R$450, mas é pra você pagar mais. Vitor, lindo! Isso. Mas se não couber, eu posso devolver. Pode. Não, você mas é vai seu. Caber, não, vai caber, meu. Cabe, sim, claro sim. Que cabe. É. E você vai usar onde? Vai usar no pra variar? Você pensa em usar ele aonde? Eu vou usar no pra variar, nossa, é uma ótima. Olha que legal. Se for meu mesmo, aí quarta-feira no pra variar eu tô usando. Eita! Nossa, não sei isso nem aí. Se a figurinista vai achar uma boa ideia. Ela mas não vai gostar. Eu já gostei. Ela não vai gostar. Ela vai gostar sim. Ah, ela já teve todo o trabalho de ir atrás do look da semana não, que vem. Não, mas ela vai ter que gostar sim, porque é um look lindo, ela vai ter que gostar. Isso mesmo. Ué. Vai sim, ter. Sim, mas é dele. Mas isso. Não, mas eu não vou precisar usar, porque com certeza alguém que tá assistindo vai pagar mas, mais. Caso não aconteça, Vitor. Porque o coração mais vai acontecer. Amiga, acho que não vai. Quer comprar, amiga. Gente, ele não é tá pessimista. Ele é pessimista, sim. Mas caso não, é. Caso não. Não amiga, caso copo sim. Meio cheio, né, sim. Gente? É isso aí. Muito obrigada, nada, viu, Fred? Meu amor. Vai lá, curte lá o programa. Curtiu o quê? Ah, o programa. Tá bom? Então curtiu tá. O quê? E agora, gente, nós vamos encerrar o lance da coroa da Bielo. Quanto olha. Será que ficou o lance da Bielo? Gente, qual que é minha câmera? A 2 ou a 3? A 3. Qual que é? Quanto será que ficou o lance da Bielo, gente? Dou-lhe uma. Quem vai querer? Tá com a produção? Fala aqui pra mim. 450. Produção, tá? Não falei que. Eu tô produção. Trabalhando aqui, pô. Mas eu falei produção. Nada a ver, né? Entendeu? Não tem nada a ver, gente. O lance da coroa da Bielo já está em R$450, gente. Você aí de casa vai querer levar? Tô aqui vendo, a gente tá aqui vendo, Edu, Fi, todo mundo trabalhando, vendo os lances de vocês. Dou-lhe uma! Dou-lhe duas, quem dá mais, aqui na plateia, gente, quem dá, hein? Dou-lhe duas e meio, cadê? Deixa eu ver. Não tô vendo a Adam levantando essa plaquinha, não tô vendo. Cadê? Mais alguém vai querer? Ninguém vai querer, eu também não ficaria. Dou-lhe três e... Arrematado! Foi a Bielo. Queria mandar um beijo pro Magno, que foi quem deu esse lance de R$450. Parabéns.
E uma pena pro Rafael Hiroshi, que tinha dado o lance já 3 vezes e perdeu no último segundo. Devia estar mais atento. Um beijo, Magno! Olha, já deu um fecho, né? Caraca, a pessoa fecho beneficente. O fecho beneficente. Ele já tentou comprar, mas é isso aí, leva esse fecho. Porque perdeu. É isso, gente. Então aí, ó, pra você, Magno, beijo pra você que ficou com a coroa da Bielo, porque eu não viria também outra pessoa querendo ficar, não. Tá, gente? E aí, gente, agora a gente vai ver um outro produto, gente, que deu o que falar, né, deu gente? Deu o que falar, Blog. Muita gente falou. Deu o que e falar. E agora a gente vai falar do produto da Foquinha, as sandálias da Barbie da Foquinha, gente. Que isso! Na verdade, não é só isso, né, Blogs? É, tem mais não coisa. É só isso. Eu vou até chegar pertinho, gente. Não tá nem combinado, mas eu preciso ver se chegar esse outro item aqui. Tá aí, amiga. Porque tem um itemzinho tem aqui, um item gente. Especial. É uma sandália super especial aqui que a gente vê, né, de plastiquê, sabe? Toda é desenhada da Barbie, né? A sandália linda, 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 que a gente sabe que a Foquinha se usou foi só uma vez porque é de press kit. E aqui, gente, tem um recadinho. Aqui a gente tem um recadinho. Eu vou virar aqui, olha. Ai, tá em inglês. Ih, ué? Tá? Aqui tem um recadinho assinado. Lê, blog! Lê, pô! Lê! É que é muito grande, gente! É um recadinho tão grande! Read. Eu vou dar uma resumida aqui pra vocês, tá? Let's talk about Barbie House. What is the most unusual item from it? Oh. That you. Once and come out yet. Tá, a última frase aqui, pra resumir a última frase. I don't mind talking a souvenir back to Brazil. Look, I'm already in pink. Assinado, Foquinha. Olha. É, eu queria falar com vocês, gente, uma coisinha. Porque a Foquinha, quando ela prometeu esse look pra vocês arrematarem... Quando a Foquinha lá prometeu, ela disse que estava assinado pela Margot. E se vocês derem um zoom ali, vocês não vão ver a assinatura da Margot. Vão ver a da Foquinha. O e mínimo aí? Que era a assinatura da Margot que a gente queria, tá. A gente não vê. Deixa eu até ver se tá, tá. Na tamanca. Porque se tiver na tamanca, né… Ô, Blogs, mas ela mandou um recado também, tá, pra você. Deixa eu ver, só ver aqui se tá… Não tá. Gente, não tá. Ela não usou. Nada, Blogs. Aqui, ela não usou, não. Ela não usou, não. Você pode passar a língua aqui, ficar à vontade em passar a língua, porque ela não usou. Tá? O quê? Agora eu não vou passar a língua, não é o momento, não, tá? Vamos ver o então, recado dela, vamos ver, Blogs. Vamos ver o recado da Foquinha, vamos, gente? Então vamos com o recado da Foquinha, vamos lá. Que pelo menos no recado ela esteja com a Margot Robbie, então, né? Pra agregar um valor. Olá, internet! E aí, Blogs, minha amiga? Ai, primeiro de tudo, eu queria agradecer o convite. Eu tô muito feliz de participar do Leilão da Blogueirinha, que é esse evento muito especial e que traz uma causa muito importante por trás. E eu tô super feliz de poder doar itens pessoais meus e muito importantes pra mim também. Então, vamos falar deles. Primeiro que tem a sandália da Barbie, ou a tamanca da Barbie, que era um item que eu... queria muito quando eu era pequena, sério, eu quis muito, não pude ter. E agora, com esse lançamento de Barbie, eu pude ter minha tamanca da Barbie. Então ela é muito especial pra mim. E junto com ela, eu tô doando um dos meus cartões da entrevista. Que é o cartão da entrevista com a Margot Robbie. Eu espero que vocês curtam. E é isso. Mais uma vez, Blogs, obrigada pelo convite. Parabéns aí pela sua iniciativa, você, né? Que é essa pessoa tão humana, então fazendo esse evento tão especial. E parabéns também pelo seu ano, né, Blogs? Aí o De Frente com Blogueirinha foi um sucesso e eu espero ver muito mais de Frente com Blogs em 2024, hein? E se precisar tapar um buraco, aí já sabe, não conta comigo. Brincadeira, te amo, Blogs! Sucesso, obrigada, gente, é nóis. Jo ainda ficou feliz, né? Amiga, ela ficou feliz, amiga, ainda. Foi um cartão que esteve na presença da Margot Robbie. Gente, mas é muito cara de papo. E ela ainda fala que era um tamanco que ela queria na infância. E deu! E deu!
Mas é por uma causa, é, gente. É, por uma boa causa. E você aí de casa, gente, vocês querem a tamanca que a Foquinha queria desde criança? Você vai ter essa coragem de pegar dela? Gente, o cartão passou... Será que o cartão passou pela mão da Margot? Amiga, não, né? Na mão, né? Porque ela prometeu que ia passar na mão da Margot o cartão, não, gente. Não, não rolou, amiga. Não. Olha, rolou. Eu sempre falei, eu nunca gostei de Foca, eu acho um bicho feio, gente. Ó, oh, mas aumentaram o lance gostei. Aqui, aumentaram o lance já. Ó, tava em 300 Mentira. Reais, foi pra 350. Mentira, gente, Foquinha! Tá aí, pra você ver, né, Foquinha? Nos melhores frascos... Não. Qual que era? Nos menores? Isso, nos menores frascos, às vezes, tem os melhores perfumes, né? E às vezes, nas maiores tamancas... Né? Tudo bom. E tudo bom. Gente, vamos encerrar, então, aí o look da Lia Clark. Quem vai querer arrematar, gente? Cadê a nossa plateia linda, querida? Alguém vai querer? Está em R$900. Olha! Vanessa, 900. Vanessa, não dorme não, hein? Tá em R$900. Eu não esperava tanto, né? Ai, olha, eu vou... Será que a gente vai pra mil, Vanessa? Será? É mil? Mil? É mil, né? Mas mil também. A mil eu bato minha... martelo, hein? Eu tenho minha reforma em casa pra fazer. Vanessa, só milzinho, Vanessa. Só milzinho. Só mil. Só um... Três, é, quatro dígitos e acabou. Quatro dígitos, será? Ai, não. Não, eu vou arrematar sim. É mil. Quem dá mil? Quem? A Ada tá querendo então é também, dela, hein? Olha! Vanessa, eu dormi, eu dormi! Eu só quero aproveitar esse momento pra dizer que a Vanessa é um ícone da comunidade e que essa doação é uma homenagem a você, minha rainha. Olha! Qual foi o seu lance, Adam? Oi? Você quer de volta? É, você posso, vai pagar e vai dar pra ela? Eu não uso calcinha desse tamanho, gente. Não consigo. É bem apertadinho. Pode ficar com a roupa, minha. Eita, deu de presente! Então, vai arrematar enquanto em mil, Adam? Mil. Eu fecho em mil. Vira aqui na Adam, que a Vanessa ela não comprou, vira então mim, não gente, precisa vira focar em nela, mim. Não. Pode tá, virar foca em aqui mim, na Adam, em mim. Que foi ela que pagou pelo lance, né? Então, Adam, você vai dar mil reais no look... Mil. Mil? Então a gente vai dar um minuto pra alguém de casa, hein? Eita, alguém já pegou por 1.100, Adam. Caraca, que o leilão é rápido. Ficou gente, com o leilão é rápido, o leilão é rápido. Poxa, é porque iam te dar de presente, Vanessa. Por isso que compraram. Não querem que você compre o look. Tentei, vá. Ó, gente, um minutinho, mais alguém vai querer, gente? Mais alguém, ó. Look da Lia Clark, look de show, figurino de show do Rock in Rio, gente. O Rock in Rio, que ela foi uma das mais comentadas no Twitter na época por esse look. Em mais alguém vai querer, gente? Tá em 1.100. 1.100. Dou-lhe uma. Bielo, não vai querer, não? Não, não. Olha o meu tamanho. Vou usar aqui pra gente roupa. Tá lindo. Quem quiser pega. Quem quiser pega, que tá lindo. Dou-lhe duas. Alguém vai querer? Mais alguém vai querer, gente? Dou-lhe três. Encerrado! Encerrado. Quem aí de casa ganhou, depois eu falo, tá? Porque a gente não tem o nome aqui, né? A produção já vai ver quem ganhou. E a gente fala aqui quem pegou, quem arrematou aí o look da Lia Clark, gente. Bom, podemos dar continuidade? Se quiserem me oferecer uma água, gente, um dos nossos lindos garçons que estão aqui, tá? Pode vir sim me oferecer uma água, um gin, mais água. Eu quero água agora, tá? Bom, vamos dar continuidade aqui ao nosso leilão, gente. Ó, vamos apresentar um conjunto doado
por Dora Figueiredo! Esse conjuntinho lilás da Dora, né, que foi onde ela mostrou, né, a casa dela linda que a Doma... E não é mentira, né, amiga? Não é mentira. Não é mentira. É o conjuntinho lindo que ela tem, que ela guarda com tanto carinho, esse conjuntinho da Dora, que ela apresentou a casa dela, né, pras mídias, enfim. Que ela fez o tour pela casa da nova casa dela. Da antiga casa dela, né, gente? Que a gente sabe que sofreu uma enchente, né, tiveram alguns probleminhas na casa, coisa pouca, né? E que ela foi expulsa da própria casa, porque o dono queria de volta, porque a casa ficou muito bonita. Tá, gente? E esse é o conjuntinho da Dora. Dora, tem recadinho da Dora aí pra gente? Oi, Vlogs, tudo bem? Na verdade, eu queria ter doado o apartamento inteiro. Não posso, porque, né, não é próprio. E não deu tempo de eu pegar os móveis todos, mas eu consegui o look que eu usei nas fotos pra revista, né? Daquele apartamento fatídico. Um beijo, querida. Gente, doem e não reformem apartamento alugado. É um look, né, gente, que tem um aprendizado, né? Tem uma história, sim, né? Tem uma história, tem um questionamento, né? Ela poderia ter doado junto uma consultoria de como fazer permuta, né, Dora? Que agora a Dora aprendeu. Né? Então ela poderia ter. Eu queria que ela doasse a piscina dela. Amiga! Com uma cesta de café da manhã. Com uma cesta de café da manhã. Sim. Eu queria que ela doasse a piscina dela. Mas o look já tá bom, né, gente? Alguém vai querer. Como que tá o lance do look da Dora, gente? R$300. R$300? Ah, tá bom, gente. Não esperava nada. É. Você não esperava nada, amiga? É que é o lance mínimo esse. A coroa da lance mínimo? Foi 400, B, né? Não, o mínimo era 100. Ah. Era R$100, já tá em 300. Ó, gente, vocês aí de casa que quiserem o look da Dora, já sabem. Só que apontar aqui pro QR Code que tá aqui na tela. Ou ir no site também. Qual que é o site, gente? Hein, meninos? diaestudio.com/leilão da blogueirinha. Que aqui é eu falo sozinha. Que aqui, às vezes, eu também falo sozinha. Eu já tô até acostumada, gente. Às vezes, eu até prefiro, sendo bem sincera com vocês. Ó, mas pra você ter ideia, amiga, o tamanco da Foquinha tá em 350. Gente, vocês vão dar mais lance pro tamanco da Foquinha do que pra roupa da Dora? E o tamanco da Foquinha é um absurdo, gente. É um grande absurdo. Então. É. Oi, querido. Tudo bem? Prazer, viu? Eita, quase, hein? Não, foi quase. Nossa, obrigada, viu? Sedenta. Ai, muito obrigada, viu? Muito obrigada. Nossa, que peitão. Lindo, lindo, gente. Pessoal, a equipe aqui é linda, né? Incrível, amiga, né? E é assim a dia toda, né? É, a dia toda é assim. A dia toda é assim. E pelo menos nos meus eventos tem que estar tudo sem camisa. É, sabe? É uma exigência sua, né? E tá calor também, gente. Sim. Enfim, nossa. Vamos encerrar agora o conjunto doado pelo Fred Nicásio. Que até agora foi arrematado pelo Vitor de Castro, né? Por enquanto, sim. Vamos saber se o público de casa vai querer. Fiquei sabendo aqui por mensagem de um amigo meu lá de Nova York que ele tentou dar lance e não está conseguindo pelo site, tá? Ai, para de mentir, em dólar. Fred. Juro aqui, ó. Tenho mensagem, tenho print, tá, amor? Eu provo com print, Brasil. Eita, tá bom? Cadê o print, então? Aí, que eu quero que tu prove. Tem um negócio rolando aí, ó. Eu, negócio, hein? Do site aí, ó. Será lance que... em dólar, eita, tá? Será, Fred, que muita gente tá querendo o seu look e aí travou o site? Será? Fica aí o questionamento pra gente poder saber. Será que realmente o lance tá baixo ou será que tá tendo congestionamento? E você tem a fanbase internacional, né, Blogs, também. Acho que tem exatamente. Isso. É, então. Tá, e ó, o site recebe internacional. Posso revelar o nome da pessoa que tentou dar o lance? Não, ele não comprou. Pois é. Só se comprar, ele não comprou. Não pode dar, né? Então tá bom, então espera, não vou falar com você, não. O site é internacional, aceita a compra internacional. Não aceita? Aceita, aceita em dólar. Aceita, então, ó. Então, às vezes é do cartão, mais do cartão de crédito dele do que em si. Né? Eu já não posso confirmar. Então, por enquanto, tá em quanto, tá? Por enquanto, tá em quanto aí? 500, 500. 500, então já não é mais seu, Vitor, se tu se livrou dessa. Caraca. Ah, não tô acreditando. Olha aí, ó, tá subindo, hein? Ó, a gente vai encerrar aqui, hein? Mais alguém aqui na plateia vai querer, gente, o look do Fred Nicásio? Dou-lhe uma...
Amiga, tá ficando constrangedor, eu vai. Eu vou deixar, eu gosto. Dou-lhe duas, alguém achou bonito? Alguém gostou? Alguém gostaria de usar? Tá bom, tá ok. Quinhentão tá bom, gente, é isso aí. Tá. Não é? Então, por enquanto, quinhentão tá perdendo, tá massa, né, vai, dá agora, dou-lhe por enquanto, lindinha, na hora que for sair o tamanco, eu quero ver. A competição é com a tamanca da Foquinha aqui, hein? Dole 3 encerrado! Lance encerrado, gente. Já a gente vai dizer aqui quem foi que ganhou, que arrematou o look do Fred Nicásio. Tá, gente? É isso. O que vocês acharam? Ai. Amiga, eu achei justo. E a cor do Pantone, né, Bló? É a cor do ano, né? Foi a cor do ano de 2023. Pois é. Cara, é, que nem então, assim tu ganhou, né, Fred? Nossa. Sim, menina, nem pra força é. Pra você ver como é que o Brasil é, né? Bota mal. O quê? Não entendi. Pra você ver como é que o Brasil é, né? O quê? É isso, o Brasil é assim, né? Você faz outra coisa. Não, porque o microfone vai ser da gente. Amigo, ele falou uma coisa mais. Ele falou uma coisinha mais, que dava toda se a diferença na frase. Não falou, gente, entendeu? É, amor, que eu fiquei ligado na coisa de câmera, amor. Tá entendendo? 24 horas, ó. Mas você não mentiu. Não fala, não é? Ele não falou nenhuma fala mentira, verdade, gente. Não merece castigo. É isso, gente. Então, o look do Fred já foi arrematado, por tá, quem? Gente? Fiquei curioso, sabia? Também fiquei. Basta a produção falar. Caso produção, também não queira, também produção? Não precisa, tá, quem gente? É? Tá, mas às vezes não precisa, não. Porque às vezes também a pessoa que arremata o look, ela não gosta de aparecer. Nem todo será mundo é igual que ela a você, discreta? Fred. Não, ela não comprou um look do Fred Nicásio pra ser discreto e fora do meio. Tenho certeza que não. Será? E aí, produção, já temos o nome, pelo menos o nome da pessoa? Pelo menos o nome, quem foi? Fiquei curioso agora. Eita, os dois primeiros foram a mesma pessoa. Então, quem olha, arrematou então queria muito a pessoa. A coroa. Quem arrematou a coroa da Bielo e também o seu look foi o Magno. Palmas para o Magno! Parabéns, Magno! Obrigada por ajudar a Casa 1. Seus quinhentão vai valer muito a pena. O look da Lia foi o Magno. O da Bielo também foi o Magno? Caramba! O da Bielo foi o Magno. Que legal. E o do seu não foi o Magno, não. Ele não o meu não? Cara, não? Não, desculpa, foi ah, o meu. Ah, não, mas obrigado. Mesmo assim, Magno. O meu foi quem? O Cláudio. O Cláudio. Cláudio, muito obrigado por ajudar a Casa 1, viu? Um beijo, muito axé. É isso aí, gente. Plateia, vamos também ajudar, né? Vocês estão aqui pra quê? Só pra beber de graça? Caramba! Sim! Eu tô só esperando a tamanca da Foquinha aqui, tá? Bota coisa boa que eu compro, lindinha. Eu tô esperando. Ué, mas bolsa, nem é você óculos. Deu! Nem você deu coisa boa! Queridinha! Você deu coisa eu ruim! Eu tenho um item de colecionadora. Eu e quero item comprar da coisa Shein. Mais barata que na loja. Foi item da Shein que eu você dei deu. Item super valorizado. Uh-huh. Eu quero aqui, ó. Só você que valorizou. Lindinha, se não for eu e o Magno, o fandom reclamou, um beijo. Tá? Reclamou, o fandom reclamou. Você quer me bater? Reclamou. Então desce daí. Que é isso? É. Que eu tô pronta, eu vou levantar. Mentira, não vou não. Caramba! E sabe uma coisa que o fandom reclamou também? Diga, minha. Que a Lorelai é a única que conseguiu uma coisa que nem estava vendendo, que é um jantar com o Rafa Dias ali, ó. O quê? Amiga, é a cúpula aqui, a gente tá é porque na a gente, máfia. Mas é que a gente sabe que no ensaio você tava aí sozinha, né? Amiga, até preferia estar, viu? Tá jantando com o chefe é sempre constrangedor, mas tô aqui. Ai, ai, gente, enfim. E o que vocês acharam da Lorelai ali, acompanhada do Rafa? Ai, amiga, é sempre bom ter uma pessoa mais jovem acompanhando uma senhora, né? É, porque é. Vai cair, quebra a bacia. Então, é importante. Olha, mais uma ligação, gente. Ligação. E está um telefone aqui como bloqueado. Atende ou não atende? Ai, gente, eu acho melhor não atender. Se tá bloqueado é porque eu não mas quero. É uma falta de educação também, né? Vamos atender, não, né? Vamos atender, né, Blogs? Alô, quem é? Oiê, aqui é a Mari. Mari! Que Mari? Ué, gente, a Mari Maria, eu quero falar com a blogueirinha agora. Não, Mari, você não pode falar com ela, porque por motivos óbvios, você não pode falar com ela, né? É.
Ô, Blogs, eu sei que você tá ouvindo. Pode passar pra ela, gente. Eu não vou desligar enquanto ela não me atender. Ela tá no banheiro. Ela não tá podendo atender, não, amiga. Estamos no intervalo agora. É mentira, o que ela quer? Ela quer bater em alguém? Mari. Aqui? É. Depois vocês resolvem, né, Mari? Desagradável, né? Não, Mari, eu não quero. Deixa eu te falar uma coisa. Você simplesmente pediu pra eu fazer doação. Você sequer me convidou, você postou várias pessoas, nem falou da minha doação. Não postei dela. Olha isso! Não postei mesmo dela. Mari, olha só, eu quero que você me respeite. O meu momento é o meu evento. E eu não gostaria de ter uma pessoa com a imagem tão manchada quanto a sua. Você podia ter me convidado, eu achei muita sacanagem. Eu tenho convidados muito melhores aqui. Não queria você, realmente eu não queria você aqui, Mari. Eu tô indo. E eu quero que você... Eu não quero. Eu vou. Mas eu tô falando que não. Eu vou. Mari, por favor, respeita, eu não quero. Aqui já tá com super lotação. Tô nem aí, tô indo agora, tchau. Não, Mari, caramba, gente. Ai, que menina chata. Amiga, mas tem um monte de cadeira vazia. Não tem nada, tá muito cheio. Tem bastante. Não, porque, olha... Tá ecoando o blog. Gente, ainda vai vir muita gente, ó. Ainda tem Anitta, Luísa Sonza, Pedro Sampaio. Vem aí! O João Guilherme. Sim. Tem tanta gente, tem tanto famoso ainda pra vir. Eles estão na fila, né? Eles estão na fila pra entrar. Gente, é que tá um caos pra estacionar. Eles estão dando RG lá embaixo, na portaria. Tá um caos pra estacionar, eles vão chegar aqui. O que que vem primeiro, o carro da Luísa ou a Luísa? Será que é mais fácil vir a Luísa do que o carro da Luísa? O Celta? É o que eu falo, né, gente? Se você não pode, você não promete, tá? Se você não pode, cumprir. Entendeu, gente? É isso. Vamos pro próximo item. Tá meio difícil de enxergar, porque é da mesma cor. Mas o próximo item, o próximo figurino que entrou aqui, gente, é o da Urias e não é nada Evangê. Nada Evangê. Caramba! Eu vou lá encostar. Eu quero encostar. Caraca, esse é o item da Urias, gente. Uma calcinha. Nossa, parece... É figurino de clipe, é dos visuais dela, né? Tô aqui encostando. Que as pessoas... Vocês viram o meme dela, né? Que as pessoas encostando nela. Sim, igual uma sim, santa, né, gente? Sim. Tô eu aqui também encostando. Caramba! E tem uma pegada diferente mesmo. Até lembro o meu, olha. Se colocar muito assim... Boa. Mesmo a sensualidade, eu diria, assim. Se colocar assim... E você tá com uma pérola bem no meio, né, aqui, né? É, amiga! Você tá bem no meio, tá, bem vou voltar aqui. Gente, esse é o look da Urias. E o look da Urias já tá por quanto? 550, amiga. Caraca, ela deve estar contente. E tem vídeo dela também, tá, pra gente Mentira, ver. Mentira, eu vou chorar. Direto de Uberlândia. Direto de Uberlândia, caramba. Porque assim, a vida da Urias mudou muito depois que ela participou do De Frente. E eu fico muito feliz de ter lançado a carreira da Urias, né? Que era uma pessoa que ninguém conhecia, que ninguém fazia questão. E hoje em dia as pessoas estão aí acompanhando o trabalho dela. De frente, todo já foi muito beneficente, né? Já foi! Já do programa, já né, ajudou amiga? Muita gente, já. Ajudou muita gente, né? Prejudicou também, né? Mas a maioria ajudou, vamos né, Vamos ver mãe? O vídeo da Urias, então, vamos gente? Vamos ver o vídeo da Urias, gente! E aí, Brasil, aqui é a Urias. E eu tô muito feliz de estar participando desse projeto incrível da minha grande amiga blogueirinha, né? Que vai passar aí nesse grande, maravilhoso canal Dia TV, tá bom? E o motivo da escolha da minha roupa é uma roupa que eu gravei um interlude da minha nova era do Her Mind Blossom, que eu não vou deixar de me vender também, não, assim, não é assim também, é uma mão lava a outra aqui. E é... Ah, isso significa pra mim que um início de uma nova fase, um novo começo, é o vídeo que eu tô mostrando meu cabelo novo, entendeu? Então é muito importante pra mim, querendo ou não, no fim das contas, é muito importante pra mim. Então um beijo, galera. Um beijo, minha grande amiga blogueirinha. Feliz Natal, feliz Ano Novo pra todos vocês. E boas festas. Pra você ver a diferença dela e da Foquinha, né? É. Olha mas assim, eu achei meio zoado esse vídeo da Urias, porque ela tá no meio da rua. Parece que ela tava na frente da igreja. Na Sé. Ela parecia que tava na Sé. Não, gente, isso aí é aquele rooftop que tem show aqui em São Paulo. Aquele que fica ali no centro olha. De São Paulo. Nossa, você é vivido, né, Edu? Amiga, eu sou uma pessoa da noite paulistana.
Super. Sempre na minha cama, né? Sempre dormindo. Nossa, e ela não sabia direito o que falar no vídeo, eu achei. Amiga, ela só enrolou. Que significa muito pra mim, eu mostrei meu cabelo novo. Hermind, Blossom. E é um corset e uma calcinha, né? É um corset e uma calcinha. Eu acho que é de muitas coisas que ela já tem ali também, né? Sim, sim. Esse look. Chique. Então tá aí, gente. Quem vai querer, gente, aqui da plateia, quem vai querer o look da Uri? Tá em 550, gente. 550, tá em 550, hein? Plateia com vocês agora. Ô, Lorelai, poxa. Lorelai, ia ficar tão lindo em você, Lorelai. Microfone pra Lorelai. Meu corpinho, né? Eu me vejo naquele look também, mas é que eu já tenho muitos modelitos assim. Ah, né? É? Uma coisa mais diferentinha, talvez. Nossa, ia ser muito bonito a gente ver você usando ele na final do Corrida. Talvez venha aí, amiga, quem sabe? Não sei se os meninos arrematarem, seu. Eu uso. Ai, ele vai arrematar! E aí, gente, vamos arrematar pra Lorelai usar no final da corrida? Tem que fazer um… Vai poder usar na final da corrida. Será que a gente quer ter essa visão? Será que queremos ver essa cena, gente? Eu não vou humilhar a vovó. Não, é, coitado. Tadinha. É que a gente vai estar dourado na final, então… Ah, você sabe que já o dress é um code spoiler. É dourado, né? Dress code é dourado. Ué, vocês já estão dando spoiler, então, já? Amiga, aqui é o desespero pra vender ingresso. Então vamos de spoiler, vamos lá. Vamos de spoiler, amiga. Você vai estar presente? É, eu não sei, amiga. Vai sim, vai sim. E ó, eu vou falar uma coisa. Se o nosso look aqui, que a gente colocou o look aqui, tá? Pra arrematar. Se chegar num valor bom, a gente vai colocar junto um par de ingresso pra final do corrida. Tá? Então coloca aí. Caraca, nossa! Já tá melhor que a tamanca da Foquinha. Muito, tudo tá melhor, repara. Né? Até a coroa da Bielo foi melhor. Tá. Gente, Urias subiu pra 700, hein? Caramba, Urias, será que a gente chega a 1000, gente? Vamos aqui na plateia. Ah, será que chega a 1000, gente? Não. Ninguém nem é olha, a nossa. A Nathalie quer. E a Nathalie quer? É de couro a bota? Acredito… Eu não vi bota, eu só vi ali o… Não deixa da Lia, achei que era… Achei que era… Desculpa, Lia. Não, não é da Lia, não. Da Lia já foi, amiga. Ela já tá de olho no outro, já. Tá, é a da Urias, hein, gente. Ó, vai ficar indo um tempinho aí pra vocês, tá? Pra você que quiser arrematar o look da Urias, tá? Enquanto isso, vamos fechar o look… De quem? O look… Ah, o da Foquinha, gente. Ai, tamanca… eu tô muito… Será que a gente tá fecha? Muito, ai, não vamos fechar, não. Vamos deixar até o final. Vamos dar essa oportunidade pra Foca? Vamos deixar até o final da Foca. Tá em 350, a gente vai deixar ainda até o final. Quem vai querer a tamanca da autografada que a Margot respirou, eu acho. Baforou. Ela baforou ali no Eu na acho que não vale, porque vocês encerraram o meu pra eu passar por isso. Eu acho que não vale. Tem que encerrar agora. Mas tá, aí, tá um atrás do outro. Tá, eu não quero saber. Eu não quero ser o item com menor valor. Você tá desvalidando a tamanca da Foquinha? Não sou eu, Brasil. Pelo menos que na minha coroa. É isso. Foquinha, eu te amo, mas assim, Mona, vai encerrar agora. Se der, né? Claro, se você quiser, não, meu não amor. Não vai dar, não. Da se Foquinha você... vai ficar mesmo. Da Foquinha. Então, é que bom. Da Foquinha é o único, que Bielo. Fazer? É o único dela. É. E o meu vai não ficar é, não? Assim. O seu foi, tanto que já arremataram, olha então só. Então é sobre. Um beijo. Tá? E é isso, então da Foquinha ainda vai continuar aqui, hein, gente? Tá, agora vamos pra um outro look de uma menina que é fashionista, que tá aí bombando nas redes sociais, acabou de dar o maior aniversário do Brasil, que é o dela, o da GK, as peças da GK. Nossa, eu já fiquei sabendo que teve gente aqui na produção que tá de olho numa bota. Amiga, não serve. Tá de olho nessa bota. Gente, não entra na minha unha do dedinho, senão eu pegava. Gente, os looks da… Eu vou até chegar perto. Eu vou até chegar perto porque eu quero tocar. Eu quero cheirar essa bota da GK. Cheira, nossa. Blogs. Nossa, tá cheirosinha. Cheiro de farofa. Não, tá bem cheirosinha. Tá mais cheirosa que a farofa. Tá, nossa. Tá enquanto os looks da GK, gente? Vamos ver. A bota tá 800, essa bota vermelha. Ai, belíssima. A bota preta 450, gente, que é uma pichincha, porque isso aqui… Ai, é lindo demais. Eu vou pegar aqui. Olha o salto disso aqui, gente. Ai,
Olha o salto disso aqui, lindo, gente. Lindo. É a coisa mais linda. É da New Rock. É uma marca muito famosa lá na Europa, sabe? Eu que já morei lá, eu sei. Sei. Porém, amiga, eu não comprei. Olha, gente, a coisa mais linda. A GK ter dado isso aqui. Ó, lindo, lindo, lindo. Esse vestido dela, o vestido 500. Ela, eu acho que ela fez foto com esse vestido, se eu não me engano. Eu não lembro, né, que, enfim. Deve ter usado também só uma vez, porque essas coisas, gente… Você usa uma vez e já fica logo datado, né? Já, não dá pra repetir. Não dá pra repetir look, então, a GK. Mas deixa eu ver o tecidozinho disso aqui. É um lã. Eu sinto um lã, tá? Mas é de marca cara, não é? Eu acho que é, só por essa barra aqui, gente. É de marca cara. Olha. Um bambolê. Nossa, olha! E também essa sainha da Tommy aí. Achei que bem tá em 350. RBD, amiga. É, sim. Mas assim, gente, eu sou muito sincera, né, com vocês. Essa bota aqui, gente, vale muito a pena, porque vale. É bem cara. É cara? Ela é bem cara, tá? Essa aqui eu já não sei. Da amiga, Demônia! Amiga, essa cara também. É da também. Demônia, cara, também, é cara, gente! Também, essa vermelha tá em R$800 o lance. Caraca, deixa eu ver o tamanho do pé dela. Que geralmente vem maior, né? Nossa, vai ficar muito apertadinho no meio. Ai, coloca aí, Blogs, pra gente ver. Coloca pra gente ver. Ah, agora não, amigo, eu tô andando assim, ó. Se eu tirar, eu não ponho mais, é sério. Se eu tirar esse sapatinho aqui, eu não coloco mais, não. Tá? Quem aí, gente? Quem vai querer? Agora eu acredito que o público aqui vai querer. A plateia tá sedenta. Nossa, a Adam até saiu. Caraca, Adam! Gente, pô, filma lá a plateia. A Adam até saiu, caramba. Tá diminuindo, né? Você viu que tá subindo. É, mesmo, o pessoal tá saindo, embora. Gente. É pra ficar aqui. É que eu acho que eles vão dar lugar pra outros entrarem, né? Sim. Tem a Preta Gil, o João Guilherme, né? Pra entrar também. Então, o Floss. O Juliano Floss, a Vivi. Tem muita gente ainda pra chegar aqui, gente. É só o começo. Pablo Vittar, Luísa Sonza, muita gente. Caramba. GK, tem recadinho pra gente, GK? E aí, blogs, blogueirinha. Sabe nem meu nome. Não sabe. Estou mandando pra você algumas peças. Mais uma das peças principais que eu estou mandando é um vestido meu, da Bad Bing. Que ele é um design maravilhoso, de Nova York. E esse vestido foi um presente especial. E ele tem um design super inovador. Então, espero que você goste. Nossa, isso aí, gente. Tá aí, GK, com 4 lances. Olha, amiga, muito obrigada, tá? E tá aí pro público, gente. Quem vai querer aqui na plateia, hein? Quem vai querer, dole uma. Esse vai até dole 10, tá? Então, pode precisar de vocês. Tá, não vou encerrar agora. Agora que a Adam tinha que estar aqui. Exatamente. Porque né? Você quer a cara dela, amiga? É verdade. Por que a Adam saiu logo no da GK, hein? Acho estranho, né? Achei estranho. Será que elas tiveram alguma treta? Acho que a Adam falsifica comprovantes. Sabe, porque eu tava jogando muito pra Adam, pra ela comprar e que não sei pode o quê. Eu acho ser. Que ela não gostou. Ela ficou gostou. Constrangida. Ela ficou constrangida. Ficou. Será que a Adam tá sem dinheiro? Ai, amiga, box. Depois que você parou de gravar com ela, o AdSense caiu um não pouco. Não provaram panetone né? Esse ano. Não provamos panetones esse ano, cai, né? Eu acho que a Adam tá sem dinheiro, gente. Eu tô achando também. Nossa. Bora fazer collab, hein? Ah, ela aí! Adam aí! Caraca! Nossa, Adam! Olha, a gente tava falando dela, que falando de você agora, né? Falando bem de você agora, amiga. Bem, eu ouvi, tô sem dinheiro, né, gente? Se quiserem comprar a bolsa da Ferragamo pra mim, eu tô aceitando. Olha! Amiga, essa aqui é da nossa fashionista GK, a GK que doou esses looks, tá? Sim. E eu imagino você nesse vestido, eu não veria outra pessoa. Eu espero que alguém de casa esteja fazendo lance agora, GK, ó, um beijo. Mas é que você é muito pequetita, gente. Esse sapato não cabe em mim, essa roupa não cabe em mim. Mas o look cabe em você. Será? Tá em quanto? Tá em 500 o vestido? Ai, amiga. Ai, cara. É. Tá muito caro, né? Tá caro, mano. Não sei pra você, mas pra mim, 500 é dinheiro. Olha, gente, se você tá achando esse caro, agora a gente vai ver o maior lance que já teve aqui no leilão da blogueirinha. Vamos ver, gente, qual é o maior lance? De quem é? Boquinha. De quem é de R$75 mil o look da Anitta! Gente, antes
da gente começar o programa, ele tava em 30 mil reais. Tá? Esse lance dado por... Mentira, não dei, não. Caraca, mas estava em 30 mil e agora está em 75 mil reais. E caramba, eu só tenho a agradecer a mim mesma. Que se eu não fizesse um evento como esse, não teria... Ninguém teria dado um lance desse. Gente, o look da Anitta está em 75 mil reais. E eu tenho certeza que o Edu... Eu! Ai, pior que a gente achou lindo. Lindo, eu também queria. Minha amiga também queria. 75K, amiga. Tá difícil. Não, minha amiga, ela tava lá atrás. Não sei se ela ainda tá. Ela tava querendo. Tava em 3, ela já tinha desistido. Quando tava em 3 agora, então. Difícil, difícil. Cadê? Ela tá ali sozinha. Filma ela ali, aquela menina ali sozinha. Quietinha. Amiga! Amiga! E agora? Tá em 75! Ai, vou fazer uma viagem. Tô me metendo numa fria, não vai rolar. Ai, que pena, gente. Mas o look da Anitta próxima está... Próxima vez eu compro. O look da Anitta está em 75 mil reais. Tá? E eu tô muito feliz, é muito gratificante ver, né, o quanto eu venho trabalhando o ano inteiro pra chegar hoje e chegar num evento como esse, fazer um evento como esse e poder doar esse valor, né, esse grande valor que é 75 mil reais. Então, não, Casa 1 não precisa me agradecer, tá? Não precisa me agradecer de verdade, gente. E eu tô muito feliz com tudo, gente, porque eu sou assim. Essa... Ai, não acredito. Ai, que susto, gente, que coisa feia! Nossa senhora, o que você quer, Mari? Eu vim aqui por um bom motivo. Eu falei não pra você, eu não queria você aqui, Mari. A gente precisa, sei lá, paz. Sei lá pra quê? Que paz, eu não quero. Eu trouxe um super presente pra você. O quê? Uma joia? Você sabe que eu amo uma joia. Quase. Né? Quase, é um rubi. Um rubi? Uhum. Que isso, não acredito. Ai, eu vou beijar esse. Ah. Nossa! Esse caramba. Super lançamento! Da Magno Rubi, gente. Ah, eu vim pra te presentear. Ai, eu não tô acreditando, gente! Olha só, Mari, eu não sou besta, tá? Já que você vai fazer publi, pelo menos faz direito, hein? E conta o que tem de diferente aí. Gente, ele é frutado com chocolate rubi. É misturado com chocolate rubi, que são grãos de cacau. Naturalmente rosa, que eu sei que é a sua cor favorita. Nossa, gente! Eu sei que você vai amar. E ainda tem recheio de baunilha e calda de framboesa, né, Mari? É. Como que você sabe que rosa é minha cor favorita, hein? Ah, porque você é minha rosa. Eu quero selar essa paz. Ai, eu não quero começar o ano assim, triste com você. Deixa eu provar primeiro. Beija! Que beijo! Beija! Beija, isso aqui é uma publicidade, para eu, hein? Vamos ver se vai surpreender mesmo, hein? Quero só ver. Quero provar. Nossa. Isso é bom. Eu quero. Só Magno pra fazer as pazes. Pra fazer a gente fazer essa paz. Só a publi pra fazer elas fazerem. Caramba, as pazes. Caramba, gente, tá uma delícia. Vai ter pra todo mundo! Uma delícia, nossa. Arrasou, amiga. Tá vendo? Tem um toque. Se vocês quiserem provar essa delícia, essa novidade aqui, ó, é só escanear o QR Code da tela, tá, gente? Olha. Amiga, você arrasou demais. Perdoa. Agora um abraço, né? Vamos selar sua amizade, vem. Oh! Ai, amiga, tô muito feliz. Ai, amiga! Nossa! Agora vamos falar do seu lance, né, amiga? Quase. Onde deixa? Não, meu. Você quer pegar meu sorvete? Sacanagem. Quer pegar no meu sorvete? Aqui, vou deixar aqui. Obrigada, viu? Leva lá pra galera, tá bom? Obrigada, querido. Me dá um beijo aqui. Nossa senhora. Seu marido tá ali, tá? Para de falar isso, eu, hein? Obrigada, viu? Obrigada. E vamos falar do seu lance, né, Mari?
Caramba! Vamos lá ver, que gente. O que você achou? Olha, amiga, agora que nós somos amigas, achei super chique. Gente, é uma bolsa da Prada. Nossa, linda, linda, linda. Esse eu acho que alguém vai querer, hein? Alguém aqui da plateia vai querer, com certeza. Gente, a gente tem que agregar valor. Eu fechei um contrato com ela, milionário. Com quem? O quê? Ai, gente. Hoje aqui você fechou um contrato milionário, né? Aqui você fechou um contrato milionário, né? O quê? Uhum. Essa bolsa, ela é dona de milhões. É? Aham, uhum. Essa bolsinha aqui, ó. Gente, aproveitando, usem a hashtag Você Merece um Magnum. Tá, gente? É a coisa mais linda essa bolsa. Vai com tudo, cabe bastante coisa. Eu adoro essa bolsa. Essa bolsa é a coisa mais linda, gente. Ela agora, nesse momento… Olha só, gente, cabe bastante coisa nela. E nesse momento, ela tá em 3.350. 750. 3.000… Nunca mais me corrija, filho. Tá? Você nunca mais faça isso, eu não Desculpa, tô brincando. Desculpa, vlogs. Eu, hein, coisa feia. Ela está em 3.750, gente. Quanto que você pagou nessa bolsinha, Mari? Eu paguei nela, acho que foi 7 mil reais. Caramba, sério, só isso? 7 mil. Nossa, então tá pouco, hein, gente? Vamos subir aí, hein? Quem vai querer levar essa linda bolsinha da Mari? Quem vai querer, gente? Vamos jogar pra plateia, vamos lá? Plateia! A plateia é a Adam, no caso. Será que a Adam vai querer essa bolsinha da Prada? Olha! Eita! Calma que ainda não foi, não, tá? Não, ainda não acabou, não. A gente ainda pode conseguir muito mais. Caramba, Bielo, você quer a bolsinha da Prada? Eu quero. Ela vai dar muita sorte. Verde, dá sorte. Não tenho nenhuma bolsa verde, nenhuma bolsa que vem com toda essa sorte milionária. Então a gente quer o quê? Agregar e somar. Então eu quero. E você vai dar quanto nessa bolsa? 4.300. Eita! Chiclas! Caramba, tava só esperando esse momento, né, da bolsinha, né? Querida, tem mais dois itens que eu quero. Quero ver quem é que vai bater. Caramba! Você vê que a coroa não foi nada, não, né? Não foi nada, não foi nada a coroa, gente. Será que vai bater? Tá em conta, então, gente, 4.300? Isso, 4.300. 4.300, gente, que tá a bolsa da Mari Maria. Mais alguém aqui da plateia? Mais alguém? Hein, Adam? Ela só tá comendo. Marcela, você não tem uma bolsinha verde dessa? Pra comprar a Ferragamo. Gente, sério, vamos comprar no site. Tá mais barato, coleção nova, vocês não compraram ainda? Vamos, né, é coleção dar nova uma essa bolsa? Aqui. É, coleção nova. Nossa, é bom saber de quem entende, né? Porque eu tava achando que era antiga. Olha! Não, gente, sério. Ai, que bolsa velha! Mas bem que essa prata tá icônica também. Você pode usar com vários looks. Sim, aprovado, hot sim. Or not. Nossa, hot, hot total, amiga. Super hot. Maravilhosa. E aí, mais alguém? Vitor, você eu sei que não tem dinheiro, mas eu quero perguntar. Hoje não, não dá pra te ajudar hoje. Minha amiga ali vai ajudar. A minha amiga ali vai ajudar, que a Bielo tem. Você vê que a Bielo tem dinheiro pra comprar uma pradinha, mas na hora de doar, ela doou o negócio da Sheila. só pra lembrar, né? Sei lá, né? O rico tem porque ele guarda. O rico tem porque ele guarda, a Bielo Pereira. Vou deixar pra minha amiga então, viu, Faro? Obrigada, Vitor. Obrigada, Mari, por ter vindo aqui. Traga uma publicidade dessa, uma bolsa dessa. Você só veio pra brilhantar. Nossa, nunca falei mal e nunca critiquei. Caramba, me dá mais um abraço aqui, ó. Mais um abraço aqui. De duas meninas, de duas mulheres. Unidas pela publi. Ela encosta, né, muita. É quando a gente dá um abraço, é assim, amigo, assim, ó. Entendeu? Isso daí é abraço de nojinho. É, de amizade. Ai, caramba, nossa, gente, tá bom. Obrigada. Muito obrigada, querida. Pode ir. Pode ir mesmo, sério. Essa menina tem alguma coisa, né? Tem algum problema ela. Nossa, tá bom, Mari. Obrigada. Nossa, linda! Obrigada! Palmas pra Mari, gente! Linda! E vamos encerrar agora os lances doados aí pelo conjunto da Dora Figueiredo, gente! Vamos ver quem foi. Vamos passar a informação aí do valor, gente. Qual foi o valor? Caraca! Eita! Tá, vou deixar que o Edu e o Fi passem a informação do valor. Jura, amiga? O último lance foi da Doma. Brincadeira. Gente, ficamos aqui, ó, com um lance de 300 reais, tá? 300 reais com
conseguiu ser pior que a Tamanca. Caraca! Gente, é isso, mas né? Mas a jacuzzi ia ter dado mais, com certeza. Nossa, com certeza. Com certeza, um azulejo. Um azulejo que né? fosse, só né? pra sempre material, às vezes se juntasse no tudo. Chão. Né? E é isso, Dora. Aí tá aí, gente, 300 reais. Quem levou, depois a gente conta, tá? Quem levou, porque agora vamos receber aqui no... E, ah tá, o da Dora, gente, está encerrado a 300 reais! Dole duas, porque eu já sabia que ninguém ia querer. Esse aqui eu sou suspeita, gente, pra falar de agora. Que eu acho que muita gente vai querer, hein? Muita gente vai querer, tá? Ah. Agora vamos receber aqui no palco Vitor de Castro! Boa noite! Boa noite, Vitor, tudo bem? Olá, tudo bem? Como que lindo! Você tá? Eu tava melhor em casa. Mas aqui, não, mas eu comi um sorvetinho agora, gostei também. É uma delícia, né? Ah, que a gente tá com fome, né? Que a gente chega aqui cedo. Que a galera manda a gente chegar 6 horas pra se arrumar. E aí, bota uma roupa, não sei o quê, mas por agora… por que você demora tanto pra se arrumar? A gente tá vendo no Porque rosto. Porque eu sou feio, né? Aí a pessoa, quando ela não tem a beleza, ela precisa demorar muito. E eu sei que você chegou às 4. Sim. Poxa, a gente tá… Que bom que a gente se entende. Isso é bom. E vamos lá ver o que você vai doar, vamos. Né? Vamos aqui pertinho. Olha, eu vou doar um quadro com o meu rosto. Que eu acho que é lindo. Não, é assim, ó. Queria só fazer um apelo. Porque quando a Dia postou que, no caso, né, o meu… O meu o quê? O que, que é o meu? Meu regalo? Meu o quê? Meu, minha peça? É a sua peça. Era um mapa astral. O que você pode dar? Então, aí a galera falou assim, ah, mapa astral forçou, né? Porque vestido de Anitta, né? Aí, por outro lado, mapa astral. Mas eu já tô muito feliz que já é mais que a Tamanca. Que eu tava acompanhando, é mais que o vestido da Dora, é mais que a coroinha da menina ali que tá sentada. Da Bielo. Sim. Não. Que eu não vou ter trabalho nenhum. Sabe que eu não vou ter trabalho nenhum adicional. Você... Por outro lado… Gente, ela pegou o microfone pra falar isso. Sim! Entendi. E aí, o que eu pensei, né? Agora o momento de profundidade. O que pode ser mais valioso do que o autoconhecimento? Fala pra mim. Muita coisa. Mas, nesse caso, é isso que eu doei pro leilão, entendeu? Que eu acho que é legal. Então, uma astróloga vai preparar o mapa astral da pessoa que arrematar. Não é você? Não, não sou eu, é uma astróloga mesmo. Ah, você não é astróloga? É que eu não faço esse tipo de trabalho. Ah, então eu preciso que alguém faça o mapa astral inteiro, uma pessoa séria, digna. E aí a pessoa vai me passar o mapa astral e eu vou fazer a leitura a partir do que a pessoa… Ou seja, você só lê o que a pessoa faz. Eu sou só um cavalo. Eu não sou nada, entendeu? E aí eu vou pegar e vou fazer o mapa astral você da pessoa. Você leva os créditos de um trabalho de uma pessoa que tá por trás, é isso que você tá me falando. Você também, que eu sei que o Rafa diz que fala todas as piadas que você faz no De Frente. Sim! Mas é sobre, né? Então basta ele vir aqui fazer o meu trabalho, que eu tenho certeza consegue. Que ele não consegue. É porque tem uma coisa que é carisma. Ah, ou você sim. tem ou não tem. Mas, então, sim, eu vou pegar o crédito. Mas é porque a ideia é que a pessoa que arrematar, ela vai receber um vídeo meu. Um vídeo longo, de 15, 20 minutos, lendo o mapa astral dela. Tem que ser uma hora, explicando. Né, uma hora. Aí eu vou esperar que você faça, porque uma hora eu realmente não tenho esse tempo. A menina deu uma coroa da Shen, gente. Então assim, eu tô dando bastante. E isso aqui, eu juro, a pessoa vai gostar muito. Sim, e eu já tô feliz que os lances estão lá em cima, gostei. Os lances estão aonde? Onde, gente? Já tá em 750. Vale mais. Será que vale mais, gente? Eu vou voltar aqui. Ai, gente, meu pé tá doendo muito, nossa senhora. Não, corta o microfone dela, gente. Eu não sei porque estão dando microfone pra Bielo toda hora. Já pegou, né? Ai, eu queria uma água. Oi, uma água, tá? Mas é você que traz agora. Ô, Pedro, traz uma água pra ela, também. Pedro. E você já sabe o nome? Gente, você já sabe o nome do garçom? A gente é rápido, tem um negócio do gay que é rápido, entendeu? A gente pisca e já fala, e aí, qual é o seu nome? Entendi, Vitor, muito obrigada, viu? E obrigado. Agora a gente vai começar, né? Boa. Vamos ver quanto que vai sair aí o mapa astral, né? A leitura de mapa astral feita por Vitor de Castro. Vamos ver, gente? Agora está em R$750 plateia. Nossa, Adam, não sai desse celular, hein? Meu Deus, e não, ela não tá dando lance. Não. Ela não tá dando lance, Adam, pra estar nesse celular o tempo inteiro. Você quer saber o que eu tô fazendo? Não.
Não, é uma coisa que me interessa também. E aí, gente, quem vai querer leitura de mapa astral com Vitor de Castro? Hein? Quem vai querer? Lorelai? Eu vi Lorelai aqui. Eu ouvi Lorelai querendo saber do mapa astral, por quê? Já fiz meu mapa astral, gente. Já sei bem o que é de bom e de ruim em mim, tá bom? Mas confio muito no trabalho do meu amigo. Até indico você aí de casa fazer um mapa astral. Vocês estão precisando. Quem é de peixes, principalmente, precisa. Tem vários de Sagitário também fazem mapa. Eu sou aquariana, não precisa. Já sei bem quem eu sou, né? Tô ali em outro patamar. É isso, mas alguém vai querer? Rafa Dias? Aquariana também. Não, aquariana calma, fica, também, não. Calma, você é apressado, menino. Olha lá, olha ali, tá prestando atenção. Olha lá, olha o que tá acontecendo. Que tá acontecendo? Eu faço os boys ajoelharem, ó. Obrigada pela água, viu? Não, gente, de ela realmente… É, isso aí foi um pedido dela numa reunião séria, tá? Ela queria atores, descamisados. Isso mas foi um pedido você dela, você tá? Você atuou? Ai, coitado. Isso foi um pedido dela, atores descamisados. Só pra gente é deixar claro. É que ator ainda é melhor, né, com essas coisas, né, gente? Eu adoro ator, mas fluido assim, né? Sim. Obrigada, querido. Não, não quero nada, não. Muito obrigada, viu? Muito obrigada, tá? Gente, vamos encerrar. Ai, deu até calor agora, nossa. Vamos encerrar agora o da Urias, gente. O da Urias, tá? O lance da Urias vai ter… A plateia aqui vai ter mais uma chance de arrematar o look da Urias, que tá em 700. Dou-lhe uma! Olha… Tô até sem voz já, caraca. Já deu, né? Amiga, bateu, né, Blogs? Ainda vou cantar. Dou-lhe duas! Mentira! Ah, mentira mesmo? Tá em quanto? 700? Tá em 700. Só tá faz bom. Se tiver dinheiro, hein? Se não tiver, tá não vai. Com 800. Ih! Eita! Dou-lhe três plateia. Plateia não. Cadê o pessoal de casa? Mais alguém aí vai querer? Mais alguém? Tá em 800, hein, gente? Vamos, o look da Urias. Fecha logo, vamos. Dou-lhe quatro. Poxa, né? Encerrado! R$800 pra Marcela Carrasco, gente. Carrasco. Eu quero ver você com esse look da Urias, hein. Óbvio, vai ter ensaio fotográfico, hein. Vamos ajudar, gente. Vamos ajudar, vamos tá? Doar. Tem que ter ensaio fotográfico isso com aí, o look da Urias, tá? É isso aí, gente. Já foi arrematado já o look da Urias. E peraí, que chegou 800 no site. Chegou 800 no site. Eita, 800 no site também, o site sempre prevalece. E agora? E aí, vai 850 esse óbvio, lookinho? 850. Ih! 850 no look da… 900 no site do look da Urias! Para, mas sério? É, 900 no site do look ai, da gente, Urias, e aí? Deve começar a ficar pesado, né? 900, é. Eu já subi 150, tá bom, né, gata? E aí, Vanessa? E você, Vanessa? Olá, Vicky gente, deu uma bolada. Deu um gole aí de já dei um golinho. Não, infelizmente, não está dentro do meu orçamento. Então deixo pra depois, quem sabe, eita, uma próxima oportunidade. Então a gente vai deixar com o site, é isso mesmo? Será? E é meu fã, viu? Marcela não vai querer, Vanessa não vai querer. Quem ganhou, qual é o nome? Vamos ver quem vai ganhar, né? Eu então não vou é isso, gente. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. 900! Já foi arrematado, gente. Já foi arrematado. Lance fechado. O look da Urias já foi, gente. Já deu, já temos. Daqui a pouco vai ter. Daqui a pouco a gente vai dar os nomes, né? De quem quiser aparecer, claro. Tá, vamos lá? Caraca. Esse agora, gente, é um momento muito delicado pra mim. Tá, eu peço muito respeito, acolhimento também pra próxima doação, porque realmente não é fácil, tá? É, produção, por favor, entra com o próximo item, por favor, porque é, pra mim é um assunto mais delicado. É, estamos em família aqui. Minha produção sumiu, caraca, gente. É, gente, esse é um assunto mais delicado pra mim. Ai, calma, pesada. Ai, me ajuda aqui. Ai, me ajuda aqui. Pega um banquinho, uma cadeira, alguma dessas cadeiras pretas pra deixar ela sentadinha.
É, gente, pra mim é muito difícil tá com a minha filha no colo, sim, é a Chay, é o corpo da Chay. A Chay, a história da Chayane. Ó. Ainda não vou revelar como tá o rostinho dela, tá? Ainda é uma coisa da obra de arte, pegando a filha. Não, não é pra revelar o... Não, pietá. O que acontece, gente? Esse ano, a história da Chay viralizou muito no TikTok, né? Porque... Depois de 5 anos. 5 anos depois, hoje ela estaria o quê? Com 17? É, amiga. Né? Hoje ela já estaria com 17 anos e a história dela viralizou muito. É, vou mostrar o rostinho dela assim, gente. Meu Deus. Tá, ela tá perfeita. Ela está embalsamada, Edu, não sei se você lembra, mas ela queria muito a festa da Minnie, lembra? Lembro, amiga. Você e ela fez essa homenagem, né? Então fiz essa homenagem pra Chayane, porque... Ai, eu vou chorar. Meu Deus, o corpo da... Amiga, não chora. Ela a gente tá em quarto lugar no Trend Topic. Ela tá... Não chora. Ai, eu vou chorar muito. Ai, eu vou chorar demais, gente. A Chay viralizou muito esse ano, porque ficaram sabendo da tragédia, da história dela, como é que foi, né? É, eu sei, Edu e Fina, que quando vocês jogaram a cabecinha da Chayane no glacê, não foi intencionalmente, não, falando. Não, né? Não. A gente não esperava. Não. É, a Dia teve todo esse trabalho corporal, gente, de fazer essa costura aqui, de conseguir encaixar, de fazer esse encaixe do corpinho dela, porque o corpinho dela apareceu... O corpinho dela apareceu cortado ao meio, né? Então, filha... Ai, não dá, né, pra falar com ela, esqueci. Porque ela não tá mais entre a gente, mas o corpinho dela tá. Tá, gente? Então agora a gente vai leiloar o corpo da minha filhinha, amiga, Chayane, com 3 N's. Tá em R$700 o corpo da Chay. Mais que a tamanca, amiga. Tá mais que a tamanca. Ai, ai. Gente, é isso, tá? Eu vou deixar a Chayane aqui sentadinha. E agora a gente vai começar. Eu acho que a parte mais importante, com certeza, é a doação do corpo da minha filha, né, gente? E eu espero que os lances sejam altos. Já aumentou 50, Boss. Já aumentou 50? Já aumentou 50. Já está em R$700 o corpo da minha filhinha Chayane, 800, gente. 800! Essa menina tinha muito futuro. Vamos bater mil, vamos bater mil. Será que bate mil, gente? Por favor, vocês aí de casa, gente. Mentira! Ah, gente! Da Chayane, ela dá mil! Adam deu mil reais! Adam deu mil, é minha amiga mesmo, Adam! Por favor, Thais! Adam é minha amiga mesmo, ela sabe a dor do meu sofrimento, eu gente! Eu cumpro o meu papel! Ela cumpre o seu papel, Adam! Ai, obrigada! Ai, obrigada, gente! Adam vai cuidar de todo o enterro, vai cuidar do enterro, da cerimônia que tem, né? Da missa de sétimo dia. Vai ser um grande evento também que a Dia TV vai proporcionar pra vocês. Vai ser transmitido, né? Se o velório da rainha foi transmitido, na Dia TV vai ser transmitido o enterro da Chay. É pesado, né, Bloco? Já é pesado, né? Isso aí eu não falei. 1.100 no site! Bateram, Adam! E aí, Adam, qual é a amiga mesmo? Eu dou 1.200! Que isso, gente? Essa menina! Daqui a pouco a garota vai levantar aqui. Ela vai levantar e vai querer o dinheiro pra ela, certeza. Caraca, gente, a gente vai dar um tempinho pro site. Enquanto isso, a gente vai comentando um pouquinho da história dela. A Lorelai, que tava presente, ela viu o assassinato de Chayane com 3 N's. E ela pode falar um pouquinho mais, né, Loris? Foi um momento marcante, um momento muito triste. E eu acho que quem levar a boneca hoje leva um grande encosto. Que é uma boneca que ela se move… 1.300 no site! 1.300 no corpo da minha filha! E vai com o espírito, vai com o espírito. Não é só o corpo, não. Vai com o espírito junto. Vai, Adam, levanta aí. Ah, não, o Rafa vai levantar. Ele não falou uma vez aqui, o avô da minha filha. Você não quer, blogueirinha? Você não queria comprar de volta? Não, eu tô doando. A minha doação é a grande doação da noite. Entendi. É essa, é a maior doação da noite, é a né? Maior. Nossa, olha como tá crescendo essa doação, né? Fala, Rafa. Não, eu também tava lá nesse momento, sim, histórico, né? Foi muita emoção. Na foi verdade, triste, aquele dia, né? Foi triste. A gente quer dinheiro.
É. Nossa, gente, o dono da Gia não vai pegar o corpinho da Chay. Ah, não, Rafa, vai pegar o corpinho da Chay sim, mas vai. Mas é que deixa pro site, vamos não, deixar pro site. Não, mas você site. Também tem que dar um lance, vai, Rafa. Gente, o Rafa é pão duro, né? Caraca. Eu sou pão duro, eu sou muito pão duro. Pão duro, nossa. Vai, Rafa, 1.400 no corpinho dessa, da Chayenne. 1.350, foi pra 1.350? Foi pra 1.350 no site! Vai, Rafa! Vai, 1.400! Vai, Rafa! Vamos aumentar isso aí! Bora, Rafa! 1.400! Rafa! Tá bom, 1.500! 1.500 no corpinho da Chay, gente! Caraca! É, Bogues! Nunca um defunto custou tanto, gente! Caraca, gente. 1.500, a gente vai dar mais um tempinho pro site enquanto isso a Chay vai ficar aqui. É bom guardar, hein? É bom guardar. É, vamos enquanto ajudar isso, a casa a Chay, um, ela né? vai ficar aqui. E, gente, a peça da Foquinha ainda tá aberta, tá? A peça da Foquinha ainda tá disponível, aquela tamanquinha dela, hein? Tá? Que a Margot respirou por ali. Tá bom, gente? Então tá aí, hein? Tá, Chay? Fica aqui com a... Ah, Chay não pode responder. Mas, enquanto isso, a Chay vai ficar aqui com a gente. 1.550! Nossa, o Rafa se livrou de uma, gente! Caraca, Rafa! Se livrou, porque ele ia levar. Ela ia no banco da frente. Ah, não, da frente não, de trás, né? Que é criança. Morreu criança, então ela ia no banco de trás. Tá, que gente? Horror. Ai, que horror, né? Muito, muito. Tá, gente, deixa pra lá. Vamos encerrar, gente, os lances para os looks da GK. Encerrar a Chay já? Deixar mais um pouquinho, gente. A menina tá aqui. Nossa, agora até vi. O dia do enterro dela vai... Nossa, vai demorar tanto. Não, vai sim. Então, vamos encerrar os looks da GK? Vamos ver, então, quanto que ficou cada coisa. Quanto que deram aí de lance de cada coisa da GK. Vocês têm aí os lances, gente? Vocês não querem falar um pouquinho? Só um pouquinho, só pra eu beber uma água. Tá, tá, vamos lá. Tem a bota vermelha que ficou em 800. É bastante, mas merecia nossa, mais, bastante. Hein, gente? Eu também acho, gente, é uma bota mais. Cara. Nossa, um corpo de uma boneca podre, vocês estão dando 1.600. A preta, 550. Que isso, que gente! E a boneca, 1.600. É, você acha que é absurdo? Como pode isso? O vestido ficou em 500. E o short, 350. Nossa, juntando gente! Juntando tudo, não dá a Chay. Não dá a Chay. Não dá a Chay. A Chay tá valendo muito mais. É. Nossa, gente! Como é a vida, né? Como é a vida. É a vida, essa, né? É. A vida tem dessas. É isso, gente. Foi isso, os looks da GK. Quem ganhou, ganhou. Foram muitos aqui, né? Ai, gente, também não dá pra ficar falando o nome de cada pessoa que levou, né? Vamos combinar. É muita coisa, tá? Então vamos bater o martelo pra GK. Mais alguém aqui da plateia vai querer? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Não mesmo, gente? O Breno vai querer. Dou-lhe três. Dou-lhe três, Breno. É meu ícone de moda, né? Então eu tô pensando ainda se eu levo a bota vermelha pra Chay. Ó, a bota vermelha tá... é pra Chay. Tá, a bota vermelha tá 800. Tô fazendo as contas. Aluguel, conta de luz. É. São Paulo é caro, né? Acabei de mudar. É. Dou-lhe três. Mostra o garçom, mostra os garçons rapidinho. Pra eles terem essa visão, o público gosta. Amiga, ele não vai dar lance nenhum, ele só quer aparecer na live. Não, não, não. Eu tô pensando desde assim, amigo, então o Breno. Você tem que... Eu tô entre a tamanca e a bota. Entendi. É, a tamanca é da a tamanca é da difícil, Foquinha. É difícil. Só que eu não calço 38, a Chay pelo menos calça 34. É. Combinaria com a Chay. E Breno, como é que tá sendo morar aqui em São Paulo, né, agora? Como que tá sendo? Assim, eu chego atrasado pra tudo. Dá um pouquinho de água pra Chayenne. É o brilho, ele vai dar um né? pouquinho de água pra Chayenne. Vamos respeitar aqui um momento, gente? Aqui, não, ela tá aqui. É ela, a Chayenne. Isso. Obrigada, eu vou tomar o restinho.
E como tá sendo morar aqui em São Paulo, Breno? Amiga, muito bom, né, estar presente em eventos como esse. Acho que é de grande valia pra minha carreira. Sim, né, porque você morava onde mesmo? Belo Horizonte, Polônia, não, não tinha Suécia. Leilões assim, né? Não, não, jamais. É. Uma pessoa da sua estirpe, né? Estirpe, né? Uhum. Exatamente. Pra mim, estirpe é difícil. Leilão de vai dar lance ou não vai dar lance? Vou, 850. Oi, oh! Eita! Gabota vermelha da GK! Pode ficar aqui do meu lado. Eu, hein, gente, que mania que vocês estão com pressa. Nossa, o público gosta, eu já falei. Fica aqui, ó, aqui. Aqui assim. Aqui assim. A bota preta passou pra 650. Aumentou. O que que você falou? A bota preta, Vlogs. A bota preta aumentou pra 850. 600. 650, gente! É só você querer, tá? É só você querer levar aí de casa, gente. Vocês já sabem como fazer, né? Entrar no site da Dia e também no QR Code que tá aí do lado. Tutu pau? Vamos lá, gente? É isso? Obrigada, viu, querido? Vamos encerrar então, gente. Dou-lhe uma. Pra todos os itens da GQ, hein? Vou encerrar mais uma vez. Dou-lhe duas. Às vezes no site, né? É. Aí tô dando tempo. Dou-lhe três. Encerrado! Caraca, gente. O Breno levou a bota da GK. Olha! O Breno levou. Parabéns, Breno. Tá? Pela sua aquisição. Parabéns. É isso, gente. Agora eu vou receber aqui no palco Nathalie Neri, minha amiga. Vem cá, por favor. Chique, chique. Vlog! E aí? Chay, Deus te abençoe, amiga. E aí, Nathalie? Tudo bem, amiga? Vamos conversar um pouquinho. O que você achou aqui, né? Da Chay tá valendo mais, né? Que muitos amiga. Produtos aqui. É que ela é histórica, né? É um marco na carreira. E é isso, né? É a carreira, né, que a gente tá falando. Sabe, é tempo de carreira, por né? mais que não esteja entre nós, ela tem um peso, assim, político, entendeu? É, né? Ela é política, a Chay, né? Eu acho, Vlogs. É, ela é. Caramba, agora eu achei também. É. Forte, né? Filha de uma cis, entendeu? Essa é ela, vale muito, gente. Ela tem, ela é. É isso, gente. Nathalie, conta um pouquinho, né, do mimo, né, que você resolveu doar. Ai, Vlogs, eu olhei minha casa, eu falei, só tenho coisa velha. Não vai estar dando pra doar nada que as pessoas queiram comprar. Sim. Aí eu pensei em dar o que eu sei fazer, que é comprar roupa usada no brechó. Ah. E aí é R$1.000, tá, querida? Vamos lá, pertinho, gente, vamos lá. Do presente dela lá. Ai, meu pé tá doendo muito, nossa. Eita, sensual! Caramba! E, gente, o vale compras da Nathalie tá em 1.250. Tudo, dá pra subir. É, dá pra subir. Dá vamos pra subir isso aí, gente. É um vale compras de 1.000, comprado por 1.250. Mas olha, sim. Mas tem a minha presença. Ah, você vai junto com a pessoa? Eu vou junto com a pessoa, gente. Que isso, nossa, é uma Nathalie. Experiência. Nossa, será que é boa essa experiência? Amiga, vamos descobrir, né? O que vocês acham dessa experiência, hein, meninos? Amiga, eu convivo e é bem melhor do que estar presente de você. Gente, que nossa! Caramba, não deu um gratuito lance até assim, agora. Né? Pra amiga, nada. Eu queria dar o um lance na bota que não cabe no meu dedo. É, né? Verdade. Então, Nathalie, falando mais um pouquinho, né? Você vai pra dar um lanche pra pessoa, essa experiência? Como é que vai ser? Vai pagar, né, a passagem dela? Se ela não for de São Paulo, vai pagar a hospedagem? Não vai dar a passagem de avião, vem junto, né? Que a gente não sabe de onde é a pessoa do Brasil que vai dar esse lance, né? Aí vai ter que estar vindo, eu vou estar na porta do brechó. Pode mandar alguém pra fazer remoto, pode falar pra um tio de São Paulo, um primo, a gente faz uma ligação de vídeo. A pessoa pode fazer uma ligação de vídeo, eu tô no brechó e a pessoa tá de longe. Gente, R$1.000 dá pra comprar tanta coisa. Nossa, dá mesmo, né? Ainda mais em brechó, entendeu? Né, amiga? Entendeu? Cada coisinha é R$5, R$10. R$5, né? Faz tempo, não. Uns 50, vai, os brechó. R$5, eu acho bem. Aqui em São Paulo é uns 50, né? 60. Sim. É isso, gente. Essa foi aí o... Qual que é o nome? Esse Vale Compras da Nathalie. Né? Muito obrigada, Nathalie. Beijo, amiga. E vamos subir, gente. Vamos subir. Chegou um robô aqui andando já.
Ai, ai. E vamos subir, gente. Esse... Ai, eu vou tirar minha bota, não tô aguentando. Não. Vamos dar só um minutinho disso. Oh. Olha. A Alexia tá aí? Ai, é sério, é que ela trouxe um sapato menorzinho aqui. Ah, você tá não vai segurar o look? Eu já leilão, tirei, amiga. Amiga. Não, amiga, tá doendo muito, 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 muito. Ai, você não tá entendendo. Ai, amiga. Poxa, e eu não sei se vocês sabem, né? Mas eu sofri um acidente esse ano. Sabemos, né? Sabemos, então, sim. Eu, pra mim, aguentar salto tá muito difícil. Eu tô doando o meu corpo aqui, a minha força. Se você arrematasse o tamanco da Foquinha, você poderia usar. Ó, inclusive, ai, subiu colocar... atualizações. Subiu pra R$400. Erra, Foquinha! Olha, como eu não vou arrematar, eu vou colocar meu sapatinho de volta. Como eu não quero arrematar mesmo, eu vou colocar meu sapatinho de volta. E imagino que a produção já deve estar atrás já de um sapatinho menor, nem que seja uma chinela, alguma coisa. Porque a produção daqui é super rápida nessas coisas, né? E meu camarim é lá em cima, então acredito que já devem estar até pegando, né? Eu imagino que a produção esteja, tá? E agora a gente vai encerrar o lance já do Vitor de Castro, gente. A leitura de mapa astral. Olha, do subiu, Vitor. Hein? Subiu o blog, hein? Subiu, bastante. Hein? Mentira! 1969. Não acredito, não aceito. Amiga, você acha? Ah, gente, a leitura. Ele só vai ler. E ele nem vai, que nem a Nathalie. É um vídeo gravado. É um vídeo gravado. Nem pra ser uma chamada de vídeo. Você vê como eu tô valendo, né? Obrigado. É um vídeo gravado. Foi você que fez, é? O quê? Foi você que deu esse lance? Não fui eu, não. Com certeza foi alguém que tá acreditando nisso tudo. Obrigado por acreditar. Eu mesmo não acreditaria. Mas obrigado por... Pô, 1.900? Eu achei bastante, ah, dá gente. Pra alguém, sei lá, dar um lance será de 2.000? Será que dá 2.000? Será que a gente consegue subir pra 2.000, gente? Dois. Essa causa tão sobe, nobre, tão linda. Sobe, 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 sobe. Olha, sobe. Se pagarem mais de 2.000, é mapa astral e nude. Eita! Agora vai diminuir, amigo. É isso que eu vi, vai baixou. Vai cair o valor. Caiu o valor pra 300? Agora tá eu e a Dora Figueiredo. 2019. Ih, ainda meteram 19. Baixou mesmo? Aumentou mesmo? Aumentou? Aumentou não, né? Essa é brincadeira. Mentira, 2019! Aumentou! Dava 1.900, você vai pra 2019! Amiga. Achei 19 um número bem... Ih, será que é específico? 19? Eu falei nude, aumentou. 19! É, eu acho. A pessoa então já sabe. Gente, amanhã às 19 horas aqui na Dia TV, a nude do Vitor de Castro. Exato. Olha, mas amanhã, 9 horas da noite, tem deboche astral ao vivo aqui na Dia TV. Mentira! Ou seja, a pessoa. E é ótimo, a pessoa que arrematar, amanhã eu já falo o nome dela, já agradeço. Já lê a carta já aberta a... dela. Coitada. Às vezes é um mapa ruim não fazer isso, não. Mas já vou mandar um beijo. Então amanhã, 9 da noite, você que tá assistindo o deboche astral ao vivo aqui na Dia TV. Uhul! Dole uma, dole duas, dole três e... Que lindo! Que chupa, lindo, gente! Agora a gente chegou um momento que vamos encerrar aqui o da Mari Maria, a bolsa dela, gente. A bolsa da Prada, da Mari Maria, que ela doou aqui pra gente no nosso leilão beneficente. E a bolsa da Mari ficou a 4.305? Isso aí, a 4.305, gente! Caramba! Alguém da plateia? Adam? Não, né? Não. Tô tranquila, moço. Pode levar. Não. Dou-lhe uma! Cadê da... Gente, cadê a Mari? E a Mari foi embora, ela só veio pra fazer as pazes. As pazes, né? Caraca, ela veio pra ganhar o cachê da publi, né, amiga? Ela não ficou na plateia, não, né? Agora que fui reparar. Dou-lhe duas, Mari, quer vir aqui de novo conversar comigo? Cadê a Mari, hein? Não vem, ela não vem mais. Dou-lhe três. Também foi arrematado, lance fechado por 4.305. É 305, né? Isso aí, isso aí, gente. Isso aí. Isso aí. Tá? E agora eu vou chamar, gente, duas pessoas super especiais. Que a gente agora vai conversar um pouco, né? Essas pessoas que atendem ligações como ninguém, gente. Edu e Fi, por favor, subindo aqui ao palco.
atendem ligações como ninguém. Tá, vamos tirar essa fotinho aqui. Ai, também, tá aqui. Família também, né? The Family, United. Ó, aproveita já que a pessoa que ganha, que arrematar, que achar, vai aqui, ó, no meio, vocês. Ah, tá lá? É, a foto em família com a Chay, ai, né? Sim, sim. Acredito que printaram, pelo menos, né? Já que não teve foto, né? Acredito que printaram. Gente, ó, mais duas pessoas vão doar coisas de Corrida das Blogueiras, né? Eles já até falaram aqui no início, né, do leilão. Mas aqui a gente vai repetir, porque agora aqui a gente tem 35 mil pessoas, olha, assistindo, tá? Pouquíssimas pessoas têm 35 mil pessoas, tá, gente? Poucas. Vamos pra vocês, né? Olhando pra mim, por quê? Pouquíssimas pessoas têm. Na Dia TV é só você, amiga. É. Tá, gente? E por que o look da segunda temporada e não de agora, gente? Porque o de agora não tá pronto ainda, né? A gente ainda vai usar a final. Ah, é que sim. Esse é o look da final, da final, amiga, né? E você que esteve lá, esse look presenciou um clima muito agradável. Muita coisa, né, amiga? Se lembra? É. Caraca, o da segunda temporada? É, vamos chegar pertinho ali pra ver. Lá. Tinha muita gente, tinha, né, ali na foi gente. O look que... Ai, gente, foi super polêmica a segunda temporada, agora que eu lembrei. Amiga, foi o look que viu a Kênia vencer, né, que viu, gente? A Kênia vencer, que viu a Kênia brigar. E aí, deixa abaixo! Caraca! Não, mas amiga, a gente escolheu porque realmente é um look que… Eu acho que foi um dos primeiros looks, assim, que a gente teve condição de pagar muito caro na época. Sim, eu lembro na época que vocês tinham até falado que eram uns 25 mil, né? Nem sei se… Amiga! Foi, né? Foi mais ou menos isso, né, amiga? Foi bem caro, gente, o look dele. E ele é todo trabalhado à mão, costurado à mão, a pedraria, tudo. Do estúdio, sabe o look Far de robô que eu usei nessa temporada? Sei, sei. É do mesmo estúdio que… Ai, é que pesado o look? Amiga, é pesadíssimo, amiga. É pesado. Caraca. Bota na mão pra você ver se é pesado. Quando é pesado, nossa, a gente agrega, gente, valor. Já é pesado mesmo. Não, caraca. É pesadão. A Chay é pesadinha, vocês deram quase. Isso aqui é mais pesado. Isso aqui é mais pesado. Isso aqui é mais carregado pesado também. E aí é o segundo, porque é da segunda temporada, porque é o que vocês mais gostaram? É, da primeira não tem, né, amiga? É. Porque mal teve, né? Mal teve final. Caraca, é mesmo. É. Nossa, na primeira era muito sobre a gente, né? A gente era muito sem noção. Sim, podres, né? Falta de dinheiro. É, né? A falta de condição dá nisso. A primeira temporada era muito sobre não, a gente. Não, mas eu acho que a gente escolheu esse, amiga, porque foi o que eu disse. Foi o primeiro look que, de uma final de corrida que a gente teve condição de pagar, assim, sabe? Nossa, mas caro, né, gente? Um muito look caro. Desses. É porque é feito à mão, né, amiga? Não, os detalhes. Pô, mas aqui não podia ser mais barato, não, gente? Gente, era quem comprar, tá pagando pouco, perto do que a gente pagou. A pessoa pagou que comprar, tá? A pessoa que comprar pode até revender depois, nem precisa ficar. Ai, drag, que assim? As drag queen desmonta, né, pra fazer outra total, coisa. Total, é verdade! Elas desmontam. Nossa, e tudo. Nossa, quanto que tá o do Edu? O do Edu tá 1.161 arrematado. Olha, esperava menos. E do Fi, 1.106. Juntando aí, dá 2.000 então, e pouco, gente. E pouco. É bastante coisa. Tá, tá cheiroso, tá. O do tá Fi aumentou, acabou de aumentar pra 1.156, hein. Olha! Caraca, gente! Eu já vou até pra mesinha ali, gente. Eu não aguento mais. Eu já vou fazer assim, ó. Caraca. Mas eu não pego o sapato da Foquinha, pra vocês verem. Não, você tá não quer descer desse eu salto, sou, sou né, amiga? Prudor, mas eu não pego. Gente, muito obrigada. Obrigada, viu? A gente se vê amiga mais tarde. Até ou mais seja, tarde. Quando vocês sentarem. Tá bom. O Dufi subiu pra 1.400! Obrigado! Gente, continuem dando os lances de vocês, gente. Vamos aumentar. Vamos, porque no final, gente, daqui do... Caraca, gente. Ai, desculpa, Blog. Essa amiga tem escada ali, sabia, gente. Ai, é que a sua escada é a principal, desse, né, de convidado. Caraca. Perdão. Gente, que falta de educação. Mas aí, como eu tava falando, no final, vamos fazer a soma de tudo. E contar pra... Eles não param de falar. Passou em frente à câmera, passou, você viu, passou em frente, né, à câmera, não param de falar. Ah, nossa, tá tão organizada a live, né, gente? É uma organização assim. Ó, quem tá olhando pra vocês, ó. Ai, que medo! Só porque ela morreu na nossa casa, né? Tá.
E no final, a gente vai contar aí quanto, que deu, quanto a gente arrecadou, tá? E eu acredito que vai ser bastante, hein? E agora, gente, vamos pra mais um lookinho aqui, hein? Vamos ver. Vai ser o look de quem? Vai ser o look da Greg Queen. Não um só look, como dois looks da Greg Queen, gente. Tá, estão aí, ó, pra vocês verem. Um é esse look meio festa junina, né? Pipoqueira, né? Look de pipoqueira, né, amiga? Parece que tá vendendo pipoca. O que de pipoca? Pipoqueira. Greg, pode entrar, Greg. Tô zoando, ela não veio, não. Pô, ela já veio duas vezes. Vocês acham que ela ia vir uma terceira? Não ia mesmo. Mas a Greg mandou um vídeo aqui super carinhoso pra gente. Vamos ver. What's up, lindas? Aqui é a Greg Queen. Um pouco diferente, mas muito feliz de estar aqui. Não de frente, não de lado, mas muito feliz por estar participando do leilão da Blogs, que é muito especial. Eu mandei com muito carinho meus dois looks da entrevista do De Frente com a Blogueirinha, porque sim, eu tenho duas entrevistas. Pintei sozinha, pintei com as minhas filhas e amei. Sou muito fã dessa artista incrível que é a Blogs. Que ano incrível que foi 2023 e que venha 2024 com muito mais coisa incrível. Baby, te convido para o meu leilão. Beijo, Blogs! Ai, que linda! Nossa, nem se montou, né, pra fazer o vídeo. É, amiga. Gente, as drags são preguiçosas, né? É que elas só se montam quando é publi, amiga. Né? Ninguém mais quer se montar, amiga. Fazer uma ajuda, né? Vamos mostrar os looks da Greg, gente? Ai, ai. Vamos lá, ver os looks da Greg. Esses são os looks da Greg, gente. Eu achei bem bonito. Parece uma peça da Zara que foi feita. Eu acho que a Zara tinha, tipo, uma coisa meio assim, né? Tinha. Acho que eu já até usei, já. Mas customizado, eu gostei muito. Eu gosto mais desse aqui do primeiro, e vocês? Eu gosto mais do primeiro também, acho mais ousadinho. O ombro, né, dá um babado. É, né, uma coisa Xuxa, né, que ela se inspirou na Xuxa. Esse foi o que ela usou na entrevista com você, né? Isso, aqui. Na que foi boa. Amiga, você respirou, assim como a Tamanca. O quê? Você respirou esse look. Eu respirei esse então, look. Então quem levar, vai estar levando… Olha só, né, ó. Aí, grande gosto. Já valorizou. Valorizou, né? Já caramba. Valorizou. Sabe uma pessoa que eu vejo muito usando esse look? A Adam. Eu também. Eu vejo a Adam usando esse look. Eu veria. Oi, lindo. Obrigada. Obrigada, viu? Deixa eu ver se eu vejo também. Quanto é que tá rolando? Olha, vamos ver aqui o lance. O pipoqueira tá 850 e o de pelúcia tá 750. Eu não me vejo usando esse look, não me vejo. Por quê? É tua cara! Estilo, não é meu estilo. Se tivesse 500, era meu estilo. Mas que estilo é esse? Não me... Se fosse quentinho, eu que era estilo é esse da… Da Greg? Malu Borges, todo mundo. Sabe, você… Quê? Eu, Malu Borges, Lelê, todo mundo é fashion girl, é meu e estilo. E esse não é o seu estilo? Não acha não, que é fashion girl? Eu sou clean girl. Ah, tá, entendi. Girl. É, né? Há looks e looks, né? Quem eu… De drag pra drag, Lorelai. Qual que são os valores? Não, eu tô falando sério. Vocês sabem, vocês riem, mas eu tenho dinheiro também. Só isso, queria uma coisa mostra? Que fosse mais pro meu corpo. Um corpo mais de senhora, uma coisa mais respeitável. Eu não acho tão que pelada. O primeiro look dá em você. O primeiro look é. Tá em quanto, divas? Gente, o primeiro look… 750. Gente, pior que tá muito barato, hein. Tá, né? Tá. Se fosse uns 700… eu dou 850. Eita! 850! Caramba! O segundo look tá em quanto, gente? O segundo tá em 850. O do babado. Ah, também 850? Tá, 850. Empatou. Até que foi bastante, eu tô achando que ela que deu esses lances. Será, amiga? Ah, gente, eu tô achando muito estranho, quase hein. Quase daqui um ano ela usando a roupa, sabe? Tô achando muito estranho, hein. Enfim, gente, vamos deixar aí, né. Ah, vocês vão querer, mas alguém vai querer? Não, imaginei. Alguém, por favor, gente. me ajuda, internet. Você então pegou os dois looks nessa… Não, primeiro look, o segundo é cropped, eu sou contra. Sou um pouco conservadora, sim. Então, o primeiro eu aceito, o segundo não. 850 no primeiro, mas a internet vai pagar mais pela casa 1. Isso aí! Então, gente, agora a gente vai encerrar o da Nathalie. Vamos ver quanto ficou chique. O da Nathalie.
O da Nathalie ficou em 1470! Caramba! Arrasou, amiga! Caraca, Nathalie! Ninguém diria, hein? Ninguém diria. Caramba! Nossa, Nathalie, você vai ter que dar o sangue. Aumentou! 1550! Mais, que vale a pena. Vai valer a pena, vai ser tudo. Nossa, eu acho que a pessoa quer muito te encontrar, Nathalie. Mas os R$1.000, eles também atraem, né, gente? É, né? Pagar R$1.500 pra R$1.000, eu acho que é mais te encontrar mesmo. Coisa, se a minha presença rápida não vai ser o dia inteiro. Ah, vamos como assim, combinar. Nathalie? Você prometeu o dia todo com você. Não, a gente não definiu hora. Ei, peraí. Não, mas eu acho que. Um almoço vegano. Não vai ter transporte, não vai ter transfer. A gente vai lá, vai se conhecer, vai andar. Eu primeiro vou saber quem é a pessoa, né? Pra escolher o melhor brechó em São Paulo. Ih, já pra tá ela. Escolhendo demais, é. Entendeu? E aí a gente vai pensar. Entendeu? Vamos pensar no look. Nathalie vai se arrepender. Ah, com certeza, com certeza. Gente, eu amo. Eu encontro as pessoas tem no brechó. Tem que saber quem é direitinho, por questão de segurança também, né? A equipe da Dia vai estar junto. Vai encontrar com quem, aonde, vai ser, né? A blogueirinha vai junto. Então eu acho que a gente deve aumentar o valor. 1.650! Aí, ó! Eu acho que pode subir, eu acho que pode subir. Eu acho que pode subir. Tipo assim, gente, é uma curadoria com a Nathalie, entendeu? É, uma experiência ali de coisa de brechó. 1.700! Entendeu? É disso que eu tô falando, entendeu? É disso que eu tô falando. 2.000? Será que a gente fecha em 2.000, gente? Eu acho que 2.000, porque eu acho que é justo. É com a Nathalie, não é com qualquer pessoa. Gente, é uma especialista. Uma especialista do rolê. Eita, se for pra 2.000, ela fica 3 horas. 3 dias. Não, mentira. Eu vou ficar durante a experiência toda. Eu vou ficar durante a experiência toda. Vocês não vão se arrepender, tenho certeza. Não, gente, vai ser incrível. E ela vai pra lá logo, pra lá logo. 3 dias, gente, de resort. Com aéreo incluso, entendeu? Aéreo incluso. É só 1.000, gente. É só 1.000 num dos maiores brechós de São Paulo. Então vai ter como? Olha! 1.750! Olha aí! Eu ouvi 2.000, hein? Bota mais, dá, gente. E aí, gente, vai pra 2.000 ou não? Dois mil. 1.800, será? Dole 1,5. Não vai, gente. 2.000. Dole duas. Adam não quer mesmo? Adam, tem coisa de marca, Adam. Tem brechó de luxo, Adam. Hein, Adam? Tem vintage da Chanel, Adam. É clean, Adam. É clean. É clean. Girl. Eu sei onde tem, gata. Você pode gastar tudo em vintage. Bora, gente. Vamos aumentar. Dole 3.750. Valeu! Valeu, Fred, obrigada. É nóis. Valeu! Quem é? Quem cara, é? Cara, a produção tá insistindo muito pra eu encerrar a foquinha, gente. Gente, tem que apresentar RG, tá? Pra saber que é uma coisa. Ó, o da Nathalie fechou em 1.820, hein? Tá, o da Nathalie, hein? Estão pedindo muito pra encerrar o da Foca, mas eu não vou. Não, Blog, não vou deixar. Eu vou segurar esse da Foquinha. Você manda aqui. Exatamente, eu vou segurar esse da Foquinha, gente. É. Cadê o garçom pra pegar esse copo aqui, que minha mão já tá congelando? O outro, tá? Aquele outro, hein, que eu gostei. Agora, gente, a gente vai receber aqui a mais nova apresentadora da Adia TV. Com vocês, Vanessa Wolff! Olá, gente, tudo bom? Boa noite! Ui, peguei um pouquinho! Eu bebi um pouquinho, tudo bom, primeiramente? Põe ela no teu colinho, põe ela no teu colo. Tinha uma energia. Aqui, ó. Que energia você tá sentindo aqui? Oi, tudo bem? Dá oi também pro meu garçom. Oi, como, tudo bom? Você já tá contratado pro meu programa, sabia? Bom, boa noite. Nossa, ele quase não ouviu, você quase falou. Eu tenho o meu jeitinho mais tímida, eu sou mais tímida. Não, obrigada. Quando eu quiser, eu peço pra você. Eu sou timidazinha.
E aí, tudo bem, amiga? Tudo tá bem, medicada? O minha... que tá acontecendo? Tu não, não eu tô... Amiga, depois de no teu três colo. Horas, né, eu bebendo uns drinks durante três horas, sim. A gente fica um pouco mais assim, já assim, alterada, né. Ai, dá uma voltinha pra gente ver seu look completo. Olha! E tá combinando, tem uma iluminação azul. Sim! E além do meu look aqui estar combinando, tem o meu look do leilão. Mentira! Que é um look totalmente maravilhoso, todo reluzente em prata. É em prata original. Que você vê que é prata. Look de ano novo, né? Look de ano novo, ó. Se você balançar assim, saem uns brilhos, que é brilho do amor. Suja, no caso, ele suja. Ele suja, né, esse look. Onde passa, ele vai sujando, que ele vai deixando purpurina. Ele vai deixando uma purpurina, mas purpurina… De quem disse que purpurina é sujeira? Ah, não é sujeira? Purpurina é um item, preto. É um item sintético que ele vai dar um glamour. Você balança assim, tchá, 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 tchá. Durante onde você anda… Ó, você vê aqui o chão? Que ele tá todo… Brilhoso. Não para de cair, amiga. E não, não para de cair. São centenas e milhares. Nossa, e de purpurina. Nossa, olha que você já usou várias vezes e eu já continua. Usei, já performei. Já lavou? Não lavou. Não lavei, mulher, porque se lavar, a gente tira toda a purpurina. Então é um item que não pode ser lavado. Ah, né? Mas nunca na vida ele pode ser lavado. Não pode ser nunca jamais. Lavado, porque ele tem que ser usado assim… Ele é mais… Pra consideração, tipo… Ele é mais assim, pelo fato de eu ter performado a Beyoncé. Sim, sim. Uma coisa renascença, é um look renascense. Você vê que ele reluz na luz, ele… Tchá! Nossa! É, e ele… É, quem rematar ele vai ter o ingresso. Não, vai ter ingresso nenhum, não. Mas não pode prometer, vai, promete? Não, eu gosto quando promete. Quem rematar ele vai assistir o Renascença, o filme. Comigo! Eu já. Olha! Já acrescentei! Já acrescentei um bônus! Mas também vale pra, tanto pra menino quanto pra menina? Claro. É, vale, vale. A gente não tem preconceito. Menino e menina também, tudo bom. Sim. Olha, gente, o look da Vanessa já está em R$600. Olha. Nossa, isso, mas eu paguei R$1.000. Eu paguei R$1.000 nesse vestido. Ah, mentira, sério? Então é melhor eu rematar, né? Eu rematar novamente. Você pagou R$1.000 mesmo, será? Mulher… Foi R$1.000? Mulher, há quantos anos você já tem esse vestido? Qual é a grife desse vestido? Você sabe qual é a grife? Não sei, não conheço. Não me vem nem na cabeça. Tem aqui o nome. É… Djalma Noivas. How is your dress? Uma coisa… How is your dress? Vamos ver se aumenta, então. Se aumenta, então. Eu vou, eu mesma vou aumentar. Eu posso aumentar? Você eu vai mesmo. Ter que comprar. Eu compro. Então, quero ver. De 600 e quanto? Tá 600 só, não é 600 e algo. Ai, é 600. Vixe, mané. 650, eu vou aumentar um pouco. Eita! Mais, porque ele vale mais. Vamos caramba! Valorizar. Vamos valorizar, por favor, eu, gente. Assim, ele vale mais. Meninos, eu achei mais triste que a Foquinha, né? Porque ela tá comprando o próprio look. Amiga. Não, mulher, mas talvez é uma causa importante. Ela leva de volta pra casa o look, é para uma entende? Causa importante. É. Você tem que ter solidariedade. É porque ela se arrependeu de ter prometido o cinema. E agora ela e aí ela quer ir com ela mesma, sabe? E olha só, Oba. É que a bebida faz efeito. Né? Efeitos... Tu sabe que vai se arrepender depois. É que a bebida entra e a gente fica meio e você, assim. E olha, você pode perder na noite, hein. Porque o da Foquinha já chegou em R$600. 500, nossa, então desculpa. Meu... 500 reais, ai, 500 reais. Olha! Pode ser que o da Foquinha… Não, ainda tá acima ainda. Ainda. Será que já aumentou o da Vanessa? Gente, olha gente, só que look lindo da fãs, Vanessa. Gente, e outro detalhe. Este look foi utilizado depois de eu ser, ter encerrado o meu contrato com uma plataforma qual chamada… plataforma? O Facebook Game. Ah. O Facebook. Eu encerrei a plataforma Facebook e entrei em outra plataforma. Sim, qual plataforma? Posso falar? Acho que não, né? É, eu falei… Não, não, eu não acho que da não concorrente, não vai falar da atual, né? Pelo Twitch, amor de Deus. Eu entrei na Twitch e foi a performance que eu utilizei. E tá super feliz lá, e tá né? super feliz. Eu tô super feliz, ainda não recebi um…
Não, ainda não recebi, não. Inclusive, eu quero… Sim. E, gente, é um vestido de saia rodada. Ele tem abertura nas mangas, o que te deixa muito sensual. Também decote em V, tá? Ele é um vestido anos 60, era moda na época, né? As mulheres mais… É vintage, a gente tá sempre tá recuperando. 750! Vai ter que ir no cinema, Gente, agora… Mas vale mais, viu? Mas vale mais, por e favor, vamos ver não se a plateia quer. Mito, eu não. Vejo a Lorelai usando esse vestido. Quem quer fazer um. Assistir um filme comigo? Quem quer? Adam. 850. Eita! Leuris, você vai usar o vestido? Minha avó vai usar. É a cara dela. Olha aí, Leuris, foi quanto? 900 agora. Gente, quem paga 900 paga 1000, hein, Leuris? Mas alguém aqui também quer muito, né? Não, ninguém quer. Não, será que alguém quer mais? Leuris, eu acho que a Leuris. Eu tô olhando aqui o olhar do pessoal. Eu acho que a Leuris que pagaria mais. 1000. Mas eu acho que a Adam gente, pagaria lembrando 1100. Que eu. Tu pagaria 1100, Adam? Não. Ah, não, mulher. Eu vou assistir o filme com você. Caraca, olha só! Olha lá, que decaiu! Olha só! Eu tô sentindo uma energia carregada aqui! Ai. A garota caiu! Ai, mãe, eu não consegui até lá. Blogs mil. Mentira! Mil no site! Caraca, mil. Mil no site! Mil! Mentira! Gente, vão bater a Chay. Será que vai bater a Chay? Acho que vai bater, mulher. Que... Nossa! Miga. Ai, vai desvalorizar total. A Chay tá em 1.700. Em duas vezes, ó. É bom cruzar as pernas. Tá 1050 o vestido da Vanessa. Vai falando aí, Edu, enquanto eu vou ajeitando a Chay. 1050, gente. 50, eu acrescentei uma. Porque vai ter o filme da Beyoncé, né? O Renascença. E vai poder te beijar na boca, amiga. Caraca. Não, aí já é demais. Dependente do ganhador ou da ganhadora assim, vai te beijar na boca. Não, beijar no rosto. Assim, conhecer. Oi, prazer. Sim. Tá ótimo. Sim. Eu faço uma performance, uma pequena performance. Eu faço. Ah, Singulari. Um Singularizinho. E na sua casa? Na sua casa? Não, onde a gente vai assistir o filme, eu faço uma performance assim, tipo. Uma coisa assim, Singularis. Vanessa, muito obrigada por ter me ajudado a encaixar a Chay. Valeu, tá? Os amor, lances obrigado. Do look sempre da Vanessa precisar, vão continuar. Com certeza, muito obrigada. Pode ir, querida. Já? Lembrando que vai ter um programa… Lembrando que em janeiro estreia o meu programa. E esse programa, ele vai estrondar a Dia TV. Olha a blogueirinha! Eita, vai derrubar a Dia TV, e né? Você... Vai derrubar a Dia TV, gente, esse e programa. E você vai perder. Sinto muito o seu carro. Isso é de maior. Deus. Gente, eu não encaro isso como uma competição. Não sei por que você tá levando pra esse lado. Mas é assim que funciona, né, gata? Não, gente, muito obrigada. É por uma boa causa. Por favor, arrematem. Mais valores, tá obrigada, barato, viu? Obrigada. R$1.000 tá barato. 1.150! Já começou a melhorar. Começou a melhorar. E eu acho que vai mais, ó. Que ainda vai continuar. Enquanto você vai descendo… Eu vou descendo enquanto você vai descendo… Enquanto você vai descendo, só vai aumentando, né? Imagino eu. Tá, agora, gente… É que é o momento dela. E você não vai levar, não, Adam? Adam, eu queria ter um encontro com você. Comigo? É. Mas aí eu vou ter que pagar o encontro, gente. Ah, boa causa, Vou pensar no seu caso, amiga. Pensa um pouquinho, gente. Já te dei muita maquiagem. É verdade, ela me deu uma situação de maquiagem. E jogou na bem cara, valorizada. Jogou na cara. Jogou na cara, amiga. Caraca, não vou porque já te dei muita maquiagem. Gente, agora vamos encerrar os lances dos looks da Greg Queen. Por enquanto, tá por quanto, gente? Os dois looks da Greg está por 900. Não tá com a Lorelai, né? Tá com a Lorelai? Não. Será que a Lorelai vai cobrir? Vai querer cobrir, Lorelai?
Tá chegando aí o microfone e você já vai responder pra gente. Vai querer cobrir, Lorelai? Não vem o microfone. Amiga, é que eu realmente gostei muito. Eu sei que vale bem mais do que aquilo. Tá por 900, é isso? Eu posso dar 950 o primeiro. 950 o primeiro look. Eu realmente quero que é um look que vem com o sucesso da gata que brilhou esse ano. E eu tô que precisando. Também. Que eu já tomei em decadência, então preciso de uma drag nova pra eu sugar alguma coisa, entendeu? É isso, ai, vem horror. Daí. Mas drag é assim, amiga, é daí pra pior. Enfim, vai ser meio 950 isso. O primeiro look da Greg. Mais alguém aí de casa vai querer bater a esse look, esse preço? Será? Quem vai? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três e... Caraca, foi! Temos aí a Lorelai, vai... E aí, e quando que você vai usar esse look da Greg, hein, Lorelai? Eu vou gravar vídeo, vou moer de conteúdo nisso, né, amiga? Que agora a dívida tá feita, né, querida? Não tem que entregar, chique. Muito obrigada, Lorelai. E aí, o pessoal de casa também que arrematou o look da Greg Queen. E por falar em mamãe... Nada a ver. Por falar em mamãe, por estar com criança aqui no palco, né, gente? Agora, a todas as mamães e aos papais que me assistem, gente... VTube doou duas roupinhas e mais um kit completo de produtos da sua marca BabyTube, tá? Então, pra você que quer que a sua criança também seja youtuber, não perca um tempo. Escaneie rápido o QR Code da tela pra dar o seu lance e garantir também, gente. Olha, eu já fui mãe, eu sei que produto de criança é caro, hein? Então não percam essa oportunidade não, tá? E já estão encerrados os lances para os filhos... Ah, tá, já falei isso. Esse já foi, já. Então, vamos... Gente, a Vi não mandou vídeo, não mandou áudio, ela não mandou nada. Achei bem chato da parte da VTube. É. Eu acho, VTube, deixa eu te falar uma coisinha. Eu acho que pessoas como você, que vem querendo trazer coisas da sua marca aqui, tem que pelo menos mandar o vídeo, tem que vir agradecer, tem que mandar um áudio, tem que comparecer com a criança, sim, tá? Eu trouxe porque que você não poderia também trazer seu filhinho, a sua filhinha, tá? Então, muito feio, tá em R$400, eu vou mostrar porque é coisa de criança, VTube. Porque se fosse por você, eu não mostraria. É isso aí, tá, gente? Então vamos aqui ver, olha, é a coisa mais fofa, gente, é lindo. Cheirinho de criança. Vai te dar gatilho com a Chay. Pior que não. Não, não, né? Não, já vivi tanta coisa aqui, né, ela caiu no chão, sim, a Chay. A amiga subiu pra 451. Caraca, 452, é a coisa mais linda, 452. Gente. Ó, bordadinho lindo, aqui, ó. Lindo, né? Nossa, e é bem quentinho, sabe? Super. Dá pra ver, amiga, que é bem quentinho. Ó, isso aqui também é a coisa mais linda, né? Lua. É. Lua. Esse aqui dá pra cachorro brincar também. Dá, né? Amiga. Mordedor de cachorro. Tem blogueira que usa. É, dá. Ela já falou já no show dela. Tem blogueira que pega mim e taca pro cachorro. Tem. Tem? Tem. Ou se tem. E é o Pantone, né, Blogs? É o Pantone, né? A cor do ano de 2023. Os dois Pantones. Então dá tempo, ó, de vocês darem o lance de vocês, ó. Vem uma toalha também, olha. Olha que coisa mais lindinha. Ó. Ó, queria dizer que o pessoal do chat tá pedindo a cueca do Rafa Dias, tá? Ai! Gente, isso aqui é um leilão de respeito, nossa! Quer a cueca do Rafa Dias. Eu, hein, ó. Escrito Lua. Mas tem que estar usada e sem lavar. A Bielo compra. Olha, tá. Tacou a roupa. E aí, gente, agora a gente tem que aumentar esses lances aí, né, gente? Caramba, quem quer esse conjuntinho tão lindo da Vi, gente? Quem quer? Quem quer? 501, Blogs. 501, gente, caramba. Ela né, fica presa nesses numerozinhos, né, no final. Né, Blogs. Quem vai querer, gente? A gente vai deixar abertos os lances, tá? E daqui a pouco tem Anitta, Pedro Sampaio, Luísa Sonza, Pablo Vittar. Caraca, gente, é muita gente. Isso aqui vai demorar muito pra acabar ainda, nossa. Eu tô com fome, tá, bloqueirinha? Eu também tô, gente, eu também tô. Com fome, tá? E vamos ver. E olha, eu arrisco em dizer, tá?
que um deles vai aparecer aqui. Ó. Oh. Olha, já que tá vindo alguém, um deles então, vai aparecer aqui. Que vai ser a Lia Clark. Que vai ser a Lia. É um desses que eu falei. É um desses que eu falei. Aguardem que vem aí, gente. Vamos pro próximo. Vamos encerrar o do Edu e o do Fique. Ó, lembrando que a gente vai colocar junto com a roupa aí, gente, um par de ingressos pra final do Corrida, que acontece dia 19 de janeiro lá na Vibra São Paulo, tá? É. E que você que não arrematou, você pode comprar os ingressos nos próximos dias, porque a gente vai abrir ingresso pra vender. Várias atrações, hein? Blocks vai estar lá fazendo um burburinho. Fazendo o quê? Fazendo o quê? Um de frente. Ih, eita, vocês estão contando tudo mesmo, nossa. Ai, caraca, eu consegui fiquei calada. Um de frente, hoje em dia você precisa estar com tudo, né? É verdade, gente, tá bem caro um muitas de frente. Muitas dívidas. Tá bem caro. Caramba, então vamos lá. Ó, o look do Fi ficou 2.000 e quanto? 2.100. 2.100 reais o look do Fi. E o look... 2.250. 2.150 o look do Fi, aumentou agora. Olha. Chique! E do Edu, 1.816. Tá ótimo, gente! 1.716, desculpa, 1.716. Gente, dá pra aumentar isso aí ainda, hein? Dá. Tá barato pra caramba. Dá. Nossa, ela o da Foquinha tá amigos, 550, né? Gente. É, então. Tá, o da Foquinha tá 550, porque... Nossa, então. Né? Então vamos aumentar aí, gente. Poxa. E lembrando que Corrida das Blogueiras passa quais dias da semana? Toda terça-feira, eu amo o serviço, né? Toda terça, 19h e toda quinta tem o lounge. O episódio de amanhã tá babado, tá? Tá babado, muitas emoções, hein? Tá babado, hein? Gente. Reta final aí, ó. Quem serão os finalistas? Caraca, já tá na reta final? Reta final, já, amiga. Blogs. Que isso, gente, que rápido, né? É, amigo, o tempo voa, né? Muito, nossa, tá voa torcendo muito. Pra quem, Blogs? Posso falar? Não. Ó, não subiram os itens de vocês, então vou bater o martelo aqui. Alguém aqui da plateia vai querer? Não, amiga, não. Não quero passar por isso, tá? Por o dueto favor. Subiu, não. O dueto subiu. Foi pra quanto? Dois mil! Olha! Chique! Nós pagamos muito mais caro, tá? Vocês deviam ter valorizado muito mais a casa 1. É, gente. Falem mais um pouquinho aí, gente, do look de vocês. Ai, qualquer coisa aí, qualquer rapidinho. Coisa? É. Ai, gente, é um look babadeiro, pesado, assim. Pesado. Então você sente o peso. Pesadinho. Bem trabalhado. É um look pra vida toda, não vai descosturar. Não, tá bem costuradinho, tá. Feito por designers incríveis. A Kênia respirou. A Kênia respirou pelo vestido. Você foi um vestido que apartou brigas. É. A Ju Nogueira respirou. Olha, essa roupa tem história pra contar. Tem história. A gente tem história. Então eu vou bater o martelo, hein? Edu 2050! Fi 2269! Eita! Bate esse martelo! Dole um! Aumentou, gente! Aumentou. Pra quanto? 2350! Fi 2350! Dole dois! Dole Edu dois! Edu 2200! Dole 2,5! Olha, amiga! Que chique! É. 2.500 o do Edu! 2.600! 2.350 o do Fi! Meu Deus! Caraca, gente! Vai dole 10! 2.000. E 2.000, caraca! É, dole 4! Ai, gente, eu tô confusa já, nossa senhora! Devia ter colocado tudo meu num Deus só, do céu, né? Tá aqui, Edu, isso, né? 2.600! Mais alguém vai querer dar o seu lance? Adam. Caraca, eu veria muito a Adam usando... Adam, só falta um bigodinho, hein, Adam? Mais alguém? Vou encerrar aqui, então. Caraca, gente. 2.700. Do Edu, 2.700! Dole um. Dole dois. Gente. Caraca, gente, será que vai subir? Não é possível que vai subir. Amiga, você tá aguardando a tamanca da Foquinha e você não vai aguardar o nosso? Do Edu, 2.800! Será que só... 2.400 o do Fi.
Olha, gente, como tá subindo. E será que a gente chega a 3 mil cada look? Podia, hein, gente? Ó, como eu tô dando esse tempinho pra Foquinha, porque eu sou muito amiga da Foquinha. E aumentou o dela, tá? E aumentou o dela. Eu também vou deixar esse tempinho aí pro look do Fi e do Edu. Ai, quem será que arrematou o nosso? Esse quem gosta da gente. É, porque só subiu, né, gente? Tava aí subindo. Que gosta muito. Né? Agora, gente, então vamos para um look que eu tô muito feliz em anunciar aqui. 3 mil do Edu! Bateu 3 mil! 3 mil do Edu. É, tô muito feliz em anunciar aqui, gente, essa doação da minha amiga Preta Gil. Gente, ela é muito fofa. Eu amei ter recebido ela aqui no meu programa, lá no De Frente com Blogueirinha. E amei ainda mais que ela me deu uma joia, um anel, que eu não queria nem arriscar vir pra cá, gente. Não mesmo. Tá, brincadeira, gente. Olhem. Olha só, esse macacão lindo aqui da Preta, todo chapiscado, né? Riscado ele. Amiga, uma coisa artesanal. É meio artesanal, parece que pegaram no muro chapiscado e arrastaram, né, gente? A Preta veio, cadê a Preta? Tá aí na plateia? Ah, Preta não veio, também não mandou nada, mas pra ela eu passo esse pano. Tá, gente? Vamos ver aqui o look da Preta. Ó, amiga, e esse tem um brilho que não solta, tá? Nossa, completamente. Nossa, aí é um outro tecido. E é um outro tecido, gente. Você encosta na pessoa, você acha que... Que ela é rica. Coisa de rica. Sabe, né? Quando você pega alguém assim, pega no ombro, sabe que ela é macia? Uhum. É esse o look da Preta. Lindo, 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 gente. Olha. Achei sua cara, blog. Eu também achei, porque eu também achei. Eu acho muito. Né? Eu também achei. Você business, você business. Será, gente? Ah, não vou. Amiga, mil reais tá mil reais. O que é mil reais amiga. Pra você? Caraca, quem comprou por mil reais da Preta, hein? Eu não tava esperando que ia ser mil. Amiga, será? Você é a dona do leilão. Você amiga. Podia arrematar esse, hein? Deixa eu ver aqui. É feito pela Mind. É uma marca brasileira. É uma marca brasileira. Alguém tem que fazer umas pesquisas, né? Ver quanto que tá o vestido, né? Se vale. Caraca, mil reais, gente, esse vestido. Eu não sou como o Rafa, né? Sou bem diferente do Rafa. Caramba. Eu arremataria esse vestido sim, mas como tem uma plateia tão grande aqui... Tem uma plateia gigante aqui, linda. Vou jogar pra plateia aqui. E aí, gente, alguém da plateia? Eu, mil... 1.050. Mentira! Agora, pra levar agora. Por favor, gente, esse mas, look mas, ó, o é site icônico. Já tá 1.050, Vanessa. Tem que não, ser mais que 1.050. É, Vanessa. Ah, você tá querendo fazer o... Pegar pior mais. Que não, pior que não, não amiga. É verdade, deixa eu analisar aqui o site. Mais bonito do então, que 1.100. Em mim. 1.100. Eita, 1.100 o look da Preta Gil, pra gente. Agora, hein? Pra agora. Vai ficar lindo na Vanessa. E você vai poder usar ele agora. E eu vou poder usar agora. Vou você usar vai trocar, na festa você agora. Vai trocar de roupa e vai aparecer aqui. Vai sair, não, vou trocar. Vai sair esse look. 1.200. Oh. Ah, é. E ó o. E ainda sai nas páginas de fofoca. Mas exatamente. Mais. É. Mas eu ainda amo você, Preta. Beijo. Você quer sair no Choquei? Eu já saí, já. Não, mas você quer sair hoje? Como hoje? It Girl Fashionista? Compra o look da Preta. É verdade. É. Ficou até um silêncio. E eu vou deixar. Não, mulher, tem uma reforma pra fazer. ainda não. Calma, quem sabe ano que vem, com o meu programa, dando muito certo. Gente, assistam o meu programa. Janeiro vai se estrear. Bom, o lance o agora está em mil e... Tá em 1.200 ainda. Os lances ainda, vão continuar, né? Abertos pro look da Preta Gil. Mais alguém aqui da plateia? Mais alguém? Não, imaginei. Tá? Então vamos pro próximo look, gente. E o próximo look... Né? É de uma grande amiga minha, né, gente? Essa minha amiga que tá com fome, que ela quer comer. É, aí, aí vez, são amiga. Todos, né? Todo mundo tá aí amiga. São todos os amigos, né? Essa grande é minha amiga, por favor, suba aqui. Ada! Ai, que chique o casaco! Ai, que linda, gente! Ai, amiga, obrigada por ter vindo. Gina, obrigada pelo convite. Tá linda demais, gente. Vamos chegar aqui pertinho do seu look. Mostra o look dela inteiro, gente. Olha. Ai, pode mostrar tudo aqui. Olha como ela tá. Só ela, não mostrou, não.
o look da Adam, gente. É o look… Olha! Amiga, você entrou pra essa era fashion mesmo, né? Por quê? Porque a Mind falou que eu tinha que servir estilo de vida. É sério. Não tem graça. Não tem graça, gente. É verdade. Ai, é mesmo estilo de vida, entendi. E um estilo bem caro, né? Não é um estilo barato. Ela não falou qual estilo de vida. Ela falou um estilo de vida. Sim, e esse vestido aí você usou no São João da Taí, eu lembro, tava sim, lá. Sim, então, esse vestido a gente usou no São João da Taí, foi o primeiro que eu fui. Foi icônico, inclusive choveu horrores, ele continua intacto, né? Lembra que a gente pegou chuva? Nossa, verdade, amiga, choveu muito. Aham, então deve estar até com um cheirinho de perfume ainda. Você não lavou? Não, não lavei, gente. É um vestido bem anos 20, né? Ele, né, Edu? Eu achei belíssimo, amiga. Então, é lindo. Ele é de uma marca chamada Patibu. Então, todos os bordados não, é são é caro, feitos à caro, mão. Caro. Então, tem as franjotas aqui, uns detalhes em pérola. Parece vassoura, né? Ai, amiga, ai, ela é de vassoura. Sua lace parece vassoura. Só que é belíssimo. Tudo feito à mão, fica lindo. Essa não, cor é lindo. Valoriza horrores, né? É, eu acho lindo, fica a coisa mais linda. Patricinha. Eu gosto de eu rosa. Lembro que eu e a Ada, a gente tava… Ela tava vendo o look, né? Aí eu perguntei com o que ela ia. E ela quando ela me falou o valor do vestido… Que ela falou, ai, amiga, compra também. Eu falei, ai, amiga, quanto que foi, seu? Aí ela falou o valor do vestido. Aí eu engoli a seco. Eu engoli a seco e quis ver por conta própria. A Dia não paga bem, não, mona? Eu que pago a Dia. Ah, entendi. E não é mentira! Eu que pago é a Dia. Então o vestido desse é nada. Você amiga, você não vai Deus. Acreditar. Para, okay. Para tudo agora. Você não vai acreditar, amiga. Okay. Adivinha quanto deram o lance no seu vestido? Não sei. 10 mil reais! Gente, muito obrigada. Esse dinheiro que vai pra casa isso? 1. É um vestido excelente, sinceramente. Você pode ir pra um casamento, pra uma formatura. Ou pode deixar no manequim mesmo. Ai, me deu vontade de sambar, sei lá. Caraca! Gente! Esse dinheiro não vai pra você, amiga. É pra casa 1. Obrigada, caraca. Gente. Obrigada mesmo. Gente, 10 mil reais! Tá passada, né? Tá mais nossa. Cara que o teu look. Tá mais cara que a Chay. Acredita? Tá mais cara que a Chay. Gente! Obrigada, gente. Mas é um vestido lindo mesmo. E não tem mais ele, né? Ela já não vende não, mais, não, né? É uma coleção que já passou, então ficou vintage. Ficou vintage. Ficou vintage, mas realmente você não encontra só em sites como Enjoei ou aqui, que o dinheiro vai pra uma causa excelente, gente. Sim, sim. E aí, vamos subir mais? Vamos pra 11? Gente, eu não sei nem se eu peço mais, sério. Caraca, eu fiquei surpresa agora. É um dos lances maiores… Era um dos maiores lances aqui do leilão. E eu nem tive que sortear mais nada, hein. Nem vou ver Renaissance, não, hein, Vanessa. Eita, como cheideira ela! Caraca! É a Mind, né, Blox? É a Mind, é a Mind. A Mind disse que a Adam… Não precisa não, gata, fazer isso não. Não precisa humilhar, né? Eu acrescentei. Porque eu gosto de valorizar meus fãs, ajudar, de sempre trazer, agregar coisas mais. Não, também não precisa me humilhar, nossa, não. Ficou, baixou a Juliette nela agora. Tudo é uma coisa. E você só queria sair com ela, você só fez o convite pra sair pois com é, ela, né? Eu insisti pra vamos, sair. Eu ia arrematar sair. Esse vestido se tivesse 800 reais, mas não. Pra sair com você, mas infelizmente então a gente não amiga, vai ficar sem sair se comigo ver, é então. De graça a hora que você quiser. Olha aí, da. Amiga, obrigada. Sabe, muito obrigada. Imagina, gente, obrigada sua participação aqui só aumentou, só agregou valor, né? É isso que importa, né, gente? Caramba! Obrigada, gente. Quem arrematar, viu? Arrasou. E chique. Alguém aí de casa vai querer? Não. Eu já até sei. Alguém vai querer? O vestido da Vanessa já passou pra 2 mil reais! Caraca, gente! Vamos encerrar, então, o DaviTube, gente? É, por que encerrar o DaviTube? Tu tá ouvindo? Eu queria mais! Porque é mais de criança, né? Também tem a Chay aqui, tá. Aquela sendo não, uma concordo, falta de respeito blogs, concordo. Com a Chayenne. Inclusive, acho que eu também já vai encerrar o da Chay, né? Nossa, é que já deu, né? Dela ficar aqui, vai ficar feio o programa, é, sabe? Deu, já deu, já tem mil prints já da Chay caída. Então, vamos encerrar o DaviTube. Mas o DaviTube tá por quanto, gente?
552. É sempre esse número quebrado da VTube. Eu não entendi ainda, gente. Eu não entendi. Mais alguém vai querer? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Encerrado! Obrigada, VTube Brincadeiras, aqui a parte, tá? Muito obrigada por você ter contribuído aqui com o nosso leilão. Tá, gente? Vamos também encerrar o da Chay? Vamos já encerrar o da Chay, que tá partido ao meio? O da Chayenne tá 1.700. Mais alguém vai querer fazer essa doação aqui do da Chay, gente? Dou-lhe uma, plateia, dou-lhe uma. 1.750. Caraca! 1.750, a Vanessa adotando a Chayenne. Eu ajudei a remendar ela novamente, então é um orgulho que eu tenho. Eu quero levar ela pra casa. 1.750, é meu. Gente, pessoal de casa, vou dar um tempinho pra vocês, hein. Será que a Chay chega a R$2.000? Será que essa criancinha aqui, ó, chega a R$2.000? Será? Ó, oh, chegou 1.750 no site, o site aqui prevalece. Ai, Vanessa. Mulher, e aí, então vai querer? 1.800 no site. 1.800 no site, Vanessa. Vai, vai, vai. Parabéns. Mais alguém aí de casa vai querer, gente. 1.850, dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe dois e meio. Caraca, não vai subir mesmo? Dou-lhe três, é encerrado! Caramba! Ficou então por 1.800. Foi 1.850. Tá? A Chay foi leiloada aí, gente. Quero muito conhecer essa pessoa. Não pessoalmente, que eu não sou a Nathalie. Já não teria essa coragem. Mas é claro, né? Um vídeo eu mando, sim, né? Alguma coisinha. Com certeza vai a Chay com o look dela de Minnie, que era o look dos sonhos dela, gente. Era esse look aqui. Ai, que felicidade, né, Edu? Ah, a gente tirou esse encontro da gente. Tá fechando um ciclo. É um ciclo. Nossa, é um verdade. Ciclo, se resolveu com a Mari. Caraca. Se resolveu com a Chay. Ih, tô achando estranho, hein? Tá muito ciclo tá, se fechando tá, aí. Tá muita coisa boa acontecendo. Ih, eu não quero isso não, hein? Eu tenho que ter uma coisa aberta também pra 2024, eu né? Senão não vai ter história nenhuma, eu gente. Acho. Caraca. A gente vai ter que fingir uma briga estranho aqui, arrancar uma peruca. É, que isso. Agora eu vou chamar uma outra amiga minha aqui, gente. Tá na minha plateia, a segunda convidada do De Frente com Blogueirinha. Pode vir pra cá, Leuris Cleia! Caramba, que linda, gente. Gostou, meu amor? Nossa, hoje você resolveu, né? Caraca, o que, que aconteceu pra você se arrumar tanto assim? Dinheiro tá caindo na conta. Nossa! Depois do De Frente. Quadro, meu amor, abriu portas. Sério? Amiga, pode vir pra cá. Posso? Pode vir pra cá, querida. Até coloquei meu sapatinho de volta. Para tudo. Para. Estátua. Ah! Fica assim, tá? Para tudo, gente. É agora. É agora. Você vai ficar assim? 50 mil no gente, óculos. Gente, chegou um lance de 20 mil para... Vanessa Wolff! Cadê a Vanessa? Cadê a Vanessa? A Vanessa foi comer um docinho, porque ela já tava muito alterada. Gente, a Vanessa foi no banheiro, logo na hora. A gente vai preparar essa surpresa pra ela quando ela voltar. Tá. Tá. A gente fala assim que ela chegar, eu vou falar pra ela, tá? Caramba, gente, um lance de 20 mil. Gente, o público do De Frente realmente é um outro público. Você é esse público mesmo do leilão, né? É. Caraca, é o povo que gosta, é do leilão. É o público do De Frente. E aí, Leuris, como que você tá? Tô bem, tem dias que sim, tem meses que não. Mas estamos aí. E aí, como que foi depois pra você o De Frente, hein? Ai, aumentou as consultas com psicólogo, com terapeuta.
Exorcista às vezes também, mas faz que parte. Isso, gente. Nossa, e vamos falar um pouquinho do item que você resolveu doar, assim, né? Bora lá, bora andar um pouquinho. Vai lá rapidinho você. Vem com esse teu sapato que tá amando. Ó, gente, é um óculos da Prada, maravilhoso, né? Mentira! E original, viu? Original, né? Original. Óculos da Prada, gente, olha que coisa mais linda, vou colocar. Oxi. Por que que você quis doar um óculos da Prada? É só isso que eu tinha de valor, né? No pulmão não tem como doar, minha filha também não posso doar. Mas... Quanto que você pagou nesse óculos aqui, hein? Foi quase quatro. Quase quatro. Caraca! Belíssimo, combina com qualquer estação, qualquer lindo, estilo. Que é lindo mesmo, hein? Gente, tá 1.300 isso aqui. Vale muito mais um óculos da Prada. Nossa, e tá super novinho, né, o óculos. Você não... Não usei nenhuma vez. Mentira. Nenhuma vez. Por que não ficou bom no seu rostinho? É porque eu queria trazer algo incrível para o seu programa, para ué, o seu leilão. Ué, peraí, você comprou pro leilão? Não, já tinha comprado. Ah, tá. Só não cheguei a usar ele ainda. Caramba, mas se for muito baixo, eu vou pegar e colocar essa correndo. Eu tô sentindo que você tá menos caricata, né? Agora que você fez a sua cirurgia, né? Tá querendo entregar a coisa mais bonita, né? Nossa, mas... lá no de frente, ela nem se maquiou. Mas melhorou. Caraca, agora eu saí... Não tá nem falando direito ela. Ela tá mais na pose, né? É só dando de show bonita. Agora. Caramba, cabelo bonito, olha. Não toca não, tá? Caraca, gente. Cadê as palhaçadinhas, a risadinha? Ai, não tem, não mais. Tem mais, né? Não tem mais, é uma era que ficou. Eu levei tanto hate naquele dia. Sério, levou? Levei. Por que o público do De Frente não é assim? Ele adora todo mundo ali, o pessoal. Sim. Do De Frente. É, exatamente. Levou muito hate, aí você quis mudar, né? Mudar, não quero ser mais agredida não, amor. Não quero mais não. Ai, amiga, obrigada, viu? Amei. 1.600 no óculos dela agora, gente. Aumentou. Mais, gente, dá pra aumentar mais. Dá pra aumentar mais, né? Se passar de 3, eu coloco esse vestido aqui, que ele é de marca também, viu? Mentira! Ele é belíssimo. Caramba, então se passar de 3, hein, gente? Se passar de 3, você leva o óculos da Prada e esse vestido aqui, ó, que ele é de top. Caramba, então vamos aumentar. Gente, tem que aumentar. Plateia, como é que é, gente? Vocês não estão doando nada, hein? Caramba, tá difícil essa plateia hoje, nossa. Cadê Nathalie? A doação? É um óculos da Prada, lindo, gente. Lindo e original. Ficou bonito em você. Por que você não arremata? Ficou bonito, Blogs. Claro que ficou bonito mesmo. Ficou lindo, não, amiga. Ficou lindo. Será, hein? Tá quanto agora, 1.600? 1.605. 1.601. Igual da Vitrubi. É, igual da Vitrubi. 1.601. Cadê? Vamos deixar a Leuris aqui pra brilhantar o nosso estúdio. Vanessa, parou. Vanessa. Parou. Parou agora? Eu tenho uma notícia pra você. O quê? O que aconteceu, gente? Adivinha quanto... Quê? De quanto deram o lance do seu vestido? É. 2.000. Já aumentou, e 100. Tá bom. 22 mil reais, Vanessa! Mentira, mentira! Mulher, será que é verdade esses 22 mil, mulher? Por favor, tem que apurar direito o site. Faz toda a apuração, gente, por favor, pra. Antes, quando você foi no banheiro fazer o número 2. É, rapidinho. Tava só. Em 20 mil. Pois é, 20 e aí, mil. E aí, aqui todo mundo gritou, ficou alvoriçado aqui e tal. Aí, quando você, agora que você voltou, subiu pra 22 eu mil. Eu acho que é mentira, mulher, porque eu não recebo donate assim tão grande na minha live. Na minha live, eu peço pra fazer a reforma no meu apartamento. E não vem, assim, uns 20 mil, assim. E a meta tá de 150 para mil reais. Tudo. 150 gente, esse mil não reais, é meu, não fala para meta. Tudo. Pra reformar meu apartamento, você pode. Para tudo. Vanessa, cala a boca. É o momento de se calar agora. Eu ainda meu não tô sabendo. Meu amiga do céu. Fala vocês, então. Amiga, Adam Mitch, meu Deus. O seu vestido tá em 105 mil reais. Ah, João, para. Passou a Anitta, mentira. Amiga, que é que o seu boy que tá fazendo isso. Adam não saiu do... Gente, não acredito. Amiga do que céu. Isso, gente. Ai, desculpa, casa 1. É, casa 1. É que a gente tá impressionado, né? A casa 1 tá chorando. Vai virar amiga, mansão 1. Mansão 1. Gente, muito obrigada mesmo. Realmente, é pra uma boa causa e é um ótimo vestido, assim. Todo mundo que tá doando, não só no meu vestido, mas
enfim, no programa todo realmente é emocionante. Eu tô assim, tremendo ainda. Amiga, eu tô sem acreditar, porque ninguém dava nada por ela, né, gente? Ninguém dava. Ali a gente comendo umas comidinhas tão ruins às vezes, socorro, né, amiga? No seu quartinho. Na chuva que caiu, né, amiga? Na chuva que caiu, que a gente tava ali com esse vestido. Mano, mentira! Eu tô tremendo. Aqui, mano, sério. Anitters, vamos fazer alguma coisa, hein? E aí, Anitters, como é que vai ser? Vamos passar? Vamos eu amo todos os Anitters, inclusive. Caraca, mentira! Gente, eu tô impactada. Amiga, vai sentar, porque... tu sabe, né, como é que é? Vai até sentar, porque o teu não vai passar, não. Não. Não aumentou, não. É o meu lance. Ai, caramba, é o meu lance que tá aí. Esse óculos. Se quiser, eu te devolvo depois, se te fazer muita falta. Vai fazer. Caraca, gente! É, amiga. E nem você ganha isso tudo. Caraca, eu tô assim... Tô muito feliz, é lógico, né, gente? Agora chegou o momento dela, tá? Não vou parar, porque esse é um momento bem... Vou colocar até meus sapatos de volta. Que é um momento bem... Que muita gente tava esperando aqui, né? É um encontro, praticamente, né? É um feat que vem aí. Mais um, né, feat. Enfim, gente, pode subir aqui no palco, minha amiga, minha velha amiga Lorelai. Ai, que emoção, querida. Dá o seu último beijinho na Chay, porque ela vai sair agora daqui. Tem que encostar, amiga. Ai, que querida. Todo mundo que encostou. Você vai ser mais feliz em qualquer lugar que você for, viu, minha filha? Leva. Vai com Deus. Amiga, eu amei o outro sapatinho que você tá usando. Sabe de quem que é? É seu? Meu. Olha, ela adora roubar o sapatinho. Ela ama, ela ama roubar. Minha papete de press kit. Essa papete é... É, do Star confortável, Wars. Confortável, é bem confortável. Ai, vamos senhoras. Fazer aqui a última fotinho com a Chay. Última fotinho? É que o vencedor, só você? O vencedor vai ganhar. Não, vai. Eu e você. Eu também? É, por que família, me enfiaram família. Nisso? Você a tava vovó, lá no... eu sou a vovó da Chay. Tá aqui. Que emoção, né, menina? Tá, eu vou levar ela, talvez ela caia, hein? Você vai levar ela pra onde? Leva, se despede dela também. Você tá muito emocionada nesse momento, né, amiga? Ai, eu tô, amiga, sabe... Amiga, não tem ninguém pra pegar. Gente, essa boneca foi com Deus. Foi. Ela, é nessa aqui, ela foi, ela descansou. Ela foi descansou. Em paz, ela foi em paz. Ai... Nossa, eu fiquei cansada agora, gente. Foi um susto. Foi um, é respira, muito baque, né? Respira. Mas vem aqui, amiga. Vamos ficar do lado do seu look. Vamos. Esse look lindo, lindo, lindo. Lindo. Né, amiga? Mas não pode ficar aqui mesmo. Desse lado, desse ladinho. Desse. Isso. Nossa, que look lindo, né? Esse look foi o meu look que eu usei na parada LGBTQIAPN+, de 2019. Exibida aqui na Dia TV. Na Dia Estúdio, na época, né? Agora é Dia antiga TV. Antiga Dia Estúdio. E é feito sob medida, grandes medidas. Então cabe em bastante gente. Foi quando que você usou ele? Acabei de falar, presta atenção na live. Vamos focar aqui. Foca em mim, amiga. Na parada LGBT de 2019, usei ele. E ele foi feito sob medida, eu mandei fazer. É tudo colado à mão, é feito no ateliê da Hobbit Moon. Sim, famosíssimo aqui em drag São Paulo, né? Drag, como é que é? Top drag. Top drag. Top drag, que usa look assim, e brilha muito. Você é top drag? Ah, eu já sou old drag, amiga. É uma coisa mais velha do que top, tá bom? É. Mas é um look bonito. E cabe em qualquer tamanho até um certo ponto. Porque atrás ele é todo aberto, então ele estica bastante. Ah, eu precisei sim, desse sim. artefato, entendeu? Sim. Você que? Vai levar? Amiga? Eu pode não vou levar. Levar? Falei, vou levar. Falou que cabe em qualquer tamanho. E enquanto tá o look da Lorelai, tá em 525. Você leva por quanto, hein? Ah, 550 dá pra fazer. Que isso, gente. Pelo menos 50 a mais, né? Que mas tem aí que você ser. Pega pra você, então. Não, mas é que é a regra é essa. A regra do leilão é essa. Eu não sei fazer essa conta. 600. Tá. Olha! 600. Dá pra brincar com 600, quem mais dando tá? Dando um lance pelos outros. Tá. 600 tá na mão da Bielo, ah, gente. Não, mas mais a Vanessa alguém já aqui levou. Da plateia? Mais alguém? Vanessa, 650? Vai, Vanessa, vai ficar babado. Eu levo 650. Vai ficar bonito na Vanessa. Eu vou nossa, usar, inclusive.
Pra comemorar no meu programa, junto. A Lorelai vai fazer a participação especial nessa primeira temporada. Estarei no programa da Vanessa Wolff em janeiro, que estreia em janeiro. Amiga, fica aí a pergunta. A gente é lendo o chat, calma. Auxiliando. Adam falou alguma coisa do vestido da Lorelai, eu queria ouvir no microfone. Eu acho que ela xingou, ela ficou com um pouco de inveja do meu look. Eu senti. Desde a hora que eu cheguei, eu senti uma inveja. É rosa o vestido também. Eu falei que é bonito. Quanto é que tá o lance? O lance tá em quanto? Ai, nem fala pra ela que ela já tá muito valorizada. Ela quer me humilhar, tá, amiga. Ela quer me humilhar. É, tá em 650, vai querer? Ah, eu faço 700, eu gostei. 700? Nossa, Deus te abençoe, minha vida. R$700, hein? Eu faço, eu achei bonito. Gente, eu paguei bem mais do que isso nele, viu? Porque a drag lá é careira, bicho. Claro. A drag que fez é careira. Paguei bem mais do que mais isso. Mais alguém aí na plateia vai querer cobrir? Mais alguém? Ih, mentira! Vina! Com licença, de jovem senhora para jovem senhora, minha amiga. É, quanto que tá? 700. 800. É. Oh, ai, eu amei que tem uma disputa. Joguei. Foi da Bielo, foi pra Ana, foi pra Vanessa. Nossa, seu vestido tá super disputado. Gente, a Rafa vai levar, eu tô sentindo que é pra você. Não, você também vai levar? Será que você vai levar mesmo? Levo. Mais alguém cadê aqui? Cadê? É Pix agora que faz? Agora. O QR Code tá aí, ó, aí na mesa, tá? Ai, gente, que moderno. É, é pra faz ser tudo. Rápida, é pra ser não rápida. É, menina? Tá. É pra ser rápida aqui. Amigo. Mais alguém, mais alguém aqui, gente? Na internet, será que vem? Olha, o pessoal de casa tá à loucura querendo esse look. Certeza que tá, amiga. Eu tenho certeza. O pessoal de casa tá nervoso. Tá todo mundo muito nervoso aqui. Eu queria uma água. Eu queria uma água. No site chegou a 801. E um, hein? Tá. E agora, hein, Rafa? Mais 50? 802. Eita, 802! 802 agora. E vai com cheiro da drag, blogueirinha. A partir de 50 mais. Ah, é, vai ser 850, Vanessa? 850, então. 850 pra Vanessa! Por favor, demora aí o lance, blogueirinha. Por favor. Fala isso, que valoriza. Ó, pra valorizar, a Lorelai não lavou o vestido, hein. Eita! E você, vai querer levar por quanto? 900. Aqui, gente, aqui! Nossa! No site já tá 900. 902. Não, é 50. 950. Eita, 950 esse vestido da Lorelai que tá se aproximando do quanto ela pagou. Talvez já tenha passado, hein? Talvez já tenha. Talvez. Mas é que tem um peso histórico. 951 no site, hein? No site tá dando porque tem a fração de um real, tá, gente? Aí tá dando a mais. E aí? Ai, site, vocês são ótimos. Mas assim, eu queria esse vestidinho. Gente, pausa aqui pra eu tomando uma água. E tudo bom? Obrigada, pode deixar aqui comigo, querido lindo, gostoso. Mil, Rafa. Vamos de mil, Rafa? Mil, Rafa, mil, vamos Rafa. Vamos de mil. Ele vale mil, eu não quero falar, Rafa, mas vale mais mil que mil, Rafa. Gente. Vale mais que mil. 1.001 no site. Essa bota, esse vestido! Vamos de 1.050? Será que vale tudo isso? Ei. Amiga, eu tô na sua frente, você tá falando isso. Será que vale? Vale sim. É um vestido histórico. 1.050, eu e a internet estamos aqui, ó. Olha, eu vou deixar você pensando, o pessoal de casa dando os seus lances, porque agora eu e Lorelai, a gente tem uma apresentação, né? Vamos fazer agora? Eu não vou ter voz depois, gente. É agora, amiga? Vai ter que ser agora. Vai ser lindo. Vai ser lindo. Vai ser emocionante. Se tiver a letra lá, vai ser lindo. Vai ter a letra. Vai ter a letra. Vai, porque essa equipe é maravilhosa, a minha equipe é maravilhosa. A equipe tá sendo incrível e é um momento especial. Tá, a gente vai. Nós temos um tecladista, pra quem não lembra, a gente. Esse tecladista também foi que fez o nosso feat, né? Que tocou pra gente no ano de 2019, né? No Natal, na noite especial de Natal. Essa aqui também é Natal Ano Novo, Natal barra Ano Novo, tá, gente? É tipo a mesma coisa. Qual é o seu nome? Rovilson, gente, o nome dele, tá? O meu tecladista. Uma salva inclusive, de palmas. Foi você que fez.
Eu já ia falar isso, Lorelai. Eu sei, por isso que eu tô te ajudando, que você tá tomando água. Isso. Inclusive, foi você que fez a minha música, né? Desculpas veganas, não foi? Ah, então confundi, deixa pra lá. Mas era parecido, era bem parecida a pessoa. Tá rolando, só tem que rolar a letra. É. Rolando a letra, a gente desenrola. Tá ali a letra já. Agora a gente vai cantar uma música. E por que você escolheu essa música? Porque é uma música que fala de amizade. Toda vez que a gente se encontra, a gente fala muito de amizade. Né? As pessoas pedem muito. Eu acho que é uma música que diz muito hoje sobre a nossa amizade como é hoje. Não como ela era lá em 2019. Que nem amizade era, né? Hoje é dívida, é diferente. É, hoje é dívida. Então é uma música que fala de amizade. É do CD da Fernanda Brum. Né? É, Fernanda Brum. Tem a versão dela solo, então é essa versão que a gente vai cantar. Mas é do CD também, do álbum Amigas também, do Voices. Fernanda, beijo pra você, Fernanda. Aqui as portas estão abertas pra você vir aqui também dar o seu lance. Tá bom, Fernanda? Então vamos lá com mais uma do álbum Amigas, Fernanda Brum. Lorelai Blogueirinha. Cada vez que eu olho pra trás, vejo o cuidado de Deus. Lembro com carinho o dia que eu conheci você. Hoje eu te respeito demais. Vejo a falta que você faz. Não demore tanto assim a me procurar. Não mandei me conquistar. Nossa comunhão vai invadir as portas da eternidade. Temos que escolher canções pra cantar pro Senhor. Não espero perfeição. Quero teu amor. Não abro mão de você. Não abro mão de tudo que Deus revelou. Você merece espaço em meu coração. O meu carinho, a minha comunhão. Nossa amizade o Senhor escolheu. Nós somos provas do cuidado de Deus. Dia e noite eu vou orar por você. Estamos em guerra, precisamos vencer. Eu sinto força segurar sua mão. E nada mais vai impedir. Mais uma vez, você merece. Passa em meu coração. Levanta a mão. O meu carinho, a minha companhia. Nós somos provas do cuidado de Deus. Dia e noite eu vou orar por você. Estamos em guerra. Precisamos vencer. Eu sinto força ao segurar sua mão. Nada mais vai impedir. Nossa oração. Momento lindo. Ai, obrigado lindo. Por compartilhar isso comigo, amiga. E é o que a gente sente hoje, é o que a gente sente, né? É. É o que eu sinto. É o que você sente. Você merece tudo que você tá tendo, blogueirinha. Ai, obrigada. Eu nunca esperava que você fosse pensar isso de mim. Que eu sinto isso mesmo, tá bom? Você merece mais ainda, você bicho. Você também merece espaço no meu coração. Eu mereço. Obrigado. É isso, gente, me sinto merecer. Ai, obrigada, gente. Obrigada, Lorelai. Obrigada. Ai, que lindo, gente. Nossa, foi muito linda, muito linda.
Mas agora, o Diva vai ter que dar uma notícia muito séria, gente. Não é brincadeira, né? Tivemos esse momento lindo aqui de compaixão entre duas montadas, mas agora o Diva vai dar uma informação aí necessária. Gente, presta atenção, vocês que estão assistindo aí de casa o leilão da blogueirinha. Daqui 2 dias, mais ou menos, tá? Que é o tempo que leva pros bancos processarem aí os pagamentos. Lá nas redes sociais da Dia TV, da blogueirinha, vai ser anunciado o valor total arrecadado por esse leilão beneficente que tá arrecadando aí valores pra casa 1, tá? Então esse valor total vai ser, né, divulgado nas redes sociais da Dia e também da blogueirinha, né, Fih? Importante, nunca se sabe o Pix falso, né, meninas? Tá babado, né? Não, a gente vai anunciar hoje aqui quanto que deu na noite, mas tem 2 dias pra, né, somar tudo pra processar. Né, processamentos bancários, gente. As coisas não são rápidas assim, tá? É isso. E enquanto isso, ó, tem mais informações, o diretor tá passando. Sim, sim. O que mais, diretor? Ah, eles estão entrando em contato com as pessoas que deram um lance alto aí também. É, checar informações, né? Vai que querem sequestrar a loba, né? A gente não pode ficar sem esse lançamento em janeiro aqui. Mas falando sério, gente, fiquem ligados aí nas redes sociais da blogueirinha e da Dia TV, que a gente vai postar lá pra vocês o valor total dessa grande noite, o primeiro leilão da blogueirinha. E, gente, os lances já estão encerrados para o Óculos da Prada, doado pela Leuriscleia. Quanto será que deu, hein? Quanto será que deu? Vamos ver. 1.900! Caraca, cara! Nossa, guarda esse negócio de comida aí. 1.900! Mais alguém aqui vai querer, gente? Olha, dá pra aumentar pra 2.000, hein? Blogueirinha, você vai aumentar, não vai? Você gostou tem muito que aumentar. Do óculos. Você vai aumentar. Você gostou muito do óculos. Ai, seus meus dedinhos. Olha, tem que aumentar mais alguém aqui. Adam. Eu tenho esse óculos. O quê? Eu tenho esse óculos. Ah, já tem? Mentira. Ai, que chique. Nossa. Só pra dar o close. Vou deixar aqui pra você, que ficou lindo em você. Ficou lindo, ficou. Né? Tu tem mesmo? Tenho. Ai, agora eu quero. Ela podia comprar pra você, né, invejosa. Podia comprar pra você. Né? Podia comprar um pra mim, né, já de amiga. Já comprei uma bolsa, né. Verdade, né, amiga? Ela já deu uma bolsa, já. Ó, você já deu uma bolsa, eu já dei uma bota. Né? E ela não dá nada pra gente. Nada, só prejuízo. Tá bom, gente. Obrigada pelos elogios, não precisa de mais. Tá, não precisa. E aí, mais alguém vai querer? Dou-lhe uma. Dou-lhe uma, mais alguém vai querer? Lá atrás, vão querer óculos? Sim, gente. Câmera. Óculos da Prada. Nossa, esse óculos custa caríssimo. Não quer mesmo? Tem certeza? Dou-lhe duas. Mais alguém? Mais alguém? Dou-lhe 3 e... Tá por quanto? 1.900. 1.900, não fui eu que dei. E... Bati o martelo! Saiu a 1.900, não passou vergonha. Aquelas, né? O leilão já virou isso agora. Passa ou não passa vergonha? Tá? É isso, 1.900. Saiu lindo, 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 gente. O óculos da Prada da Leuris. E vamos encerrar também agora, gente, o look da Preta Gil. Tá por quanto? Gente, o look da Preta Gil, até o momento, está por 1.650. E eu sei que tem uma pessoa na plateia que quer muito esse look, né? A pessoa tá ali. E ela quer porque quer esse look, porque ela vai aparecer aqui desfilando, não é, Vanessa? Oi, o quê? Oi, tudo bom? Boa noite. Tudo bem, querida? Tudo bom? O que que foi? Eu vou o quê? Eu quero o quê? O look da Preta Gil tá em 1.600. 1.600, olha só. Mas é realmente muito importante a gente fazer essa doação para a Casa 1. A gente... Nós fortalecermos uns aos outros, né? Importante a comunidade LGBT, QIAP+. Então, muito obrigada. Parabéns a você que arrematou. Não, calma, que ainda está chegando, né? Então, meus parabéns, quem sabe, né? Você não vai querer mesmo o look, 1.600? Eu acho que por enquanto não. O que é 1.600 pra você?
Por enquanto é bastante. Mas quem sabe, depois de alguns meses. 1.650, aumentou ainda a preta, gente. Mais alguém? Mais alguém? Eita! Tá com você, hein, Vanessa? Tá com você. Tá, com você, tá comigo o quê? Não entendi. O que que tá comigo? Tá comigo o microfone. Mas é realmente, gente, por favor, façam mais lance. É um vestido da icônica Preta Gil. Ela sócia, proprietária da Mind. Eu já fiz parte também, mas hoje em dia eu não faço mais. É por isso que você mas não quer comprar? Mas eu tenho uma grande gratidão. É por isso que você não quer comprar? É! Por alguma rivalidade que você tenha com a Preta? Alguma tristeza, imagina. Alguma coisa? O que, que aconteceu pra você sair da Mind? Vamos dizer que, assim, eu acho que tem sempre uma coisinha, né? Mas, assim, é icônica ela. Ela é maravilhosa, mas... Né? Acho mas que sempre uma, tem uma coisinha, né? Ficou uma né? tristeza com a Preta. Ficou um, ah, eu né? acho que poderia ter mais coisa, né? Ter se dedicado um pouco mais, assim, né? Mas é... Mas mesmo assim, ela é icônica, ela é maravilhosa. Eu vou participar do Bloco da Preta, então sei lá, você não quer, povo, então a gente vai dar pro site. Por eu alguma quero, rixa não. que você tem com a Preta, você não quer o vestido não, dela. Não, uma rixa não, você que tá dizendo, né? Mas ela é maravilhosa, só fiz parte da empresa, da agência, né? E foi maravilhoso, só que eu acho que, pô, né, sempre... Vamos lá, dou-lhe uma! Dou-lhe duas, dou-lhe três e... Lance fechado, gente, ficou por quanto? 1.650 o look da Preta Gil, gente. E agora, gente, a gente vai para um dos mais queridos que eu já recebi no De Frente com Blogueirinha, né? Que foi o Pedro Sampaio, gente. E olha que a produção com a... Ah, tá. Nada a ver com ele. A produção já entrou com a bolsa do Pedro, está ali, gente. Essa bolsa linda, vou até lá. Porque, infelizmente, gente, o Pedro não veio. Pedro mandou recadinho? Nem recado mandou, gente. Pelo contrário, quando eu postei lá o look da Pablo, ele tava perguntando, cadê meu produto? Ele tava insistindo mesmo pra ter o produto dele aqui. Mas não mandou um áudio sequer, não mandou nada, Pedro. Eu acho que fica muito chato, né? Querer aparecer aqui, todo mundo quer. Mas na hora de mandar um áudio... Acho bem chato, tá, Pedro? Muito chato isso que você fez comigo, tá? Ele doou essa bolsa aqui da Ferragamo, gente. É a bolsa do Pedro Sampaio, gente. Ela equivale a R$23 mil, essa bolsa. Não é uma bolsa barata, tá? Não é uma bolsa barata. Ele usou no prêmio Multishow. E a gente já tem uma pessoa aqui da plateia que tá querendo muito essa bolsa, que eu tô sabendo. Eu vou abrir aqui pra vocês verem, gente, como que fica. Ó, abre assim. Tá, eu também queria ter ficado muito com essa bolsa. Ó, tem bastante espaço. Parece que não, olha. Mas tem bastante espaço, olha, na bolsa. Novinha, gente. Ele usou apenas uma vez. E foi no prêmio Multishow que ele usou, gente. É uma bolsa linda, linda, linda da Ferragamo. Tá. E realmente, gente, o preço que tá, só doido pra não comprar, tá? Porque é uma bolsa linda, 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 né? Eu acho que a Adam também vai querer levar então essa bolsa, compra. Vai ser uma briga feia. Vai ser uma briga feia aí entre a Adam e a Marcela Carrasco, tá? Essa bolsa aqui na loja tá no valor de R$23 mil, mas passada pelo Pedro Sampaio, eu tocando aqui nessa bolsa também, ela aqui hoje, aqui no nosso leilão, eu acredito que ela vai valer muito. Agora, essa bolsa está avaliada no nosso leilão em R$ 7.500. É, não tá barata. Eu acho que sua produção quer que eu compre alguma coisa, porque já apareceu um microfone na minha mão. Amiga, e já tá a câmera na tua cara. Foi falar, bolsa de grife! Veio 7 pra mim, mil, né? Já tá na tua cara. E aí, Adam, quanto que você vai dar nessa bolsa? Por enquanto, nada, minha velha. Vou esperar, vou esperar. Falou tanto da Ferragamo e não vai levar? Pois é. Dá um lance, minha velha! Não, eu queria ver o seu lance. Eu queria ver o seu lance. Quem tá falando de Ferragamo desde a hora que chegou é essa mesa toda aí. Agora eu quero ver vocês baterem o site. Socorro, eu e o público de casa queremos assistir esse show. Eita, aqui temos uma pessoa querendo bater aqui. Eu bato. Gente, eu falei desde o início que eu queria e eu não sou uma mulher de não palavra. Eu falo, eu quero 8 mil. Opa, 8 mil reais!
Cris! Você já veio de vermelho pra levar essa bolsa? Ah, é verdade, ó. Faz parte da minha estética. Acho que tem tudo a ver comigo. 2024, ano do vermelho, é minha. Gente, mais alguém aí de casa? A gente vai levar a bolsa do Pedro Sampaio? Está, gente, tá apenas 8 mil reais, pelo amor de Deus, né? Baratinha. Quem não vai querer comprar essa bolsa? Eu tô até estranhando, é não querendo levar essa bolsa. Verdade. Só tá 8 mil. Olha. Eu quero comprar essa bolsa. Amiga, você não tem dinheiro. Eu vou dividir. Que vou isso? Vou dividir aqui, eu vou parcelar. Amiga, para que você não tem dinheiro. 8.050. Eu não vou viajar, a gente acabou as nossas férias. 8.050, minha amiga Nazima! Que isso? Olha, amiga, se você não dá, vai querer aumentar o valor? Vou, 8.200. 8.200! Alguém aí de casa vai querer aumentar o valor? Ainda não tem ninguém ainda de casa, gente, querendo aumentar o valor. 8.200, a Marcela tá querendo. Marcela, quanto equivale essa bolsa? Você já falou, 23 mil reais, eu presto atenção. Mas eu queria saber se você sabe mesmo. 23 mil reais? Você procurou, você procurou? Não procurei, eu presto atenção no que você fala, blogueirinha. Você não, então você não fica analisando os preços das bolsas que você compra? Fico, eu gostei, eu comprei, é fácil. Você que entende tanto que você... O seu canal é sobre moda, né? Óbvio, você fala, gente, muito de moda, aí, você respira moda. Inscreva-se no meu canal. Né? Agora morando no Brasil justamente pra trabalhar com moda. Isso mesmo. Né? E o que você acha dessa bolsa do Pedro Sampaio? É uma bolsa um pouco difícil pra usar no dia a dia, mas pra quem é fashionista, acho que dá um up, assim. Ainda mais eu que sou bem básica, acho que dá um ponto de luz nos meus looks, super funciona. Um ponto de luz? Claro, vermelho, chique. O que você usaria essa bolsa do Pedro Sampaio? Como ponto de luz, então, com corte reto de jeans, com uma basiquinha branca, com blazerzão preto e uma bolsinha vermelha, acho que é super chique. Nossa, a gente tá aprendendo aqui, né? deixa eu ver se eu decorei. Me convida, é um dia blazer, TV, ó, tô disponível, viu? Peraí, pode falar de novo, amiga? Blazer oversized, uma calça reta de jeans, uma regatinha branca de algodão, gente, um tênisinho, uma bolsa dessa, já tá feito o look. O Pedro Sampaio, ele usou num look todo vermelho, meio de alfaiataria e um cropped vermelho. Chique. Você acha que ficou legal? Ah, eu não analisei, né? Mas e eu não vou mentir falando. Aqui. Ah, tem que ver a foto pra falar a verdade, que não, eu não gosto eu de falando, mentira. Não, garota, eu falando. Ah, então achei cafona, brincadeira. Não vi, não vou julgar, mas assim, coloca lá no meu canal que eu meto a minha língua de chicote. Eita, então você vai fazer, né, um look com essa bolsa. Vou fazer um look pro Pedro Sampaio. Vai fazer uma produção. Pode deixar. Né? Vai também fazer um review no seu canal. Fazer um review. Né? Sim, sim, blogueirinha, né? Com certeza. Olha, essa do Pedro Sampaio, eu acho que eu vou fechar aqui agora, hein. É, então eu acho que eu vou te dar ela de presente, amiga. Ai, de presente baratinho, ó. Ficou por quanto? 8.500, 8.700, então? Não, calma, gata. Eu falei 8.200, gata. Calma lá. Também já, né? Vamos lá. 8.200, gente. 500? Não, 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 não. Causa nobre? 9.000. Caraca, acabou. Amiga, gente. Caraca, a Adam tá causando. Nem tinha isso aqui. Vai ganhar a coroa da Bielo. Vai ganhar o sapato da Foquinha Adam, gente. Amiga, deu a carteirada, hein? Caraca, ela deu carteirada. Né? Tu falou demais, não pode, eu não. Sair, eu vou sair da moda e pra beauty, e pra gente. E ver, tá ó, do demais. Teu lado, hein, uma cobra, né? Do teu lado, não falou nada que queria. Então, cuidado. 9 mil reais. Vai bater reais. Esse martelo ou não vai? Olha, e aí? Vai, pode bater. Vai logo, bate logo. Ei, bate logo. Senhores. E aí, não vai agora querer a mais, Marcela? Ai, não, gata, já passou aí do meu budget. Que só passou 500 reais, só. Ai, baratinho, né? 9.200. Não, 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 eu vou deixar pra Ada. Não comprou nenhuma bolsinha, ela falou pra mim que iria Ferragamo, vou fazer uma, assim, sabe, uma boa ação, amiga, vai que é sua. Obrigada, obrigada, maravilhosa. Amiga. Já se arrependeu, Adam? Não. Eita, como tá é quase. Chique. E tu vai usar essa bolsa com o quê? Com um blazer oversized. Ah, presta atenção. Viu, blogueirinha? Diferente de você, a gente presta atenção, tá vendo? É. Nem sabe com o que vai usar, só comprou. Então, você me liga, amiga. Você me liga que eu faço todos os lookinhos pra você. Obrigada. Ah, eu quero ver TikTok, eu quero ver vídeo, quero ver o Reels. Reels? Tá, eu quero ver. E aí, gente, o pessoal de casa, será que bateu o pessoal de casa? Olha. Cadê o pessoal de casa? Bateu? Não bateu. Ó, dou-lhe uma, Marcela, ó. Não, gente, pode passar, já falei, ó. Dou-lhe tá duas, dou-lhe três e... A bolsa do Pedro Sampaio vai pra Aga! Amiga, vou querer emprestada, hein? Ai, que bom que ela não pegou! Caraca! O que foi? Ah,
Blogs. Tem recadinhos pra dar. Vocês fazem uma cara séria, gente. Tá. Mas é coisa séria. Coisa séria. Olha só. Já vamos já encerrar os looks do Diva Depressão, gente. Mas antes, um recadinho bem sério, que nem eu sei qual que é. É isso aí. Gente, ó, a nossa produção entrou em contato com algumas pessoas que deram lances altos aqui. E essas pessoas desistiram dos valores, tá? Então o look da Anitta tá na casa dos 75 mil. O da Vanessa tá em 2 mil. E o da Adam em 1.300. E, não, mas agora, falando muito sério, gente, a Casa 1 conta com essa ajuda financeira. Então, se você não for dar um lance sério, não entre em contato com a gente de nenhuma forma. Isso aqui não é brincadeira, tá? A gente tá aqui se divertindo, dando risada, mas os lances precisam ser sérios, tá bom? Combinado? É isso aí. É isso mesmo. Porra, gente, vamos combinar, né? Que inferno, mano! Vocês estão de zoação com a minha cara, né? Ah, não pode, gente. Eu tô aqui fazendo um negócio sério, parece que não é, mas é sério. Merda! Adam, toda feliz aqui, pirilampa! Porque tinha falado... Pirilampa! Mas o povo chama a gente de trouxa, né, amiga? Onde a gente errou, sabe? O que que tá de errado aqui? Eu sei que a gente pede mais palhaço. Filmado! Filmado, eu quero olhar pra cara dela. Porra, sacanagem! Isso não vale, não vale, não vale, pelo amor de Deus. Ai, minha barriga. Porra, gente, não tô brincando. Cadê a Vanessa? Eu quero olhar pra Vanessa. Ai, cadê a Vanessa? Ah, gente, muito chato, né, Vanessa? Ai, amiga, mas sim, tava meio estranho mesmo, né? E você, quem é que vai dar 22 mil pra, tipo, um vestido que não vale nem... Ai. Então aqui só pra lembrar. Pra ele me encontrar e tudo, é. Eu falei, nossa, a pessoa tem que me amar. Ai. Mesmo. Eu falei, não, mas na minha live nem pra arrecadar o meu dinheiro não consigo 10 mil reais. Mentira. Ai, minha barriga tá doendo muito. É difícil de acreditar. Gente, por favor, doem certo, sem brincadeira, sem zoeira. A gente vai apurar, só vai valer quando cair na conta. Caiu na conta, valeu. Agora, não caiu na conta, então vai se fuder, meu amor. Não caiu na conta, perdeu, gata. É isso mesmo. Tem que cair, viu? Fica de olho. Gente. Oh, assim, você não me ajuda, né? Não tem palhaça, eu dei mó textão não. Aqui, falando sério. Eu sou artista. Tá acabando já. O Dazen que tava 100 mil. Daqui a pouco a tabanca tá 20 mil, amiga. Um milhão da tabanca. Tá dando muito minhas costas, não tô brincando, não. Ai, para, gente. Tô doendo muito, tô falando sério. Ai. O Dado tava 100 mil. Ela se achando muito. Obrigado, eu não imaginava que eu tinha nada. Ai. Gente, eu vou pro da Luísa, eu tô suando aqui. Nossa senhora, é isso. Aí, vamos lá, gente. Vamos lá pro da Luísa, gente, é sério, não brinca mais não, tá? Foi legal, foi divertido. Vamos encerrar o do Diva, vamos aproveitar que tá sério. Ai, pelo amor de Deus, gente, aí foi um centavo, né? Caraca, eu quero um paninho assim. Nossa. Ai, obrigada. Nossa, muito triste, vamos lá. Olha, mas o de vocês ainda tá alto, gente. Tá, blogs, o tá. Do Edu tá 4 mil reais. Aplaude, Adam, aplaude, amiga. aplaude. Melhor encerrar logo mesmo, tá? Eu quero acabar. Bate esse martelo aí. Fi 3.405, gente. Dole uma, dole duas, dole três e é encerrado. Obrigado, gente. Muito obrigado. Aqui. Muito obrigado, gente. Muito obrigada, viu? Foi... Enfim, obrigada. Tô muito emocionada, gente, com tudo isso que tá acontecendo. É emoção, sabe? Que bate mesmo, né? Vamos pro da Luísa, gente. Luísa Sonza mandou um recadinho pra mim? Desejando Feliz Natal? Ano Novo? Não mandou. Mandou aqui o look dela e sumiu, gente. Agora a gente vai ver, né, o que ela mandou aqui. Tá, vou chegar pertinho aqui pra gente ver. O look também que ela usou no prêmio Multishow, né? Que ela chegou, que ela
tampou o rosto dela, né? Inclusive, não sei por que ela fez isso. Mas é um look muito bonito, gente. Nossa, quase que não cabe na manequim, né? De tão largo que tá. Mas é lindo, gente, o look. Eu tô sem palavras agora, gente. Tô me recuperando ainda, tá? É, mas é um look lindo, né? Um look que dá pra ver, né, gente? É um look caro também, tá? A Luísa prometeu aqui pra gente um Celta. Ela não trouxe esse Celta. O Celta não veio, tá, Luísa? Então, mais uma vez, quando você prometer alguma coisa, cumpra. Porque a gente fica esperando, né? E... Ela que influenciou essas pessoas. Luísa começou influenciando essas pessoas a doarem valor alto. E não dá. Tá, Luísa? Então não faça mais isso. Porém, ela me falou no WhatsApp que a doação dela daria o valor de um Celta. Que é esse look aqui, esse vestido que é bem caro, é caríssimo esse vestido dela. E ela também doou, gente, esse colar que eu acho a coisa mais linda. Eu tentei fazer isso com o meu, não deu certo. Que é essa Pandora aqui. Linda, linda, linda. Cravejada. Eu acho que essa aqui eu vou arrematar, hein? Linda, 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 gente. Olha, toda cravejada. Ah, não sei se eu vou arrematar, não. Mas tá linda, gente, essa Pandora. Tá linda, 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 né? Cheia de charms, né? Enfim, lindo. Vamos lá, gente? Vamos ver quem vai arrematar. O da Luísa, gente. O colar tá em 3.500. E o vestido, 2.600. Gente, o vestido é caríssimo. Marcela pode até falar um pouquinho mais, porque a Marcela lá entende. E eu quero mesmo o vestido. Gente, eu falei, aposto em 2024 no vermelho. Então, eu quero arrematar o vestido, porque alguma coisa tem que arrematar, né, gente? Sim. Se não me passa em tudo, então vamos lá. O vestido tá 2.600. Tá, então 3. Eu acho que eu já vou, gente. Melhor ir. Acho que eu vou já. Amiga, martela. Amiga, martela. Mano, isso não sai da minha cabeça. Amiga, casa 1 tá chorando. Não, que é isso? Marcela. Não, tem que dar 500 a mais, né? 3.100, porque eu vou usar ele. Eu vou fazer algo no meu rosto, aí eu quero usar ele, uma coisa bem discreta. Uma coisa que eu não posso. E aí, Marcela, vai querer? Vai querer? 3.400. Eita! Nossa, mulher, mas logo 300 assim. É. Vai querer, Vanessa, é rápido. É isso. É, mais alguém vai querer? Acredito que não, né? Mais alguém? Alguém aí de casa vai querer mesmo, gente? Fecha logo, pelo amor de Deus. Vai, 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 vai. Fechou. Caraca, gente, esse vestido é muito caro. É muito bafo, vamos lá. Qual é a grife? Tu conhece, Marcela, a grife? Gente, não conheço, mas eu sou cadeirinha da Luísa Sonza, então eu quero por causa dela também. Ah, sim. É. Nossa, vai ficar linda em você. Eu acho que eu vou ter que dar uma ajustada, que falta aqui um pouco de bunda, né? Mas a gente dá um jeito. Então vamos é lá, isso, dou-lhe uma. Pessoal aí de casa, vai, como é que tá? Logo. Dou-lhe duas. Vai. Vamos lá. E aí, gente, o vestido custa mais de 20 mil reais. 3.500. Oh. Eita! 3.500. Vanessa Wolff no vestido da Luísa, que vale 20 mil. Será que ela vai fechar no 4 mil? 3.800. Oh. Eita, Marcela Carrasco, gente. 3.800 o vestido da Luísa. Sim. Será que eu também vou dar meu lance? Ah, vai, dog. Tá fazendo pra aumentar meu lance, né? Fala sério, blogueirinha, pelo amor de Deus. Não, porque não vai entrar. Por isso que eu não vou dar, tá? Fecha logo. E aí, quatro mil! Oh. Eita! 4 mil! 4 mil, gente! E aí? 4 mil, bora, é meu! Arremata! E aí Marcela, gente. Ó, você ia dar bem mais de uma bolsa, né? Óbvio, né? Mas, né? Um look é um look. Mulher, pensa, é um vestido que, imagina é um vestido o engajamento que vale no seu Instagram. Mas, mulher, você tá dando lance a mais pra pegar de mim ou pra você aumentar meu lance? Não, gata, é o que eu tava pensando em usar. Mas você pode, se você aumentar um pouco mais, eu deixo quanto, pra você. Peraí, rapidinho, enquanto vocês dois vão decidindo, passa o microfone aí pra Adam, que eu achei que ela ficou quietinha. Ah, você acha, amiga? Você vai querer. Eu achei que a Adam ficou muito murchinha. Eu dou 100 mil reais. Mentira, mentira. Gente, é pra uma boa causa. Então passa o microfone. Vamos lá. Você, e aí, quanto que você vai dar? Eu nem lembro quanto que tá mesmo. Tá, tá em 4 mil. Tá bom, vai. 4.200. 4.200. Agora chega, vai, gente. Pelo amor de Deus. Vamos lá, e aí, Vanessa, tu vai usar esse vestido? Ah, não, amiga, vai. Deixa pra mim. Não. Vanessa aí, hein, Vanessa. Vai querer? Eu acho que vou deixar. Eita, dou-lhe uma. Vamos,
será? Pessoal de casa, alguém falou? Será que eu arremato? Acho que eu vou conseguir. Gente, é um olha, é um vestido da Schiaparelli. É um vestido da Schiaparelli. Schiaparelli? Minha amiga, hein? É minha amiga Schiaparelli. As amigas. Dole, três. Vai logo, blogueirinha, vai. Alguém de logo. Casa? Óbvio que não, já até sei. Vai, né? Blogueirinha. Ninguém de casa. Óbvio. Lance fechado! Marcelo, parabéns! Aleluia, né, gente? Pelo amor de Deus. Marcelo, já tô até vendo já o ensaio que tu vai fazer com esse vestido. Vai ser uma produção zona, né, gente? Colocar uma lace zona. Ai, não, de verdade, gente. Olha essa obra de arte, é um bafo. Eu amei. É uma obra de arte? É uma obra de arte, gente. Olha os recortes. Olha como é feito bem executado ali o corset. Isso é muito difícil fazer, gente. E o meu corset? Você não falou nada? De verdade, eu achei icônico o seu look. Você deu uma melhorada depois que começou a seguir o canal da Marcela Carrasco, nossa, né? Nossa, total, amiga. Assim, só não filmo o pé, tá, gente? Até os meninos, gente. Eu amei os looks de vocês. Os corsets são maravilhosos. Você é minha amiga. E olha que eu nem sigo o seu canal. Ah, vai vir da close pra amigo, mim. Olha, sério. Depois que você seguir o canal dela. Eu não queria perder a piada. Ela, tu conhece a Marcela, ela é maravilhosa. Nossa, gente, a gente aprende muita coisa, ela né? É maravilhosa. Ela aprende muito, eu gosto muito. A gente muito. Comenta o look zoando, tipo, alotando. Uhum. Ela fala mal sério. Eu falo mal sério. Não, mas é sério, gente, eu amo vocês demais. Assim, vocês me inspiram demais na internet. Eu só assisto os dois canais. E vai ficar aqui, vai ter na tua casa, amiga. Que não tem nada, que tu acabou de se mudar. Quem disse que não tem nada? Eu já montei tudo, gata. Vai lá em casa. Vamos tomar uns drinks lá em casa na semana. Então, gente, foi arrematado pela Marcela. Por quanto? Por 4.200. Por 4.200. Parabéns, amiga. Parabéns. Pô, ô, Vanessa, como é que é? Vai ficar dando aqui lance e não vai levar nada? Mas você viu que tá servindo eu aumentar o lance, é, né, amiga? Eu troquei, eu faço, né? Que eu sei que a peça vale mais. Eu falo, não, não vai ficar só com isso, não. Eu vou dar um lance a mais pra xingar. E é por uma boa causa, né? Pra Casa 1, pra gente ajudar a nossa comunidade LGBTQIAP+. Então, você que tá aí em casa, por favor, faça o seu leilão, o seu lance. Obrigada, Vanessa, tá? obrigada. E não obrigada, esqueça obrigada. Que janeiro tá estreando. No meu Vanessa. Programa, é o programa da Vanessa, que vai estrear em janeiro. Tá. Não sabemos ainda o dia exato, mas gente, ainda vai estrear. Gente, e é o seguinte, hein? E ainda temos aqui o colar da Luísa. Oh. Que é essa pandorinha aí, cravejada de charmes. Linda, linda, linda. Que por enquanto linda. Tá por quanto, diretor? Linda. Vamos ver o último lance desse colar da Luísa. Eu daria, porque eu gostei mesmo. É sua cara, Bob. É minha cara, então. Né? Pandorinha, né? Pandorinha. É Pandorinha. Quanto né? que tá o valor? Ele vai checar, mas tá em 3.600. Porque você não dá pra Adam, sabe? Então. A Adam já foi muito humilhada hoje. Ela merece essa reparação. Vem esse microfone de novo. Esse microfone. Pelo amor de Deus. Amiga, e ela jura? Ela é emocionada. Ai, gente, eu tô emocionada. Me hackearam. É o golpe do Pix. Gente, ó, a Pandorinha da Luísa tá 3.600. Ó, eu vou dar 3.650. Olha! Mais alguém aqui? Rafa, não tô brincando. Você... Olha! 4.000. É isso aí, então o Rafa... 4.000. Sim. Obrigada. Não, gente, você não vai dar mais? Ué, você não vai dar mais? Eu dei o que eu posso. Vamos brigar. Eu dou o que eu posso, querido. Eu dou o que eu posso. 4.000. 4.000, 4.200. 4.500. 5.000. 6.000. 7.000. E aí, o senhor da dia, não vai, não? Quanto você deu? 7.000. 8.000. Fechado! É seu, mãe. Ah, você vai me dar, né, Rafa? Não, vou dar pra minha mãe. O quê? Vou dar pra minha mãe. Não, Rafa, eu sou novinha, eu tenho que ter um... Não, vou dar pra minha mãe. Rafa, você vai me dar esse presente, eu saio da dia, hein? Eu vou pra Globo e pro SBT. Brinca comigo. Brinca comigo. Eu vou dar pra minha mãe. Eu quero esse colar. É sério? Tá, eu quero esse colar aqui, ó, em mim. Eu sou sua filha. 8.000 pra minha mãe. Isso, 8.000, parabéns. Pra blogueirinha. É pra mim. Blogueirinha. Eu sinto, ele vai dar pra mim. Vai. Não vai perder, blogs. Não, não vou perder, eu saio ganhando. Eu sou filha, gente. Não, que isso. Nossa.
E foi isso, gente. O Rafa ganhou aí o colar da Luísa por R$8.000. E agora vamos também fechar o look da Vanessa. O look mais... Mentira. Mais esperado da noite. Renascença, meu look Renascença. O look da Vanessa Renascença. Estava em 100 mil? Tava, amiga. Ai. Tava em 22 mil, seu look. Ai, 22 mil. Baixou pra 2 mil. Baixou pra 2 mil? Baixou pra 2 mil, mas tá valendo, né? É. Pensa quanto você pagou, lembra que só você sabe. É verdade. Quanto pagou. Ai, foi... Né? Foi um valor bem legal. Foi um justo. Foi justo. Um justo. Gente, então o look da Vanessa por 2 mil arrematado. Dori uma, alguém aqui? Rafa? Eu acho que eu vi alguém falando alguma coisa. Dori duas? Gente, lembrando que tem também a minha presença pra assistir o filme da Beyoncé Renascence, tá? For doar, não, assim, aqui... Se a pessoa for do Acre, a pessoa tá vai comer. Se a pessoa quiser ir, vir do Acre, vir da Alemanha... Dole 3, Dole 3! Da Europa, da Ásia, a pessoa paga fechado! A passagem dela. Fechado! Fechado! R$2.000, parabéns tá aí a pessoa que ganhou. Tá, gente? Vamos ver agora da Pablo, gente? O Pablo mandou recadinho pra mim, vídeo... Não mandou nada, Pablo. Caraca, que ingratidão, hein? Drag ingrata do caralho, nossa! Caraca, gente! Manda um vestidinho de tule, eu tenho que aceitar isso goela abaixo. Caraca, vamos lá ver o vestido da Pablo. Nossa, não mandou um recado ela. Nada. Eu já tô por aqui já, hein? Olha, gente, vestidinho de tule. Tá, ó. Nem a parte de baixo ela mandou. Amiga, a parte de cima, é. Nem o forro, né? Não nem pra coendar, não nem pra coendar. Nada. Mas ainda assim, foi a Pablo que usou no de esse frente, vestidinho, né, amiga? Aqui. No de frente, ó, ó. Lindo, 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 né, gente? É isso. Ele tá arrematado, por enquanto, em R$900. E eu espero que suba aqui, né? Acredito que a Adam vai querer. Não, né? Ela tá triste, deixa ela pra lá. A Adam tá meio tristinha ainda. Né? Ela ainda tá meio cabisbaixa. Olha o microfone. É isso, gente. Não me dá mais. Eita, esse Vitor microfone, de Castro, quanto, Vitor? É que o microfone tem que chegar, é por isso. Mil. R$1.000, sim. Vitor de Castro, você aí de casa, gente. Por quanto você levaria esse lookinho da Pablo? Mais alguém aqui, gente? É da mesma mesão que a minha, gente. É da mesma o quê? É da mesma mesão que a minha, gente. Da Shein? Com certeza, isso aí é da mesma mesão que a minha. Não, não é não, da Pablo não é não. É mesmo? Posso bom, retirar? Bom, ela deu o nome do estilista, tá tudo o estilista no comprou site. Na Shein. Tá? Mais alguém, gente, ó. Que agora não tá tendo tempo aí de casa, hein, gente. Eita. É a primeira pessoa que fala aqui, a gente vai, hein. Rafa, não vai querer, não? Não, tô tranquilo. Obrigado. Acho que alguém se arrependeu, hein. Minha mãe tá feliz. Vamos ver do site, gente. Alguém do site vai querer o look da Pablo, esse look lindo dela, icônico que ela usou no de frente com blogueirinha, gente. Nossa. Cadê? Ah, agora a gente vai pros looks mais lindos do daqui. Cara, eu tinha até esquecido. Olha, gente. Pablo tá no site por 1.500! E aí, Vitor? Obrigado, parabéns. Quem vai levar vai ficar lindo. 1.500, boa. Ah, Edu, acho que é a sua cara. Ai, amiga, não é não. Não é, não. Eu acho também. Eu acho, vai ficar lindo em você. Não, 1.500, ó. Inclusive, amiga, sabe quanto que deram na tamanca da Foquinha? Caraca, que tá aberta, né? R$10.000. Mas óbvio, né? Mas aí já pode esperar aqui, né? Gente, para de palhaçada, que não tem nenhum palhaço aqui, apesar de parecer. É, agora já perdeu a graça já. Não tem mais graça. Tá? A graça terminou nada, em pé, que agradeceu. Que humilhação. E a gente fala, não, para não, tudo. Para tudo. Aí, amiga, tinha que ser com a gente. Enfim. E aí, mais alguém da Pablo, gente? Mais alguém?
Então agora a gente vai pros looks mais lindos da noite. Os looks mais lindos da festa. Nossa, agora a Marcela Carrasco com certeza vai querer levar. Lindo, todos são lindos, gente, né? Todos... novamente o vermelho, vocês estão torando no vermelho. Eu acho que o primeiro eu achei lindo o corte. Os últimos, assim, né? Tipo, é difícil defender, mas o primeiro é chique, eu gostei. Por que os últimos são difíceis? É porque também colocaram errado o segundo, tá? Eu, hein? Então, qual a procedência desse look? É da Blocks? Ó, agora melhorou. Uau! Caraca! Gente, eu vou falar, olha. Gente, eu sou estilista, eu sei. Não, vamos fazer um jabá? Vamos fazer um jabá? Vamos falar como que usa pra galera comprar, estimular a galera a comprar? É só colocar no corpo. Não, tem que montar um lookão. Olha lá, a Nathalie maravilhosa. Me estimula. Ai, amiga. O look vermelho tá por quanto? Calma aí. Calma aí, vamos lá. Espera aí. R$800. R$900. Querer, Marcela, é vermelho também. E aí, amor? É vermelho. Achei lindo. É, lindo. Então, R$1.000. R$1.100. Olha! Vou deixar pra você, amiga. Você quer, real? Eu quero. Vai ficar lindo, vou deixar. Eu amei a primeira vez que eu te vi com ele. Sério? Foi no negócio do YouTube. Sim. Aí eu achei. Foi um momento muito difícil, porque a Mari Maria veio me dando facadas no palco. Ele tá manchado de sangue, tá manchado, tem meu sangue ali. Agrega valor, né? Agrega valor. Eu quero também que você ganhe esse look. Obrigada. Tá fechado por mil e quanto? 100. 1.100 pra Nathalie Neri! Parabéns, amiga. A gente sai juntas de vermelho, né? A gente faz um lookinho juntas de vermelho, maravilhosa. Não, a Nathalie, ela vai encontrar o fã que comprou um negócio com esse vestido. Isso, meu povo, tá belíssimo. Gente, e no mesmo dia, eu usei o look branco também. É linda, no meio da poeira. E no mesmo dia, eu usei o look branco também. O look branco tá avaliado em R$550. Esse é um look mais dramático, sabe? Meio espanhola também, né? Espanhola. O sangue, ele tá embaixo, né? Tá nas pernas, sabe? É você latina, né, Bloco? Eu latina. Alguém? R$700. Eita! Então, foi a nossa stylist que fez, né, Edu? Ela é incrível. Fez o meu look de hoje. Ela é incrível, bafona. Eu achei belíssimo. Sim. 700, alguém aí de casa, o pessoal já deve estar louco. O pessoal de casa deve estar doido querendo. Com certeza. Né? Vamos lá, gente, cadê o pessoal aí de casa? 800. Oh, 800, vai ficar lindo em você, vai ficar lindo em você, eu tenho certeza. Cadê? R$800, gente. Mais alguém? Mais alguém? 850. É. Gente, tem que fechar por mil. Mais alguém? Mais alguém, por favor. Alguém será aí que de chega casa? A mil, gente? Cadê a galerinha aí de casa, hein? Que eu não tô vendo mais. Será que chega a mil? Já acho que chega a mil, hein? O pessoal aí de casa, não desista, persista. R$1.000. Acho que vale bem mais. Vale mais, eu paguei mais. Você pagou bem mais. Bem eu sei, eu sei. Mais alguém, mais alguém? Eu quero usar na Europa, quero usar vai uma coisa lindo. Espanha, né? Uma coisa flamenco. Vai mil então, Vanessa. Uma coisa flamenco, eu quero dançar um flamenco com ele. Sim, vai arrasar. Uma Rosalía, uma coisa Rosalía. Vamos fechar por mil então, Vanessa? Vamos, 850, foi o que eu falei. Mais alguém de casa? O que você disse? Você quer… Não, a gente tá conversando. Mais alguém de casa? Eu acho que tem gente que quer em mais, em casa tá 900. Ah, é? Eu tenho um público muito rico. Olha aí, viu? Deu pra perceber. Gente, é pra levar, deu pra perceber que é bem rico mesmo. Eu acho que… Leva, só pra ter eu certeza que vai ter. Legal, né? 950? 950? Eu fecho pra você aqui agora. Aqui na pichincha, vamos? 950. 950, fechou! Fechou! Tá, fechou 950 o look do meio, gente. Mostra aí pro pessoal ver os looks, como são mais lindos. E é lógico, né, gente? Agora a gente vai falar aqui de mais um look fúnebre aqui, né? Pois é, que né, Blog? Que é a morte do Nelo, né? Que foi um ursinho de pelúcia, que não engajou nas redes sociais, gente. Ele veio pra ficar no lugar da Chay, só que o Nelo não engajava de jeito nenhum. De jeito nenhum, gente. E foi um presente, né, que o Edu e o Fih me deram de despedida.
despedida quando eu fui morar também na Europa, Marcela. Sai do celular, Marcela. Que eu também. Eu, hein? Que eu também já morei na Europa, já, tá? Levei o Nelo. O Nelo conheceu vários países da Europa comigo. E aí ele morreu mesmo pela GK. Foi pela GK. Foi pela GK. Tá? E aí a gente fez esse lindo look tubinho, inspirado também na Schiaparelli, naquele que a Kylie Jenner usava, um leão. O urso traz um surrealismo, isso, assim, chique no look, né? Eu achei bapho. Explica esse look pra gente. Ah, eu achei uma coisa bem surrealista, meio Y2K, tem as texturas, tem o brilho metalizado, veludo. Eu achei chiquíssimo, gente. É o look Vamos que você arrematar. Usaria? Óbvio que eu usaria. Então eu vou te dar. Você vai me dar? Então compra pra mim. Compra pra mim. 550 que tá esse look do Nelo? Quanto você dá? R$600 no look do Nelo pra Marcela fazer um ensaio no Instagram dela. Então fechou, fecha que a gente faz e ensaio. E aí, mais Vamos alguém lá. Aí de casa vai querer o look do Nelo? Gente, é o Nelo, hein? É o Nelo, gente. É o Nelo. Story. Alguém vai querer. Eu quero, amiga. Ó. Amiga, eu quero. Uhul. Ai, gente, pra quê? Ai, amiga. Por sim que você ganhou na sexta de... Eu quero. 650. Quanto? 650? 650. Eu vou fechar, então vai levar. 700! 700 tem muito valor agregado aqui nessa situação. Meus amigos, são meus amigos, sim. Sim. Tá? Vocês são amigos dela? Sim, somos amigos. Ela não sabe o nosso nome, a gente é, entendeu? Pod é Pop, do Pod. Meus amigos do Pod é Pop, do podcast deles, bombando aí no YouTube também, gente. O vestido pra vocês, por quanto? 700. 700. 700. Mais alguém vai querer, Adam? Acho que ela daqui a pouco não vai levantar e vai embora. Eu já tô até vendo. Vamos, gente. Vamos que tá terminando a live já, hein? Vai pro cenário, vai pro cenário. E aí, dole uma, dole duas, dole três, 700 pro Vamos levar por 700 reais o look do Nelo, gente. Esse vestido de alfaiataria foi o Miguel, outro amigo meu que fez também, que fez esse vestido do Nelo pra mim. Tá, gente? Ai, que emoção. Tô feliz, já tá acabando, né? Tá acabando, não tá acabando? Ai, amigo, obrigado, sei. Agora é o último item. Último item, gente. Muito especial, tá? É um dos grandes itens, assim, um dos mais esperados da noite, né? Porque vocês sabem, né, gente? Os últimos serão os primeiros, porque ela é a primeira brasileira a doar um look especialíssimo, feito principalmente para conscientizar as pessoas sobre o combate e a prevenção ao câncer de mama, gente. Anitta! Anitta, gente! Vai entrar agora a produção da minha amiga Anitta. É claro que a Anitta, gente, já tá presente aqui, né? Como a primeira a também a doar, né? Um look, a primeira a dizer, né? Falou, eu vou participar desse projeto lindo, blogueirinha, porque eu gosto de você, porque eu te amo, porque eu sei o que vem de você, é uma coisa que vem para acrescentar. Ela falou isso ao vivo, gente. E foi lindo na hora, a gente chorou junto, demos as mãos. E a Anitta mandou alguma coisa pra mim, algum recadinho. E é óbvio, ela mandou um áudio, porque diferente de muitas outras que não mandaram nada, a Anitta, sim, a primeira a mandar um áudio pra mim. Vamos ver, vamos ouvir o áudio da Anitta. Oi, amiga. Ai, eu vou chorar. Ah, eu passei pra te desejar Feliz Natal. Amei que eu arrasei no seu leilão, né? Até mais do que você mesma, no que eu enviei. E é assim mesmo, eu sempre arraso, tô acostumada mais mesmo. Esse próximo ano vem aí muito mais. Te desejo tudo de bom. Te desejo tudo que eu tenho, tá? Porque aí quando você chegar lá, você vai ver que você venceu mesmo. Por enquanto, é só uma ilusão. Te amo! Olha, a Anitta, minha amiga, né? Sempre com essa prepotência, com essa arrogância, né, gente? Isso aí não tem o que fazer. É dela isso, né? A gente não tem o que fazer, é dela. Já tá nela já, né? Até quando ela quer ser fofa, ela é grossa, né? E tá aqui, gente. Ela deu o body, na verdade, né? Anitta, por favor, a próxima vez você dá o look completo, tá? Que eu queria o short, queria a bota. Tá, queria o short, queria a bota, né, Anitta? Mas ainda assim, ela deu esse bora que é a coisa mais linda, gente. Essa é a minha cor favorita, tá? E essa vai ser a cor do ano que vem, né? De acordo com a
com a Pantone. Pantone, né? Amiga. De acordo com a Pantone, essa é a cor do ano que vem. E é uma cor que eu já uso muito. É o pitzinho. A gente falou essa semana lá no Pra Variar. Todo dia, das 16 às 18, ao vivo aqui na Dia TV. E a gente traz tendências. E a Anitta já tava usando, né? Porque ela é sempre avant-garde. A primeira. Exato. Né? A Anitta sendo sempre a primeira. Eu e minha amiga aqui, gente, eu e a Anitta, juntas aqui mais uma vez, né, amiga? Ai, um abraço. Enfim, esse body é a coisa mais linda, gente. É a coisa mais linda. E assim, diferente de muitos, realmente… Diferente da Adam, né? Diferente da Adam, gente. Onde, em algum momento da vida, a Adam pensou, caraca, eu passei a Anitta. Mas os Anitters… Isso deve ter sido coisa de Anitter, hein? Lá vem o microfone. Tá? É. Lá vem o microfone. Lá vem o microfone. Se pensar, tem que pensar falando aqui. Pelo menos eu deitei pra Anitta. Oh. Mas deitou, amiga. Mas deitei. Tá, e é isso. Alguém de… Por enquanto, o lance tá em quanto, gente? Tava em 75, tava em 30, gente. Até o início do dia, hoje, tava em 30 mil. Depois foi pra 75 mil, agora tá em 76. Mas a gente tá com medo e tá conferindo. A gente tá com bastante medo, a gente tá conferindo, tá? Mas é isso, gente. O look da Anitta é esse look mais lindo, né? Porque traz informação, né, gente? Conscientização, isso que é o mais importante. Né? E na época, a gente nem percebeu. Né? Nem percebeu na hora, né? Mas tá a coisa mais linda, gente. Enquanto isso, vamos fechar o da Adam? O da Adam não foi fechado, não. Vou fechar agora. A gente vai fechar agora o look da Adam. Agora é que vai ser fechado. Olha, gente, o look da Adam vai ser fechado em R$1.300! Ela não vai dar ingresso, será? Eu quero agradecer quem comprou mesmo assim, porque realmente o dinheiro vai pra uma boa causa. Ainda não vai ser Mansão 1. Não vai ser. Caraca, ela teve essa ousadia, né? Agora é Mansão 1! Não é mais Casa 1, é Mansão 1. Amiga! Veio pra ser humilhada. Amiga, meu marido quer me dar de presente. O quê? Um vestido da Adam. Mentira! E aí? Vai fechar por quanto? Vai, meu marido. 1.500? Presentinho? Não, quanto é? 1.350, que eu sou mão de vaca. 1.500, aqui não. É 1.500. Amiga, fecha, por favor, fecha. Eu vou subindo aos poucos. 1.350, alguém aí de casa? Fecha, dole uma. Fecha, gente, fecha, por favor. E temos aqui Léo Escleia! Eita, do nada, Léo Escleia! É que a Léo está nessa fase dela mais bonita, né? E aí, Léo, 1.500? Você não deu um lance até agora. É que eu não gosto de gente comprometida dando presente pra esposa, eu não gosto disso. Então, 1.450. Mais alguém, gente? Alguém? Não quero também. R$1.500, né? Deixa eu tirar uma foto com ele depois. De longe. Tá bom, beleza. Vamos fechar então em 1.500? E fechamos. E aí? Aí não foi, né? Em casa não foi. Em casa não vai mais, gente. Em casa não vai mesmo, tá bom? Então, look da Adam por 1.500! Parabéns, amiga! Parabéns! Gente, olha, o Gabriel, ele é dono de um dos maiores blocos de São Paulo, que é o Bloco Agrada Gregos. Eu tô sempre lá. Tem Gretchen, tem vários famosos, né, gente? Várias pessoas vão cantar. É um dos maiores blocos LGBT. Já cantei, né? Abusei da amizade. Fui promover meu álbum. Entrei de graça. Entrei de graça, entendeu, gente? Então é isso. Tá aí, presente doado. Vestidinho da Paty Bull pra você. E da Adam também. Beijo, é isso. Vamos encerrar. Lorelai também, gente. Da Lorelai tá 1.400. Alguém aqui dá mais? Alguém, Vanessa? Oi? tá em 1.400. É seu, amiga, é seu. Foi o meu último? Não. Não. Eu dei esse lance? Claro que não, né? Não foi o teu. Não, não foi, né? Não tô lembrando.
Não, mas é, realmente é um look icônico. Foi o look da parada de 2019. E eu sinto que ele vai ser seu. Cheio de pedraria, icônico. Carrega todo um cheiro. Carrega toda uma entidade também. Vamos de 1450. E aí, mais alguém aqui vai querer? Mais alguém, dou-lhe uma. Eu já arrematei eu um, me perdi, né? Tava passando um garção outro aqui. Vestido 1450, drag vestido queen da Lorelai Fox. Drag queen, pode ficar. Vestido drag queen. Vestido drag queen. Dou-lhe duas, dou-lhe três. Eu acho que alguém de casa tá querendo. Caraca, eu vou na raiva, hein? Dou-lhe três. Já vai? Ai, consegui. Foi arrematado por Vanessa Wolff. Parabéns, Vanessa. Vai ficar lindo em você. Não, quero ver o ensaio fotográfico, com certeza. Ah, você falou, né, que ia usar na estreia do seu programa, né? É, nem lembra, né? Você já tava muito alterada, amiga. Não, tu prometeu. Eu não falei nada disso. Não. Gravar tá aí. Não, eu vou usar em algum momento da minha tá vida. Tá com vergonha? Mas não, não na estreia. Tu não, né, achou na estreia bonito, eu, né? Eu quero alguma coisa. Na estreia, ai, a gente, ai, gente, demais. Vamos encerrar mais qual look da Pabllo agora? Vamos, acho melhor, né, encerrar o da... Vamos encerrar o programa, gente. Caraca, já vai dar meia-noite. Pois é. O programa é seu, faz o que você quiser. Terra, velha. Vai, velha. Ou não também. E aí, gente, vamos encerrar qual agora? Vamos encerrar o da Pabllo. Olha, gente, é o seguinte. Vocês com essas brincadeirinhas aí acabam comigo, tá? A gente não vai falar o da Pabllo agora, quanto que a gente arrematou o da Pabllo por conta dessas brincadeirinhas idiotas que vocês fazem. Quem tá fazendo, óbvio, né, que eu tô falando isso. Não é pra todo mundo. Até porque... Enfim, né? Meu público aqui, só aqui que eu tô vendo 37 mil pessoas assistindo. É muita gente assistindo um leilão, sabe? Então, é, eu queria agradecer a todo mundo que tá assistindo, quem tá contribuindo também. E... Mas não vamos falar aqui o da Pabllo, porque aqui a equipe está checando, né? De fato, e vai apurar tudo certinho. Até porque a gente não quer ver a Pabllo passando a vergonha que a Adam passou. A gente não quer ver essa vergonha, tá bom? Então, da Pabllo também está encerrado, tá? E tem mais algum look? Tem o tamanco da Foquinha. Nossa, tem tanta coisa, meu Deus do céu. Tem a tamanca da Foquinha e o da Anitta, né? É. Gente, vamos acabar com a Foquinha? Oh, o da Foquinha tá 650, mas eles estão entrando em contato pra confirmar. Se quer comprar mesmo. Eu acho melhor fechar em 650. A gente vai dar um lance no tamanco da Foquinha. Vocês vão dar um lance? Mentira! E aí, gente, qual o lance do tamanco da Foquinha vocês vão dar? Eu sei que não vai passar disso, eu vou dar 700. Eita! Dou-lhe uma, dou-lhe duas... Dole 3, fechado! Você acha que eu vou perder a chance de ter o cartão que a Margot Robbie olhou? Não vou, gente. Ai, ai, gente, tá acabando a nossa live. Ai, gente, foi incrível. Olha, eu amei, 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 amei. Tá. E tá fechando, já vamos fechar bonito aqui a live, né? Eu acho que eu nunca falei tanto durante um ao vivo, né? Tanto tempo assim, caramba, gente, eu tô com dor de cabeça e rouca. Foram mais de 30 itens doados e arrematados. A gente angariou quanto, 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 quanto? E estão fazendo conta, quanto blogs. Será que a gente arrecadou? Acho. Né? Aqui, agora a gente... Agora fica essa dúvida cruel. Não tem ninguém de exatas aí, gente? Não. Fazer, né? É que a gente tem que ver os valores. É, né? Amiga. A gente tem que ver reais, os valores. Os que são mentira, né? Olha, eu queria muito agradecer vocês por terem me ajudado, amiga, a fazer aqui. Imagina, se não fosse por vocês... De verdade, se não fosse por vocês, outra pessoa faria. Exatamente. Não falta. Mas não ia ser do mesmo jeitinho, com certeza, gente. Oh, isso, com certeza. Obrigado, queria agradecer a cada pessoa. A cada pessoa que tá aqui. Bielo, Nathalie. É. É, Breno.
Marcela, Vitor, Rafa, Leuris, Lorelai, Vanessa. Calma, vai chegar, amiga. Tô falando só os famosos, tá, gente? Que tem muitos empresários aqui também, né? Que vieram aqui, né, gente? Muitas pessoas que arremataram aqui. Mesmo sem querer, sem ter vontade de arrematar algo. Oi, vai aonde, lindo? Passa aqui, querido. Nossa, eu vou segurar pra você. Pode levantar. Que isso. De frente aqui pra gente ver. Foca aqui no, nessa parte aqui, nessa região aqui dele, gente. Lindo, obrigada, viu? Muito obrigada. Eu acho que eu tenho mais a agradecer a você. Tá, termino com toda a sua beleza, carisma, aqui, simpatia, com esse sorriso lindo, né? Queria também te pedir desculpas, né? Porque você, ele é ator, gente. É, difícil, né? E tá aqui, sem camisa. Muito obrigada. Cara, vou te dar um beijão, sério. Não, tava brincando. Muito obrigada, querido. Palmas pra ele, palmas pra esse lindo. Tá? Muito obrigada. Queria também muito agradecer, gente, a Magnum. Muito obrigada por me ajudar a fazer isso aqui acontecer. Aliás, quem quiser experimentar o Magnum Ruby, é só escanear o QR Code aqui na tela. E pra encerrar a produção, gente, pode entrar aqui com um item surpresa. Cadê? Ah, não. A gente vai anunciar um item surpresa, gente. Ó, tá? Ó. A caneca é pra representar um novo recomeço pra amizade entre eu e Mari Maria. Olha, gente, a caneca vai ficar aberta aqui pra lanches, né? Desculpa. A caneca vai ficar aberta aqui pra lances durante uma semana. Então, até o dia 23 e... Até as 23h59 do dia 18 de novembro, vocês podem tentar arrematar esse símbolo de renovação pra vida de vocês, tá, gente? Até o dia... Que dia? Dezembro. Até o dia 23 de dezembro, tá bom, gente? Até o dia 18 de dezembro, às 23h59. Tá bom? A gente já tá tarde, já tá meia-noite já. Tá, vamos respeitar aqui também. Obrigada aos meus assistentes. Diva Depressão, muito obrigada pelo apoio. Obrigada a todos e a todes que estão aqui. Ou não, também, né? Acho que doaram também. Muito obrigada. Vamos falar, gente? Vamos mostrar aqui a caneca também, que já que tá sendo doado. Olha, gente, a caneca do ano, né? É a caneca do ano, é a cor do ano. Tá? Ó. Olha, com o batom da Mari, da minha nova amiga, né? Da sua amiga, sabe? Da minha nova amiga, gente. A caneca com o batom da Mari aqui, tá, gente? Não sei qual é a cor, depois ela fala lá no Instagram dela. Deixa o seu também, blog. Nossa, marquinha. Verdade! Deixa a sua marquinha. Deixa a minha marquinha, né? Ai, ficou bonitinha! Ai, que gracinha! Ficou bem mais bonita que a dela. Bem mais bonita que a dela. Né, gente? É isso, gente. Muito feliz. Vamos ver, vai sair aqui no telão quanto que a gente arrecadou? Não, vou ter que falar. Tá? Eu vou falar. E a gente, quanto a gente arrecadou? Vamos ver. Eita. Vai, gente, mais suspense, todo mundo. Pode repetir. Nossa. Pode repetir pra mim. Gente, só aqui foram mais de 50 mil engariados. Tá? E a gente vai processar todos os pagamentos e vai colocar nas minhas redes sociais e nas redes da Dia também, Tutupom, gente. Caramba! Gente, só aqui, né? Isso é só aqui, né? É isso? Só aqui? Foi só aqui? Isso. Aqui na live? De todos os lances. Tá, gente? É isso. Caramba, mais de 50... Eu não imaginava. Eu até, quando tava conversando com o Rafa, eu imaginava, amigo, acho que vai dar uns 3 mil. Cara, isso é muito legal, acho que vai dar uns 3 mil. Mas não, gente, eu tô muito feliz com o resultado. Muito obrigada a todo mundo, gente! Tô muito feliz. Obrigada também ao público que nos acompanhou até aqui. E até 2024. Um beijo. Tchau!
Pode! Pode! Nathalie, cansei desse estúdio. Cansei. A amiga queria...